Baseada. Tamo ao vivo! Mais um Fala Glau Podcast vibrando, irmão! Fechando o nosso ano 2022. Ano abençoado pro nosso canal. Ano abençoado pro meus convidados. E hoje, irmão, o sonho que nasceu em setembro de 2021, quando eu recebi o Assombroso pela primeira vez, está sendo realizado hoje. Então, acredite no teu sonho, que eu estou realizando um sonho meu hoje aqui, de ter o Assombroso e o Boadão no mesmo episódio. Tomando aquele uísque vibrando, meu irmão, tô até arrepiado já. No canal Faglau Podcast, a Antiguidade é posto, então eu vou respeitar a antiguidade, vou jogar pro assombroso, assombroso. Tamo junto, irmão. Antiguidade de caveira, né? E de idade também. É, na verdade eu quis falar da, da idade, né? Sacanagem, ah, irmão. Bom. Vamos lá. É caveira, é caveira. Valeu, Pô, É um prazer estar tá aqui de volta. Realmente, né? Naquele primeiro podcast, porra, você falou. Eu falei tanto do bodão, e você, porra, será que a gente consegue trazer o bodão? Não sei o quê. Eu falei, porra, o cara é meio, porra, escondido lá, não gosta de aparecer, silhueta baixa. Aí eu vim trabalhando, né, porra, psicológico dele, trabalhando, trabalhando, aí joguei ele lá no teu estúdio. E, e agora? Foi... Aí sim, e agora? E... Não, é, e foi julgo. bom demais, cara. Pô, quando eu falei com o Bodão, desde o primeiro dia ele foi parceiraço. E quando ele foi lá, meu irmão, o cara deu um show, irmão. Eu assisti tudo, ó. E rapaz. o Bodão, meu irmão. O a Bodão. O barco, o barco. Amanhã você assiste. Vai ficar gravando, não. Eu tenho que ficar de olho nele, cara. Tem que tomar conta dele. Meu irmão, e aí eu conheci ali, meu irmão, um camarada com coração gigante, cara. Gigante. E eu acho que ele vai chorar hoje, porque é um chorão. Não tem como, não tem como. Então joga bordão neles, irmão. Bordão neles. Fala, meu irmão. Bom, primeiro um! Uh, hu, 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 hu. Acordar quem tá atorando aí! Falou, o Mano Valvo tá atorando, então já tá dando a Porra, acorda nessa porra, que vai começar! Não, mas muito bom. Vamos lá, vamos lá? Um brinde, um brinde, um brinde. Viva a morte! Viva a guerra! Viva, a guerra, viva guerra, os mortos! Maldito cãe de guerra! Excelente porra, essa porra, mesmo. meu irmão. E assim começamos mais um Fala podcast, Podcast o último podcast do ano, podcast número 208, irmão. Senhor, muito obrigado por tudo isso, meus convidados e vocês. Começamos com tudo, irmão que 2023 seja ainda melhor assim e aí Assombroso? Seja. e aí antiguidade que manda mesmo ou não antiguidade o, cara oficial, né, o cara oficial né irmão cara oficial pô tem essa porra não sabe que eu nunca liderei por causa de que eu estrela muito ah. bom meu irmão e aí rapaz quando que começa essa resenha de vocês aí quando que Mas antes eu queria fazer um agradecimento por posso favor? posso posso claro tu manda irmão queria agradecer quatro pessoas porra com certeza. Eu tenho que agradecer a minha esposa, Aline, que hoje está fazendo aniversário e me liberou por estar tá aqui. Minha companheira que está me assistindo, eu te amo. Amanhã a gente vai comemorar. É, tá comigo há 14 anos, aguentando. E sem ela, parceira, não, eu vou lá, não, ela vai lá e a gente faz a festa amanhã. Prestígio que ela tem pelo teu canal também, prestígio que ela tem pelo, pelo Assombroso. É, Queria agradecer a ela por, a oportunidade de de estar aqui, desejar, eu não posso falar a idade dela senão ela me mata quando chegar em casa, <laughs> mas desejar a ela que permaneça comigo, é, o meu casamento nela é que nem custe comandos, eu não peço para ir embora. Entendeu? Queria agradecer também a todos os, as pessoas que me, me adicionaram depois que eu passei no teu programa. Eu saí de lá energizado para caramba, mas é, o pessoal pediu para eu mandar abraço, né? Um monte de gente Pessoal é de Pelopes, dos Santos e um monte de outras pessoas, mas eu queria agradecer e te fazer aqui um testemunho, né? É, duas pessoas entraram em contato comigo no seu podcast, que elas estavam num momento muito difícil da vida delas. E era um que estava um, no Uber e o outro, uma pessoa que tinha feito prova para essa e teve problema, que engordou. E eu conversei com essas pessoas e elas estavam num, num momento em que. Dava a entender que elas estavam uma depressão profunda ou quase caindo. E foi graças ao teu canal que elas chegaram a mim. E a gente trocou uma ideia ali. E quando eu... Já, já quero chorar. Quando eu saí, eu falei para minha esposa. Só pelas aquelas duas pessoas valeu eu ter ido lá. Porque eu acho que eu mudei um pouquinho a vida delas. Recebi um monte de comentário em elogio de pessoas que eu nem conheciam E que, de certa forma, eu consegui... É, influenciar positivamente a vida delas. Acho que isso aí é a grande coisa do teu canal e que serviu para mim. É, a terceira pessoa é, é, é você, né? então são, o segundo grupo é um grupo maior você por estar tá acreditando, por estar tá trazendo gente aqui que que acredita no Brasil, que que serve de referência para essas pessoas novas para essa nova geração. Acho que você foi um desbravador, tem muita gente vindo com você. E eu te desejo aí, para 2023, muita energia. E queria fazer um elogio em público. Um agradecimento ao público, ao Strome, assombroso. <laughs> Porque em duas oportunidades ele salvou a minha vida, né? Eu já falei isso, mas eu nunca, eu nunca tive a oportunidade de ir publicamente. É, eu acho que ele salvou até mais, mas duas eu tenho certeza que. Uma foi quando ele foi voluntário para me resgatar, quando eu subi na caixa d'água. Não sei se ali, ali foi um salvamento conjunto, mas o fato dele ter sido voluntário em. Em, dar, em se arriscar pra me salvar e na outra foi quando a gente tomou a base jamaica que ali sim eu senti que eu, ia, eu poderia ter morrido ali e ele num ato de bravura é, tomou a frente ali e, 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 e fez uma ação que eu, eu tinha certeza que ali eu ia tomar um tiro mas é, queria aqui em público, Strome, te agradecer por isso fora isso outras vezes que você mandava eu baixar o caralho, mas ali eu, ali eu sentia que eu tava bem Ali meus Santos estavam, São Jorge estava falando comigo que eu não ia ficar ali não. Mas as outras vezes eu acho que é, foi fundamental, então eu queria agradecer é, é, a esse quatro grupo aí e tomara que hoje o pessoal que esteja aí da poltrona esteja bem, e fique com a gente muito obrigado mesmo que é graças a Deus eu tenho ele como amigo, uma amizade que, que, que foi foi surgindo né é, e foi sendo consolidada hoje é uma pessoa convive meu familiar mas é a única pessoa no globo terrestre que salvou a minha vida. Que eu posso dizer assim, ele salvou a minha vida. E eu devo a minha vida por várias vezes a ele. E é isso aí, muito obrigado, que, que Deus nos proteja nessa noite de hoje. E tá aberto a emoção, né? É, a emoção. Não tem, não tem como falar sem é falar é coração. Meu irmão, eu já te Depois vi chorar dessa. e já vi esse velho chorando também, é. cara. Esse velho já chorou aqui no podcast também. E o olho deu uma embaçada uhum. aí. E aí, Assombroso, fala aí, irmão. É, rapaz. Tive até que dar uma completada aqui. Então, é. Caralho. São coisas da, da nossa vida, né? Você só conhece mesmo as pessoas é, nos momentos mais difíceis, né? Aí realmente você passa a conhecer as pessoas. E o, o Bodão já é. Já era meu amigo lá no, no Batalhão de Forças Especiais. E quando a gente foi pro o Haiti, realmente a gente estreitou muito a amizade, porque... Ficava no mesmo quartinho vendo o Silvio Santos. É. <laughs> então, muitas histórias. Eu lembro, assim que a gente chegou, a gente saiu pelo, pela primeira vez, né? Foi o primeiro reconhecimento noturno, né? Você me deu carona para ir para Haiti. Eu fui andando é. na Avenida Brasil, você parou Isso. e me deu carona. Isso. E aí... A Vai gente, para o aeroporto. A gente andando, né? A gente indo para Goiânia, que a gente ficou sete meses em Goiânia, se adestrando, tá morando no mesmo quartinho. E aí eu saí da Vila da Penha com a mola e aí ele fui até a Vila Brasil e ele me deu. uma desculpa aí, cortei. É. é e aí, pô, a gente, naquela, naquele primeiro reconhecimento noturno, né, andando nas ruas do Haiti, lá, da, da Porto Príncipe, um breu total, uma escuridão total. Aí a gente faz um alto guardado, uma parada assim, aí eu lembro que ele fala assim, caramba, a gente tá vivendo um filme aqui. Eu falei, é, cara. E mais à frente a gente realmente entrou nos confrontos, né, mais severos. Sim, eu eu, eu contribuí ali na como para preservar a vida dele, como contribuiria com outros colegas, outros, outros outros colegas, só que ele se expunha muito. Eu, eu, ele dava esporro pra caralho. É. Tem aquele filme, dava esporro né? pra caralho. É aquele, eu acho que é sargento Mike, né? Do, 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 do Resgate Soldado Ryan. Chato pra caralho. Ele ficava mano. transitando, a bala comendo e o cara transitando. Mas é, é o estilo dele, aí né? Fala, ele é porra, coordenação. Stormi. É, ele coordenando e então. tal. E aí eu, eu chamava a atenção dele, mas nesses, nesses eventos que ele citou ali, realmente estava no funil fatal, estava na área na zona de matar, né? Eu percebi isso e e nessas horas você também se expõe, né? Mas é, é o compromisso que você tem com o grupo, com o companheiro. A gente se expõe, mas a, a recompensa está aqui, né? Ele está aqui salvo, né? Com a, tocando sua vida com a sua família é isso que vale. Mas também salvou minha vida, né? Ele não sabe. Porra, nunca agradeceu, porra. É, você que não sabe. Né? <risos> <risos> também salvou. Porra, nunca agradeceu, mano. Mas, mas... nunca é tarde. Fala lá o podcast tá aqui também é, pra proporcionar é, é. isso, irmão. Se bem que foi, salvou assim, mas com, dando, me dando esporro, né? Resumindo, salvou, porra, nenhuma. Não, salvou, salvou não, sei, salvou. não sei, não sei, tô sabendo agora, essa porra. Se ele fosse um, um, um comandante, é, um, no caso, ele era o um subcomandante, foi, foi é, 22 de dezembro de 2006 foi no nosso batismo de fogo na abertura de fogo a gente é, atacou lá a, a gangue do Pierre Belloni e no planejamento no planejamento eu ocuparia uma posição né, e ao chegar na, na, no local eu verifiquei que a posição estava muito exposta né estava bem flanqueada assim para para massa né do, do criminosa dos bandidos da gangue Aí eu virei para ele, ó, Badão, ali eu não fico não. Ele poderia chegar não, mantenha o mantenha o planejamento. Mas ele também confiou, né, na minha na minha capacidade de análise ali. E aí ele falou: ah, "Porra, o, o assombroso. Que merda. Vai para qualquer lugar, fique em qualquer lugar aí, dá tiro nesses caras de qualquer lugar". E aí eu fui para uma posição, numa outra po posição. E realmente a posição que eu ia ocupar, ela foi pulverizada. Mas aí eu esbarrei nele, mano. Não, aí ele ficava me esbarrando. Pô, porque eu tinha que. que pô, a, e eu apesar, apesar de a gente achar que, que, o, que, o, que o inimigo tava numa posição, a parada tava meio 360. Ainda tinha a China, que passava com a ponto 30 tirando na gente. Aí eu. E, e o destacamento. Tava, a nossa equipe, né? Que ele era da minha equipe. Eram 12 caras de uma equipe e 12 na equipe do Alf. E aí eu, eu ficava rodando, né? Pra dar moral pro cara, e aí tá bem, mas eu tinha o meu setor de tiro. Só que pra passar, pra eu chegar na outra, nas outras posições, eu tinha que passar pra ele, cara. Aí eu dei um esbarrão nele, ele, falou, filho é da porra. Ou não, tá, deu porra. três, né? Não é caralho, porra, meu irmão, tem que passar, porra. Eu já te liberei pra ocupar essa porra aqui. Agora tu vai ficar de sacanagem, porra, todo espaçoso aí. Mas graças a Deus ele ocupou aquela posição. Né? Mas no começo ele fala que eu liberei, mas no começo eu discuti. Falei: "Caralho, na tua posição é lá irem." "Não, mas eu não, eu falei, tá, tá bom, então Fique fica, fica nessa porra aí, porra." Eu tava muito exposta, eu Porque... e, e eu e eu não pegava o principal corredor, né? Aonde tava mesmo a mesma a grande concentração de bandidos. Eu vi que era não era promissora ali. Promissora para eles, quer dizer, eu me detonar, inclusive o a próprio, o próprio tiro amigo, né, da da ONU, lá os chineses atiraram muito naquela posição, inclusive com calibre ponto .50, então ia ser detonado ali, e aí esse 360, eu resolvi logo, né, que eu fui para uma posição, que até foi o, o camarada Nilson que me, me chamou, falecido, ele, ele me chamou, ele olhou para mim, né, eu estava procurando uma posição, ele, eu vi que ele estava com brilho nos olhos, ele tinha visto ali o, a arca do triunfo, né, Aí quando eu chego na posição, realmente eu vi a quantidade de bandidos que tava ali concentrado naquele setor. Aí eu pego o... Eu falo com o meu spotter, ó. Ele tava com a mini mina, né? Eu falo, ó. Tu... Era, era o topo de uma escada. Eu virei teu spotter depois. Né? Teve uma missão. É. Né? Não, nessa, no, no final, em uma... Um, um tiro teu, eu, eu fui. É, porque vem a chumbo de tudo. É. Eu e aí eu, eu falei pro spotter, ó. Era uma, era o, final o pessoal do... sabe o que é, que é Spot, spot é, o, é o observador, tá? É o observador, é o, é o cara que faz a dupla com o caçador. E aí, era uma escada e eu tava no, no patamar da escada, né? a parte mais de cima da escada, e tinha uma mureta, mas eu ficava com a retaguarda toda descoberta. Aí eu falei pro, pro pandeiro: pandeiro, só toma conta da minha retaguarda. O que mexer aí, tu, tu manda, manda ver porque eu preciso ter tranquilidade aqui, né? Eu tinha que estar muito tranquilo para engajar alvos. E aí foi aquilo, né? Foi realmente foi. Agora, o, o mais interessante de aprendizado é que quando tu tá comandando gente de valor, tu não pode se engessar no planejamento. Não. Tu não pode ficar ali parado e achar que, que aqueles caras que estão ali eles não vão ter feeling, eles não vão te dizer algo que você não planejou, se você se, você, se eu engessasse ali, porque várias coisas mudaram nesse planejamento. e Era uma posição 360 dentro de uma escola, que acho que tinha dois ou três andares, não me lembro. Dois andares. A favela, o planejamento indicava que a favela estava para lá e que a nossa retaguarda estaria guarnecida. Aí era a nossa equipe aqui, acho que a equipe do fuzileiro... Só que a gente era a única equipe que estava para dentro da favela. E a rua que estava do nosso lado, toda esburacada, né? Aí tinha que vir o pelotão de engenharia para tapar. E o, o, a, o pessoal do Comando dos Anfíbios, acho que atrás. Não, tomara a. a de trás. A, não, da frente. Da frente. A, o, o blindado ele para de frente para o nosso aparelho. Hum. Né? Para no, a escola adventista. Para assim, de frente. Aí sai o meu tiro de até 4 né? Foi o primeiro tiro. Eu dou o tiro de AT4. Eles estavam atirando no nosso atirador, no Mickey, né? no, no cara da Mag, o cara da Mag na torreta do. Ah, é. Do, do, do e eles atirando muito nele. E a gente escotilhado, esperando diminuir né? a, a, a concentração de fogo. E Mas não diminuía. E todo mundo, estava a equipe do Dopaz, a Bravo, do Dopaz dentro do, do blindado, junto com a ECAMF, equipe operacional né? dos comandos anfíbios. Estavam ali, o Babu estava ali dentro. E todo mundo aguardando. O nosso a operação estava ali também. E o Alves estava na outra. E, lá o pra Mickey, frente. e o Mickey e o Mickey atirando a posição deles, mas eles atirando muito no, no Mickey, que era o nosso. Mas tipo, era blindado. Era blindado, ele, ele mas é, é. É, atirando. Aí teve um momento que eu falei para o Mick, né? Mickey, aumenta a cadência que eu vou tentar atirar neles. Aí o Mickey é, maçarica, eles dão uma segurada, eu levanto com a T4, e eu dou o tiro NA, na na posição deles, aí cala aí cala realmente, porque arregaçou tudo lá na frente né? o tiro... e o barulho foi muito forte, era madrugada três e pouco da madrugada e aí sim, sai esse tiro e aí o, os fuzileiros navais conseguem abandonar o, o, o blindado é, vão em direção a casa que estava atrás de, de dois andares para entrar, que era o um, outro local de homicídio, dois bandidos né mas aí eles não conseguem abrir o portão, portão de, de ferro, não, né? um portão muito forte de ferro, e eles não estavam conseguindo abrir por conta do cadeado, não era corrente. Eles foram com a terceira via para o um cadeado, um, um alicate grande, não conseguiram. E aí, aí eu dou a solução. Porra, vou dar um tiro de sai que eu vou dar um tiro de a o outro at4 e, e manda eles sair para eu dar o tiro de at4 no portão. Né? aí o Bragança está aqui atrás de mim o Bragaia que era operações aí eu ele abaixa aí eu faço a pontaria e atiro no portão só que estava muito próximo a granada ela não detona mas uma sorte assim incrível é a, a porrada dela rompe o portão e aí eles entram aí quando eles entram nesse aparelho eles entram atirando nos nos caras né? faz uma entrada tática já atirando Aí tem bandido saltando do outro lado, do segundo andar, saltando pela janela, eles entram. Aí o Badão fala assim: "Vamos sair porque eles vão atirar de cima para baixo". Aí a gente sai, a Bravo sai e toma a escola adventista. Ah. Mas aí tipo assim, a gente toma aqui, e os comandos estão atrás em algum lugar e a outra equipe tá lá. Só que tipo assim, a, a, a operação era para cá. A Isso. favela a ser tomada era para cá. Só que a, ca... Alfa, a Alfa tá R 200 É, 200, só que os caras... Casa Amarela. A gente sabia que ia até um 360, tá dentro da favela, só que os caras de... Esse corredor que ele pega, por isso do o do, do é um corredor aqui, ó. Doze horas só. De... A favela tá pra lá, é um corredor atrás. Então os caras conseguiram desbordar. E aí ficou os comandos anfíbios aqui, o Alves lá e a gente se protegendo. Um triângulo aqui, assim, num 360. Sim. Só que o planejado era o quê? Era, era, era... era a... A, acho que era a equipe da China. A um polo, né? É, o planejado era o pelotão de, de engenharia vir, a gente dar cobertura de fogo, ele tapar o buraco, pra gente começar a adentrar. Só que os caras mantém, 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 aí no meio do nada vem uma equipe da China com a porra de uma petroladora ponto 30, meu irmão. É, ponto 30. massacrando massacrando só que a gente, era, a gente era a única equipe <laughs> E, e a gente botou um sinal. Tinha um sinal, não uma... Botou o sinal depois, botou o capacete. É, a... é. E, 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 e... Todo, mundo, todo mundo sabia que a gente tava ali. Meu irmão, aí. Cara, veio, eu acho que foi, não sei que. Foi o Schmidt porra, os caras estão vindo atirando. Os caras tão vindo atirando. E os caras vindo assim na rua, assim, ó. É, teve uma hora que atravessou as paradas. Aí daqui a pouquinho os caras estão aqui. Todo mundo pulou no chão, aquela parada raspando, meu irmão. Eu já tava com a cabeça aqui assim, eu peguei o rádio. Aí o porra, laranja, caralho, porra. O, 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 o pandeiro que tava na escada, caindo rebo, reboco em cima dele. Porra, não é o um bandido que tá atirando a gente, não. São os chineses, mesmo. esse Esses caras estão rasgando, o tiro dele tá rasgando é a primeira, essa porra aí. Na segunda, na terceira, aí eu falei, eu vou abater o atirador. Eu vou abater. A... Aí, o Laranja, Laranja, coordena essa porra aí mesmo. Eles eles, eles eles estavam fazendo a manobra para voltar. Uma loucura. Maluca. O chinês é maluco loucura. meu irmão. loucura. Foda-se, efeito colateral, foda-se. No... Atira para dentro e dando essa população. A gente, a gente atirava só no que a gente via. E o comandante do não, né? o, o Laranja, falando por operações. Porra, tem que avisar. Porque faltou. A missão, essa missão, ela não foi muito bem planejada. Eles tinham tomado um blindado elas... um uruguaio. A quantidade é. tomou um blindado do Uruguai e a gente falou: pô, não pode ficar assim, mal chegamos, os caras já estão tomando foi, blindado. Essa missão foi dia 22. No dia 18, começou o planejamento para essa missão. No dia 21, eles tomaram, é, é, assaltaram lá o, o, o blindado do Uruguai, capturaram esse blindado. Com a por... porrada de munição. E aí, o aí a gente tinha que dar o troco para eles. Então, antecipou a operação pro dia 22. Dia 21, meu aniversário, a gente foi lá socorrer os caras. Perderam o blindado, perderam a, a, o armamento, perderam munição, só não perderam a vida. Então, faltou um pouco de coordenação e controle ali, na, na operação do dia 22. Então, aí o nosso o nosso comandante, é, fazendo contato com operações do batalhão, para fazer o chinês parar de atirar da gente. Só que aí o operação. Só, é, a operações era o cagalhofo do caralho, aí, meu O irmão. Que, é que a operação mandou? Mandou não, pro, pro bota Alves. Bota na apa. Bota na apa. Sabe que capa? É é, deve ser um. Análise pós-ação. Aí o Alvarapa é o caralho, ao, porra. A... Tem nego que vai morrer aqui nessa APA porra. Só pessoal é foi destituído. Dali ele já Alô, saiu. Pô. Pô. Dali ele, tinha, ele saiu eu, da noção. Aí eu falei pro Bodão, porque vou a gente abatei. escutou no rádio, né? Hum. Bodão, vou abater o atirador deles. Aí eles conseguem. Não, já conseguimos, já conseguimos. Já pararam. Imagina o cara falar: ah, pô, Bota lá, na, na APA nem né? Porra, rapaz, bicho. Apa de. APA, APA, o caralho, tem nego morrendo, porra. Rapaz, eu lembro, porque da onde eu tava tinha uma porta e eu via os caras lá dentro do, do aparelho, né? do cômodo. né. Quando eu vi o, o Salamulambo né? rastejando, o tiro passando em de cima dele e o, e o, e o, o cara de pandeiro na escada, que era o meu spotter, tomando. Ah, rapaz, ele ficou cheio de, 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 de cimento na cabeça de reboco. né. Falei, caramba, esses caras vão matar a gente. Porque eles estavam fazendo a manobra, cara. A rua era grande, a sorte é que a rua era grande pra caramba. É Porra, mano, eu não me lembro como acabou. Essa e missão. a minha posição, eles maçaram e caro, né? A, a minha posição original do planejamento, eles maçaram e caro. Eu não me lembro quando acabou. Você não ali, eu ia não rodar, irmão. É, tu, tu deu destaque para isso, né? E tu pontuou como se porra, hum. ali a atitude dele salvou a tua vida, porque também se isso. ele é um cara soberbo, vai como do, ele falou, engessado no, no comando, né? engessado, não, irmão. Segue o planejamento, cumpra a missão. Não necessariamente, né? Quem tá no campo ali no teatro de operação tem o, ah, o FIG e tá vendo que vai dar errado. Mas né? nessa parada eu era bom mesmo. Escutar meus, minhas vozes. Mesmo. Eu era muito instintivo mesmo. Se o cara tá falando que tá ali, pô, tá seguro. Mas e aí é? também foi, foi ele ocupar a posição e vagabundo começou a desbordar. Aí ficou bonito, pô. Aí o. Trabalhou? Trabalhou, E muito. O, o seu Wilson. Ele, falecido, ele que me chamou para a posição, né? Que eu tava procurando, né? Ah, o Wilson é o. Rapidinho é, aqui também, ó. Mandar um abraço aí, que Deus o tenha, Capitão Gurgel, um operador de forças especiais muito querido pelas forças especiais, que essa semana foi o encontro de Deus. Um cara que foi fundamental para a história da Brigada de Infantaria Paraquedista e das Forças Especiais. Um brinde a ele, salve Jorge. Gurgelão, enterram enterramos ele ontem. Gorgel, rapaz, um cara fantástico. É, eu, eu cheguei nas Forças Especiais em 1983. Ele estava lá, ele já estava lá. Ele já era comando de Forças Especiais, saltador livre. tinha todos os cursos de guerra na selva, enfim. Ele já estava lá. E chamava atenção. É, o que mais chamou a atenção é que ele destoava né, o aspecto físico dele, a idade. Né? Você via que ele, que ele já era de uma certa idade. Mas o que surpreendeu mais a gente foi que é, a gente ficou sabendo que ele tinha saído subtenente durante o curso de comandos. Então, provavelmente, ele é o, o cara com uma, que fez o curso de comandos com a idade mais avançada. Então, aquilo, caramba, o cara sair subtenente dentro de um curso de comandos realmente é, é, é admirável. E foi ele, eu conto lá no meu livro, lá, eu já contei alguns podcasts. Ele era, além de comandos, foi especiais. Ele era calção preto, né? Professor de educação física, formado pela, pela escola de educação física do exército. Ele veio de sargento, né, E foi é, ontem eu até lembrei isso, na, lembrei disso, né? Na por ocasião da, do sepultamento dele, eu fiz uso da palavra lá. Algumas pessoas falaram, tal. E eu falei, né? Que a gente chega, a primeira turma de cabos soldados de comandos, chega para fazer o curso de comandos, todos paraquedistas. Na época, o, é, o curso de cabos de de comandos para cabos soldados, todos vinham da brigada paraquedista. E a gente chega lá, obviamente, aquela aquela massa de, de, de cabos soldados, todos oriundos, né? De, do, do subúrbio, da Baixada Fluminense. Então, poucos ali sabiam nadar, né? que naquela época era muito elitizada a questão da natação e, e a gente chega e no pré-comandos ele em três dias ele consegue botar aqui todo mundo para nadar ele tinha uma técnica ele tinha uma didática fantástica eu nunca vi ninguém igual para ensinar a nadar eu lembro até como ele fala quando a gente depois de fa fazer o curso né que a gente fez a travessia, algumas travessias, Flamengo-Urca, a gente fez, dos fortes ali a gente fez. Aí ele falava assim: "Nadar é muito fácil, nadar a grande distância". Ele era lá do Rio Grande do Norte, né? Então ele tinha aquele sotaque. "Nadar é muito fácil, é só você imaginar que você tá uma música, você fica com a música, as tuas braçadas é, um, é, é no ritmo da música". E aí ele, enfim, ontem ele foi sepultado, morreu com 88 anos. Cara fantástico, o cara fantástico, era um cara muito agregador. Quando você via assim, um grupo é, rindo, conversando, ele estava no meio. Era muito maneiro quando a gente ia saltar, né? E ele estava no salto, sempre tinha aquelas resenhas maravilhosas, as histórias da terra dele, histórias do curso, dos cursos que ele fez, as histórias de vida dele. Deus o que tenha. Mas como é que acabou essa missão aí, irmão? Deixa eu ah. só falar aqui. Ó. O camarada falou no chat o seguinte: um comandos não morre, ele desaparece para reagrupar no inferno, atormentar onde os atormentará demônio. o demônio. Então, não, a, a, essa a mística neta, aí, é, a neta dele ontem é, foi o discurso assim, mais lindo, um dos mais lindos que eu escutei na vida. E a, e a, e a síntese foi o seguinte: meu pai ia odiar. Vendo alguém aqui chorar enquanto ele está sendo. Eu também Meu não quero pai não, meu, meu avô. Ele odiaria, porque ele queria ver todo mundo feliz e ele viveu intensamente a vida é. dele. Morri com 88 cara, anos, só, que esse cara viveu, tô feliz filina, pra ela caramba. Tá a no um colégio militar, né? Vocacionado. o avô a inspirou a seguir a carreira militar, ela tá determinada a seguir a carreira militar. Ela fez um, um discurso lá maravilhoso. Deu uma revigorada. Realmente, o pessoal estava muito abatido lá, que é natural, né? Mas foi muito legal. Enfim, Gojalão, onde quer que você esteja, nós estaremos com você. Estaremos e contigo. É e né? é sempre muito muito ruim, né, cara? Perder um colega. E ah. acaba que, por vezes, vocês acabam se reencontrando num pior momento, né? Que é esse momento de perder alguém. Eu vejo isso com vocês, vejo isso com outros colegas de outras forças, os caveiras aqui do... Da PM. E aí, pô, todo mundo tocando a sua vida, e aí acaba perdendo um colega e a dor de, de, de uhum. perder. E a lembrança do que tudo, do que viveram junto com aquele cara, né? E, e todo o sepultamento de militar, de policial, é sempre. É, tem uma solenidade. É. Mas fica a mística, né? Quando eu entrei nas forças especiais, falava, ah, o FE é imortal. Ah, o FE é isso, o Comandos é imortal. Aí. Até que veio um cara e falou não, é imortal que não vai morrer, que é brabo pra caramba, que que a bala não pega, não é nada disso. Corpo fechado. O que acontece é o seguinte: as pessoas que conviveram com comandos, com forças especiais, com alguém que seguiu essa essa linha, elas são influenciadas. Geralmente essas pessoas influenciam a vida das outras. Então ele é imortal porque mesmo quando ele se for ele vai ficar no teu pensamento a lembrança dele das coisas positivas ele, ele geralmente são pessoas tão influenciadoras tão com, com gênio tão é, é, dominante que o, a imortalidade tá aqui o conhecimento as histórias as lembranças ele se vai mas elas ficam naqueles que, que ainda estão aqui então essa é a tal da imortalidade né é, e eu achei quando eu entendi isso eu falei ah então não é e, e eu achei que te, teve um sentido mais mais lúdico, né? Mais no que eu acredito. É, até porque o, o camarada mais emocionado e mais vibrador vai fazer goku, imprudência, né? É, nessa ideia que, porra, não, hum. sou foda, posso tudo. Até é, né? Até é quase isso, né? Quase. Mas tem limite, né? Não, mas eu não era essa porra aí, não, pô. Não, sabe o que, é que tem também, Glauber? Ah, com pouco tempo, numa. Ali foi muito intenso, né? Foram 63 dias e a gente pacificou, né? Então foi muito intenso, foi muito concentrado. O combate ali foi muito concentrado. E aí tem a tal da adrenalina que ela, ela vicia. E quando você é, se engaja nesse, nesse, nesse tipo de, de situação, onde é muito intenso, tudo é muito intenso, esse vício chega rápido e você passa. A, a meio que desdenhar da morte. A verdade é essa, você está tão acostumado ali. Aquele filme, o, o, o Combate do Soldado Ryan, aquele sargento lá, aquilo retrata, porque aquilo ali é, é, é baseado em fatos reais, né? aquilo ali retrata muito bem o que, que aconteceu lá. O sargento, no filme O Combate do Soldado Ryan, eu esqueço o nome dele, não sei se é Mike, era o apelido dele, e ele ficava transitando tiro comendo e ele transitando ali dando ordem pô, coordenando tudo isso é por conta da adrenalina que você fica tão é, adrenalinado ali tão é, pilhado ali que você meio que nega ali a possibilidade da morte eu creio que é, seja isso eu não sei se foi isso que aconteceu comigo mas eu, eu me lembro que o Bragança tinha que me segurar o Alves tinha que segurar, aí o Alex tinha que me segurar. Porque, por exemplo, quando a gente tomou essa primeira casa, eu já queria descer e partir pra dentro. Não, ele queria atacar a base de jamaica na primeira missão. É, eu já queria descer ele, e partir pra ele dentro. Ele queria a base de jamaica, porra, a base de jamaica, é, porra, é intransponível, eu... não sei o quê. Não, por caralho, vamos pegar aquela... Vamos tomar a base de jamaica. Ele queria por ele. Mas qual é o sentimento, irmão? Então, cara, é, tem isso que ele falou. No... Mas eu tinha uma convicção espiritual tão grande... Que aí eu, eu não sei se era adrenalina, eu, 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 eu já ouvi o que, que ele falou, eu acho que tinha isso muito em mim, mas eu tinha uma convicção tão grande. Porque quando eu fui para lá, o que, que eu queria? Pô, treinei, saltei, fiz isso, mas eu sou bom de combate. Eu tenho vou sentir medo, vou ficar encagaçadinho. Eu vou ser aquele cara. Não, meu irmão. Quando o tiro começou a pegar, eu, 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 eu parecia que eu tava na minha casa. Infelizmente. Não falo isso com. Mas parecia que eu tava no meu habitat natural. Parecia que aquilo ali para mim era, era a minha vida de vidas. Tipo assim, é guerra, é troca de tiro, é matar ou morrer, é o bem contra o mal, vamos lá, vamos acabar com isso logo de uma vez. Então eu misturava, eu falava para ele, não, eu não nasci para morrer aqui. Ah, falava, falava de ele, eu não nasci aqui, todo, eu não vou todo. morrer. Mas nessas duas oportunidades. Não, tem que falar isso para ele, lá. É, nessa, é, nessa, é. nessa oportunidade lembra? que ele salvou a, salvou a minha vida. Eu, eu também não me arrisquei. É, é, é tipo assim, ou eu fazia o que eu, eu fazia, o da caixa d'água ou não. Aquele, ou eu fazia o que eu fazia, ou eu não sabia o que ia fazer ali, porque eu era o comandante, pô. Falei, pô, meu irmão, ou eu meto a cara, ou não vai, pô. Entendeu? Só que, tipo assim, eu tava com tanta certeza, cara, era algo assim. Aí depois ele me falou essa assim, porra da adrenalina, o caralho, a adrenalina tomou conta de tudo. Tipo... Mas eu me lembro que no alojamento eu falava, caralho, não tá porra, não tá certo. A gente fica tomando, a gente tem que partir pra dentro desses caras logo, pô. Eu, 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 eu não tinha muita noção. Hoje eu não faria isso. Não sei. Mas no fundo você tava certo. Não, te, tiveram um momentos que eu tá tinha aqui. que fazer. E também liderava, né? É. A verdade é essa: essas atitudes dele. Claro, porra, em tese, né? É. Temerosas e tudo. Era um momento, um filho. Mas... cara. Eu senti um filho falando, agora é agora. É. Mas aí eu não falava. Eu não falava as coisas para ele justamente para não potencializar isso. Mas os soldados, os cabos soldados, porra, vibravam pra caralho. Porque, porra, o, o garoto novo, tomando tiro, ele, você fica preocupado? Eles ficavam muito preocupados. Depois não. Mas aí, vendo o exemplo dele, ele, porra, aguerrido e destemido, né? Sim. A, apesar de que... Em excesso. Louco, louco. Às vezes louco. <laughs> mas... É... Não, mas é bom o os cara escutar uma porra dessa para saber... Eu hoje reconheço. Os motivava e hoje e ele liderava. Era mais ele também. era mais experiente. A liderança dele era fantástica. Eu também. era muito... Um... Era cavalo que, que tinha que segurar, né? Tinha que botar um bridão aqui, segura esse filho da puta. E, e, e se fosse diferente também, da mesma forma, em vez do, do cabo soldado vibrar, o cara ia... Botar um pouco dentro, né? O é. gado, né? Essa missão que ele salvou a minha vida mesmo, que eu, que eu falei, agora eu vou tomar uma porra no peito. Porra, essa missão, meu irmão, eu fiz uma parada que eu não sei de onde eu tirei forças. Meu. Subi três andares carregando um cara. Tomando tiro e atirando ao mesmo tempo. Não todo de sacanagem. Ele tava atrás de mim. <laughs> Então, cara, olha só. Tu perguntou esse mal que nós começamos a, a... noite mais clara. É, é, que loucura. Que nós dia. começamos a falar o... Porra, olha só. Nós já estamos aí umas meia hora de podcast e tudo começou quando o... O... você falou que o Assombroso salvou a tua vida. E aí o Assombroso falou que você salvou a vida dele também. Mas e até o... agora ele não falou. Ah, foi nessa. Falou. <laughs> da... falou. <laughs> Mas não agradeceu, pô. Agradece essa porra aí. E aí, porra, hum. o ponto... O... <laughs> E ó E ó Como é que é? A mexer E lari <laughs> lari lara E lari lari lara Essa é boa demais Eu quero boa chegar lá Olha a cara de luluzinha do caralho Começou... Ele quando fecha os olhos Já viu? Boa. o cara lá o <laughs> volta. Começou a libidinar Olha a carinha de luluzinha dele Quando ele fecha os olhos assim ó E é, lari é lari Começou a libidinar né? Tava em alto nível né? é Nossa, porra, aqui. Volta, é mesmo, volta, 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 volta volta. Vamos voltar volta aqui uma Porra, isso é isso porra, Pô, Mantém, ele. mantém assistenta, assistenta aqui, Olha só e, pô, se você tem um comandante, um comandante, como que eu posso falar sem pegar pesado, um comandante, porra, fraco, de repente, um comandante... Não, fraco, a palavra é essa. Muito bom, mas você falando é uma coisa, eu, né... Fraco. <laughs> então... Nunca, nunca essa questão esteve tão presente. Nunca. Comandante fraco. Covardes. Não sei se eu... Cadê? Qual a câmera que tá me olhando? A tu, a tu essa é aqui? Essa. Não sei se eu fui muito sutil. Covardes, covardes também. Não sei se eu sou muito sutil. Então, irmão, assim. Toca aí, vai lá. O cara tira a vida dos combatentes dele. E ele mesmo fica sossegado. Então, assim. Não teve a situação, você mudou de posição, mas tu poderia ter se fudido ali. Não, não só você, porque você, porra, como sim, caçador sim, sim. Quantos que também não iam se expor E você não estaria ali, porra, sendo o olho E salvando a vida não eu, eu analisei a posição lá Eu teria tomado tiro de ponto 30 Eu, te, eu teria é a, a posição que eu estava ocupando, ela foi cortada Exatamente na altura do meu peito Provavelmente passou no, na altura do crânio Mas o meu peito Estaria alinhado ali naquela direção Está tudo furado Eu tenho a foto lá eu teria morrido naquela munição. Eu teria... E os chineses, cara, eles eram tão cagalhouro que eles não botava a cara, não. Não. A porra do blindado deles, todo fechadinho. Todo fechado. Rasgando. Só, só rasgando. Só é, rasgando. No automático. E segui fogo amigo, né? Fogo Porque amigo. eles estavam na missão. Mas inimigo, de bar, né? mas apareceu Mineiro. Mas aparecia o capacete dele lá, assim. É. Só o olhinho e o capacete. Era ali que eu ia arregaçar aquele filho da mãe. E tu tava na. Com eles. Olha, não, vai, não pode dar questão diplomática aqui, não, mas é. tá atirando em mim, né? Então, entre eu e a mãe. E a mãe chinesa que chora a mãe chinesa, que chorasse a mãe chinesa. Pô, muito tiro, cara. E. Nossa, foi, aquilo foi um milagre não ter acertado nenhum de nós. Como que acabou? Como é que a gente sai dali? Eu não me lembro. Eu não tenho muitos detalhes na minha vida lá no Haiti é muito flash. Ficou bloqueado a tua, a tua mente aí. É, né? a minha mente. Eu gosto de coisas bloqueadas. bloquear. Destra... Deu... A minha destravou quando eu então, comecei a escrever. Deixa, né? deixa, deixa. Pô, isso que eu ia te falar. Asso... Ó, esse livro tem que sair pra ontem. Porra, né? Inclusive, é um dos assuntos que a galera tá perguntando muito aqui no chat. É a questão do livro. Você já Não, saiu. Livro. Vai virar filme eu quero ver quem é o bodão nessa porra. É. Quem vai ser? Ah, sei lá, mano. Se tu não sorrir assim, não, senão a rapaziada vai falar Paulinho Gogó. Porra, Orra, Paulinho Gogó, já me chamaram de Paulinho Gogó. Porra, Paulinho Gogó, mané. <laughs> Olha só. Como é irmão. que tá essa porra aí? Fala aí. Como é mim. que tá esse livro, irmão? E eu quero, pô, começar aí do começo, essas experiências que vocês tiveram, porque foram várias, né? Ah. Nós já começamos aí é, relatando parte dela. Mas o livro, cara. Como que vai vir o livro, Assombroso? Como que... A previsão. E aí você vai focar no Haiti. Tu vai contar a, a etapa da vida toda. Olha, é agora, Aí, tem esse bonezão bonito falar, aí. Já faz parte do lançamento do livro? Já vou... Vai estar lá também. Vai ter um kit lá. Vamos lá. Livro. Eu tô tranquilaço. Tranquilaço. Eu sei que tem pessoal... Botando... Como um bom caçador. Tranquilo. Porra, o maior defeito de um... Aliás, não, não existe caçador que é ansioso, afobado, não, não existe. Ou ele antecipa o tiro, ou ele retarda o tiro. De qualquer maneira, ele vai errar o alvo. Então, vamos lá. Eu estou muito tranquilo com o livro, porque eu acho que ele tá andando é, no ritmo certo. Muita coisa que ficaria é, esquecida foi lembrada e foi colocada lá. A fase que Vamos lá, vamos ser bem objetivos. A fase do livro agora. Falta uma reunião onde eu vou relatar um, um episódio de naufrágio que eu sofri quando fui para a reserva em 2018, que é uma experiência interessante. E também a experiência com o Bodão lá na África, na mina de carvão. Que eu fui lá para ser Como ele mesmo falou na época, você vai ser os meus olhos na savana e aí eu fui para lá vou colocar essas duas situações paralelamente a isso é, o editor e a, e a biógrafa, eles estão buscando já negociando as quais editoras vai ser uma editora grande pode ter certeza disso porque é isso modéstia a parte as, é isso que eles querem né para a história que é o que, que ocorreu realmente teve um atraso é, mas é justificável é, quanto a história, quando eu coloquei a história do terremoto, quando eu, na entrevista que eu dei, toda a história do terremoto, é, eu sabia que ia impactar eles, porque eu, eu pensei da seguinte forma: né, eu vou fazer uma analogia aqui, se você vai conversar com médico, se você vai conversar com advogado, ou você vai conversar com um sacerdote, você tem que falar tudo. Tudo, tudo. Você tem que abrir o coração. Se você for falar com o advogado não falar tudo, você vai para a cadeia. Se você não falar tudo para o seu médico, você vai para o cemitério. E se você não falar tudo para o sacerdote, na confissão, você vai para o inferno. Então, eu falei tudo para a biógrafa e para o editor, falei tudo. A biógrafa é a Natália Alvitos, Alvitos, Alvitos. É, Porra, eu jamais consegui é, falar o um nome Al, desse. Alvitos. Né? Alvitos. <laughs> Natália Alvitos. Pode ser só Natália, não? Pode ser Natália. Natália, nem eu. É. Só Natália eu também não consigo Nath, falar. Nath, Nath, Aí, ó, modão já íntimo já. <laughs> e o que que ocorreu? Ela, apesar de ser uma jornalista, uma repórter, é, com marca na coronha, ou seja, ela cobriu eventos policiais no Rio de Janeiro, aqui na Record. Trabalhou com Wagner Monte, subiu muito o morro, é, negociou é, liberação de equipe de jornalismo com bandidos, tomou fuzil na cara, fez curso em Israel na área de segurança pública. Psicanalista, ela abriu para a gente lá no dia da nossa última entrevista que ela teve uma. A escrita dela travou, ela transcrevendo os, a, relatos. os relatos do terremoto porque tá pesado é pesado foi muito impactante, é pesado né? e porque a moto foi muito impactante apesar de que eu achei que já achava que ia impactá-los né? impactou de tal forma que ela teve que fazer um trabalho na psicanálise para ela destravar a escrita para ela conseguir escrever porque ela fala e a gente já percebeu isso ela escreve é, ela se dedica muito na hora de escrever, ela absorve aquilo ali de tal forma para conseguir colocar, e ela tem conseguido. Eu tenho lido, ela tem conseguido colocar eu na história, o, a minha personalidade ali, o meu sentimento na história. O livro, eu sou suspeito para dizer, mas o livro está fantástico, está do jeito que eu queria, sem, sem mais nem menos, do jeito que eu queria. Então deu uma atrasada, ela teve que fazer esse trabalho, como ela diz, de, de, para destravar a escrita para ela continuar, e aí deu ali um. Ela precisou de um tempo para se recuperar. O terremoto impactou. Mas é, a previsão, primeiro semestre de 2023, sim, sairá. O livro, certo, sair, só está decidindo ali, negociando com algumas editoras. Primeiro semestre não, irmão. Eu quero o primeiro trimestre, pô. Pode ser. Pô, primeiro Fode trimestre. Chance. Até 31 pode de ser. março. Pode é pode que o naufrágio foi foda, mano. Não, não <laughs> Naufrágio eu dei um spoiler nele. Eu falei, caralho, bicho. O que você tá fazendo? Naufrágio. No dia, no dia internacional. Vou... Deixa eu fazer um brinde aqui à minha equipe. <laughs> mais um aqui. brinde, mais um brinde, mais um o brinde. O neofrágio foi foda. O, o André, André Moragas morada. e a Natália. Eu falei Albitos. assim: caralho, o que, que tu tá fazendo aí, cara? <laughs> Obrigado aí. Quando ele me falou assim, eu falei: caralho, o que Por tu tá fazendo transformar a minha história naquela maravilha. Eu saiu não saiu pra pescar, cara. Caralho, o que tu não ficou em casa, mano? Faz a parada no padrão, mano. Mas olha só, nesse ponto que tu colocou, irmão, porra, parece, né? É, naturalmente. Uma coisa é você, por ter alvo ali, inimigo, né? E você participar né? de, de um combate como um caçador, tu viu muita coisa, tu abateu muito alvo. Relatar isso, por mais que sejam vidas, você está lidando com o inimigo, o cara que está fazendo mal. Quando tu chega no terremoto, você vê a população, tu vê crianças, mulheres, idosos, pessoas que estão ali sofrendo. E a tristeza e a dor, o impacto é muito maior, né? As memórias, as lembranças, os relatos. E é interessante que eu começo. O clima a... também, né? O clima, pesado, né? né? A atmosfera ela ficou muito pesada, é, Eu lembro da gente andando à noite. Muito o, pesado. O bodão cara. falava assim: tá sentindo o assombroso? Tem algo aqui, né? Lembra que é a gente entrou em um cara. prédio caído, assim tudo escuro. A gente foi Ficou entrando, assim numa zona. É. Ele tá sentindo como é que é pesado? Conto é. muito. E aí, não sei é... se por esse é, eu somatizei ali, se eu influenciado que ele falou, mas aí eu prestei mais atenção. E realmente o negócio era pesado. Então é, é, é o que você falou quando eu, quando eu, quando eu dei entrevista, quando eu falei, quando eu, eu narrei tudo que tinha passado aquilo que eu lembrava que tinha acontecido no evento terremoto e depois é quando eles transcreveram quando ela transcreveu e me devolveu para para eu ler e aí eu caramba eu falei isso tudo mesmo eu nem lembrava direito aí eu lembrei de mais coisas porque destrava né quando você começa a falar sobre algo isso aí é a, psicanálise, a psicanálise deve explicar isso aí mas é um fato pelo menos comigo quando eu comecei a narrar eu come... quando eu comecei a ler aquilo que eu tinha narrado o, e ele é bom ou... que ele lembra de detalhe né? e começou a vir a, a, a mente yeah, coisas calma, que estavam travadas é, é Observador, e... carácter característico caçador, eu lembro do e aí porra, aí outras coisas apareceram ele citou um negócio que Cadê a Natália? a Natália, ó. citou esse memória pode colocar lá no livro eu devo... depois eu vou passar para você ele falou no último churrasco lá um... algo assim impressionante que ele chamou a atenção. Na, é, olha. As duas criancinhas, né? As crianças. Ah, eu comecei a chorar, cara. As crianças, órfãos. Comecei a chorar. Duas garotinhas, caminhando. um garoto aí, e uma menininha. Aí eu acho que é você que pergunta. Vocês estão indo pra, pra onde? onde? Não, eu a gente sabe, não sabe. sabe. Não sabe onde perdemos nosso pai, perdemos nossa mãe. Foda. 40 Deus. mil é. crianças órfãs. E a gente começou, e eu comecei a ver aquilo, né? Comecei a observar, caramba, todo lugar tem, e eles são muito as famílias no Haiti. É, eu, as, eles eu são muito unidos. As famílias são muito unidas. As crianças, elas dão a mão. Pô, eu, eu acho que eles são tão negados, é, tão o mundo nega tanto amor de para é eles isso. que eles eles se satisfazem com o amor que tem entre eles então E aí, são muito unidos. Aí você via a mais velha, com um menininho menorzinho, de mão dada, andando. Aí tu ia perguntar: tinha perdido a mãe, o pai, o tio, a... perdeu a família toda, porque morava todo mundo no mesmo lugar. E ela estava no colégio. Ela tá fora de casa. Entendeu? Então, dados da ONU: 40 mil órfãos. Que isso. Uma, um, uma, uma catástrofe. E a gente via: eles iam lá no batalhão pedir ajuda ajuda aí o que o batalhão fazia pegava entregava para igreja católica que tinham os, os abrigos igreja evangélica que tinha os abrigos sempre é, os cristãos né cuidando então acontecia isso o estado, e aí, no, o estado não tinha não existe não não tem apoio, não, não, não. não tem o estado nada. Desl... Porra, e ali literalmente dilacerado né e aí ele me lembrou disso eu caramba isso é importante é importante as pessoas saberem que a gente se deparou com isso, que mexeu muito com a gente, né? Dá vontade de chegar assim, vamos, corpo recolher, igual papel, vamos cara. recolher. Vamos recolher, vamos recolher, vamos e levar para o Brasil. Mundo, escreve... né? Montanha de corpos, assim, montanhas não, não. de corpos. A assim, falava, não. cara, e agora? Como é que faz? Ninguém sabia como é que é, como é que retoma o um negócio desse? Tu sai, tu vê uma montanha de corpo. Que isso, tu sai, tu vê o pessoal cavando buraco aqui assim, porque não tem como fazer cemitério. E empurrando o corpo para dentro do. do, do... Caminhão, o caminhão, ó, joga o corpo. Jogando. E vem. É. E, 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 e carro na rua parado. Cara, tu. É... Entendeu? Eu contei isso tudo para eles. Quando eu voltei. Eu tinha que contar. Quando eu, quando eu voltei, que a gente saiu missão atrás de missão. Quando eu voltei pra cá, pro batalhão, primeira coisa que eu fiz é escrever um e-mail para minha mãe. Ela todas as surras que ela me deu. O meu pai, para minha irmã, eu escrevia assim, as pessoas mais próximas de mim, agradecendo. Ali foi a primeira vez na minha vida que eu falei assim, eu tenho que agradecer a todo mundo, porque se eu vivi até aqui já vi isso tudo, eu sou um iluminado e um agraciado. E aí eu falei, vou agradecer a todo mundo, porque eram, eram cenas impactantes. O lan né? Eram cenas. De... Que te faziam refletir sobre toda a tua existência, sobre o que, que você achava. Eu falava do rato, né? Eu não falei muito do terremoto. Eram cenas que tu falava assim, cara, qual a justificativa, qual o motivo, pra qual o porquê, ser. qual o efeito, Para onde isso vai? O que, que eu tô fazendo aqui? Por que, que eu tô vendo isso? E eu tenho que ajudar. E aí eu acho interessante a gente falar da, da missão lá, né? Aquela lá da, ah, de da lá mulher. Da... Ah, da mulher. Eu vou falar a parte que começa, eu, eu, eu tô no... Primeiro que, acho que antes tu tem que falar que a segunda missão do Terremoto, eu ia pro Congo. Tudo certinho, André Luiz, subcomandante de destacamento que vai pro Congo fazer segurança da embaixada. Aí tomou uma operação lá em Juiz de Fora e o Coronel Napes, me liga André Luiz, tiraram teu nome aí nessa época eu já tava calibrado, eu falei Deus, se tiraram meu nome é porque o senhor quer pra onde o senhor me mandar eu vou aí beleza só que ele já tava nomeado e era outra pessoa que ia aí do nada mudou meu nome aí depois ele conta a parte dele aí ele entra na missão que ele podia ter o direito de aceitar ou não quando eu chego lá, eu assim, cara a primeira vez que eu vim aqui, Negão né, eu fiz o que eu gostaria de fazer Yeah. Qual é o objetivo da segunda vida? Aí vem o terremoto. Aí eu falei, porra. Tá explicado. A primeira vida, a primeira missão foi fazer Tirado. o que tinha que fazer. A segunda missão é ajudar a salvar vidas e, e pronto. Aí beleza. Aí estamos lá no Batalhão. Cara, eu me lembro que a gente a gente, a gente, a gente, saiu cinco. Teve o terremoto, a gente saiu no mesmo dia. Na mesma noite. Na mesma noite. Um trajeto que a gente fazia em uma hora, a gente fez. Foi três. Três horas. Tirando o né? caminhão na mão. Que a nossa missão era chegar no prédio da Minustar. Hotel Christoph. É, para ver o que, que tinha lá. Aí lá eu tenho outra passagem ruim com o chinês. Sou bem bolado com o chinês. O chinês só começou a entrar na minha cabeça na África. E acho que ele tava lá também. A gente chegou lá, cara. <laughs> prédio caiu. Equipe chinesa, equipe norte-americana. Caramba, equipe brasileira no sanhaço. Aí era assim. O pessoal ouviu um barulho. O americano... O que os caras fizeram uns cálculos, ah, o chinês ficava em tal andar, o americano e tal andar, o brasileiro e tal andar. Então, quando o terremoto foi assim, o prédio caiu assim. Aí, o que, que o pessoal fazia? Pô, o chinês vai procurar onde tá o chinês, o americano vai procurar onde tá o americano. Só que, pô, lá do outro lado, escutou um barulho, o americano parava. Os caras cheios de equipamento irmão. Trazia, só saía dali quando ele encontrou vida ou não. Irmão, quem foi a primeira, o primeiro time a tirar todo mundo? Chinês, tirou todo mundo dele. Tirou e foi embora. Mano. Tirou e foi embora. Foda-se. Foda Aí a primeira missão que a gente chegou, tomou, foi, foi para lá. Aí beleza. Passou, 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 passou. Começou a vir gente do Brasil, repórter, caramba. Aí o cara, o Alves, estava em outra missão. Aí o cara lá, o G9, chama, André Luiz, vai vir a equipe da Globo e da Band Contigo. É, a missão é levar pro... Qual o nome do hotel? O que é o Cristo? Só quando a gente chegou no hotel Christopher não podia entrar porque os caras da engenharia estavam fazendo uma coisa lá, e eles não não podia mais gente lá. Aí o coronel, ó, não pode entrar. Aí ele e agora eu falei, eu vou levar para a zona, a zona de que é o, onde está o sanço. Vamos levar pra onde tem corpo no meio do chão, é o que onde é. Onde caiu tudo. Onde caiu tudo, ah, onde a, é, foi o desastre a, total. JJ de Saline. Foi, é, foi Calma. tipo uma decisão minha. Falei, só sobrou o meio da rua. É, Coronel. Dois metros assim. Caiu, é isso. Assim, Vou levar pra lá. Os Aí, ele, tu tem certeza? Eu falei, Coronel, não tô aqui pra ver o que, que tá acontecendo. Então vamos levar pra lá. Aí, cara, tava a equipe da Band, equipe, só que a equipe da Band ela se deu mal porque ela acabou a bateria. Isso que o cara não gravou. E a equipe da Globo, o cara tinha bateria sobre essa lente. Aí, eu tô andando assim, aí vem um cara correndo. Ah, uma fêmea, vé que vi, uma fêmea, vé que vi. Não, vive. mas antes, é, a, a jornalista desmaiou, né? Ela começou a ver cor, começou é, a ver cor. E, Bum, porra, um caiu. sol do caramba, meu irmão. Desmaiou, e aí a gente recolheu ela na, na carroceria lá, botamos ela no cantinho lá, deu uma água. Não levanta mais, não olha mais. Muito é corpo. aí só a câmera né porque é, a, a, a viatura que chegava um momento é, que tinha que descer para não passar né, sobre as pernas e cabeças de, de, de corpos né e tinha que descer cara tinha que pegar corpo podre já e afastar para não passar né apesar de que estava morto a gente evitava isso outras é, outros militares não de outros países não passavam em cima mesmo a gente tinha esse cuidado e ela começou a ver aquilo, ela começou a ver as coisas. Fedou, meu irmão, am fedor. Amassadas ali, né? Fedou, meu irmão, fedor é, de é, corpo. É, se pute, a Lilia Tedes, encontrado. ela manteve a posição, ela, ela só falava assim, a Lilia Tedes. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Aí o caramba, só falta ela desmaiar também, mas ela segurou a onda. Mas ela só fazia assim, meu Deus, o que, que é isso? Meu Deus, meu Deus. Porque eram era centenas, mas centenas de corpos espalhados, né? E a gente passando ali no meio, aí vai, Baldão, fala aí. Aí o, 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 o maluco, uma fêmea, só que a gente tinha um direcionamento. Se tu parasse num lugar que tu não sabia se tinha vida ou não, meu irmão, pra sair, eu, a galera te fagocitava. Porque os caras acreditavam que tinha vida e queriam que tu ficasse ali. E eu com muita atenção, né? Eu falei, cara, tô com a repórter, tô com uma equipe. Cara, aí o cara apontou pra um, pra um lugar, meu irmão, que tinha mais de 200 pessoas em cima. E ele, uma fêmea velha que vi, uma fêmea velha que vi. Cara, ali foi um momento, de, tipo assim, uma decisão minha. Deu assim, cara, eu acredito nesse de cara ou não? acreditar no que o cara eu acredito falou. Mas é o jeito dele. É. Tava no olho tava dele, no olho. que ele tinha visto é. a mulher. E nisso, ah, todo a, mundo a, nisso a Lilian Teller já fala assim, eu tô falando com o um cara e ela, ele tá falando que, que a, a mulher dele tem que parar, ela já tem que parar, tem que parar, tem que parar, tem que parar. E eu assim, cara, olhava pro morro, meu irmão. E eu e eu te digo, nesse dia, tem eu... que parar o okay, quê? encerrado aí para outro não, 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 tem que parar para pra ir tudo. lá. Sim. E a montanha Só de que escombros. eu, ela, ela olhando como repórter é e eu olhando como, cara, essa galera toda aqui tá, segurança deles estão na minha na minha conta. Sim, ela querendo fazer o conteúdo dela. É. E eu, porra, eu, e eu, frações de um segundo pra decidir, né? E eu olhava pro cara, eu olhava pro cara, e minhas vozes, porra mesmo, esse cara tá falando sério. Assim, né? Aí eu me lembro, eu tava exausto, cara. Não sei por que, que eu tava exausto. Eu acho que eu não, eu não me alimentei muito, cara. Exausto pra caralho, eu não tinha ir porra nenhuma, não tinha nada, eu tava muito cansado. Psicologicamente, as cenas que eu via estavam me impactando muito. Aí eu lembro que eu falo pra esse cara assim, ó, meu irmão, você tem que ir lá. E ver se tem alguém convida. vida. E eu falei pro restante da câmera: tira todo mundo daí. Eu não quero ninguém, eu não sei como é que vocês vão fazer. Tira todo mundo. E nego, ela não, eles não filmam. Pra galera tirar a galera lá de cima, foi no padrão. Sai, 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 sai. Eu falei: se alguém com vida, 200 pessoas em cima vai morrer. Tinham 200. Essas 200 pessoas. tava é... em cima do morro, tentando. Procurando tirando pedrinha com a mão. Uma única é, mulher. Isso, é, isso. Que, eles que sabia... era uma maternidade. Quando, eles, quando a, a Rede Globo começa a filmar, esse pessoal já tinha já evacuado. Porque. Tem que... Vocês pegar Não garra, vou entrar em detalhes aqui, sim. mas a gente tinha que tirar eles ali rapidamente, porque ia colapsar tudo. É. Podia cair tudo em Todo cima da mundo, mulher. Né? E aí, a gente consegue. Mas eu até vou... então, a gente não sabia. eu cara voltou acreditando no cara. O cara tá falando que a mulher dele tá com vida. Eu vou na frente, faço o que aí tem eu que fazer. Aí eu dou a pra ele, ó. Vai lá e tem cara, me dá. Eu vou ficar olhando pra você. Se, tu, ach, se tu achar que não tem ninguém com vida e nós vamos embora aí daqui. Aí eu vou. Aí eu faço o que tem que fazer. O pessoal abre, né? E aí eu vou me aproximando. Aí tem um, eu vejo que tem um buraco. E aí eu vou me aproximando. Eu olho assim por baixo do óculos, assim. Aí eu vejo dois brilhos. Duas bilhas, mano. O brilho dos olhos. Na filmagem da Lilia Teres ele olha para mim e fala: aí, tá aqui, tá segurando a minha eu, mão. Aí eu falei, meu irmão, agora ia. Tira eu, todo mundo de raio de 300 metros dessa porra. Aí eu olho pro bodão. Mas vamos tirar ela Eu não sabia se eu ia tirar mesmo, eu não sabia o que eu ia fazer. No momento eu falei, cara, tira todo mundo dessa porra. Aí e eu, eu não... falei pra ele, fica aí, meu irmão. Agora tu vai morrer abraçando com essa mulher. Aí eu... aí eu não acreditei, cara. Porque a gente já tinha passado de alguns pontos. E é o que ele falou. As pessoas ficavam pedindo... Ah, tem um parente meu vivo. Mas o brilho mãe... no olhar do, do, do marido dela foi muito forte. Foi uma energia assim que Só que eu a posso, gente ia é lá e não confirmava. É... Mas antes ou quando o, o, o Marco Antônio. Não, eu só não, paro antes. a viatura quando, quando eu. eu vê o brilho. Eu, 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 eu sinto assim, cara, que ele, que ele não veio correndo. Todo mundo percebeu. O carro passando. Que ele tinha visto. Ele veio, o maluco eu deu um viu. pique de um quilômetro atrás do carro. Não, e a coisa é de Deus, porque. Um quilômetro o maluco correndo, que nem um louco. É, é. E tu vendo. E ele correndo. Quando ele chegou perto na sêmea, que vi, mas sêmea que vi, mas fêmea vé que vi, mas minha que, que vi, eu falei: "Caralho". Eu meu. tinha, eu tinha certeza que eu tinha visto, a cara dele. Ele, ele a viatura não ia seguir. Ele ia se jogar na frente da viatura, é. porra. Não. Ele tava muito convicto, eu tava convicto. E aí quando a gente para, eu vou, mas antes a gente passou por vários lugares vários. que vi um monte de gente. Aí tu para, aí tu não consegue todo pessoas... lugar, né? Todo, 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 é, todo, as pessoas... familiar, vai fazer vai, de tudo. Vai, é. E ah. aí vocês têm que filtrar e tem que e ter o pessoal, de saber o, e onde o pessoal, o tipo tempo, assim, né? tu entra numa parada dessa, tu sai, porque eram poucas equipes de resgate, não dava conta. Mas ainda não tinha chegado, e tinha eu... equipe de resgate que entrava, não encontrava ninguém, o pessoal ainda ficava nervoso. E aí tu tinha que prestar segurança da equipe de resgate. Era uma parada meio complexa. Sim. Mas aí continuando. E aí, Sombroso quando tu viu aí, tu já ficou empenhado. Aí eu vejo. Eu... Essa cena valeu a minha segunda missão no Haiti, cara. Não. Pra mim, eu falei assim, já sei porque eu vim pra essa porra, é. só pra salvar essa mulher. É. Apesar de eu não ter feito porra nenhuma. É. É. Fez, fez sim, fez. tu tomou a decisão. Fez, -fez. É. Tu fez, tomou fez. a decisão de pedir. Eu, eu, aí eu vi, eu, quando eu observo assim, é, primeiro dá aquele choque, né? Que tá viva, né? Aí eu viro pro bodão e confirmo, e aí eu vou. Ainda mandando o pessoal, ainda né, um pouco que ainda tinha ali pra sair, aí eu venho, aí eu imaginei logo, tem que livrar o rosto dela. Né? Aí eu me lembro que ele fala assim, tá viva, aí a gente tinha uma rede de rádio, uma porrada de gente falando, meu irmão, ninguém me dava voz. Aí eu tenho só uma rede de rádio, cala a boca todo mundo, quem tá falando aqui é o capitão André Luiz, não sei quem, não sei quem. a partir de agora eu quero o destacamento de bombeiros do Rio de Janeiro aqui na minha posição, coordenada tal, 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 mais. aí o bombeiro do Rio de Janeiro chega. Os caras ainda tiram dois corpos em cima dela, cara. Não, um, um, um. um. Escroto, cara. Tu vê o corpo saindo aqui assim. Aí eu falava, cara, como é que essa mulher tá viva? Tava meio que mumificado. Eu meto a mão, né? Pra grávida. Ver. A mulher tava grávida. Essa? É. é. Isso é uma outra parte da história. É. Então, porra, tá dando spoiler aí, cara. É, porra, porra, ó essa... Não, essa história é cheia de componentes, é. assim. É. Tem que começar Olha. lá Por que que tu veio pro pro coisa <laughs> Além do que possa Zaralho, porra Ó, oh, oh. oh, avisa que essa porra É zaralho O cara presta atenção E vai dormir porra. Olha só Não é não? Daqui é. a pouco Começam os esporra aí Ô, oh, Globo Manda o bodão ficar quieto quem tá cortando Foi mal, galera Foi mal Feliz Ano Novo, porra <laughs> Aí pô você acha Que quando eu indiquei Ele... Eu... Tu não já sabia? né porra eu já ah, sei, Sem foi. controle Potência sem controle Totalmente descontrolado Paulo, Eu prometo Que tu vai conseguir Concluir e falar Mas antes Deixa eu te cortar um pouquinho é. também, só para pegar a resenha. eu falei assim, Bodão, o que, é que tu acha, irmão? Como que a gente desenvolve o raciocínio aí? Aí, é zarário, porra, é ano novo. Eu tô aqui para me divertir, porra. O que vai sair? Salve, vai Jorge, acontecer. porra. Um brinde, Quer de guerra, porra. É isso aí. A vida é muito... para se divertir, pra curtir, pra salvar os outros. e Dá graças a Deus que a gente tem muita tá aqui, teoria, né? não, porra. Muito bom. É simples, né, irmão? É simples, meu irmão. É só amar. Só amado. Um beijo, Bahí! <laughs> Amigo, eu te amo, porra! Ah, 14 anos! Te amo a tua paciência. Agora vai ficar quietinho isso tá, eu Conta aí, conta Não, aí. Mas conta, porra, na sequência correta. Bom, <laughs> Não? Não, eu, eu tô tentando, eu tô tentando! Porra. Ei, e conta, a porra, dos detalhes também. Porra! Fala, mas no meu rio vai estar tá tudo. Não, então, cara, é. Você tá preparado, você vai preparado pro combate, né? A apesar de que era uma missão de manutenção de paz. É, a gente sabia capaz, a paz estava consolidada, né? não, não, não se ouvia mais tiro lá, mas você vai, a expectativa é sempre para um desdobramento em combate. Ninguém vai preparado para um terremoto, apesar de que a gente, a gente treina, a gente adestra, né? É, questão de porra, primeiros socorros, né? essa coisa toda. Tu faz todo o treinamento ali na, durante o período de... De adestramento ali para preparação, mas quando você se depara com a situação real de terremoto, terremoto num país que há 200 anos Eu nem num... sabia o que era essa porra, terremoto e, e aí você vê aquele volume de pessoas mortas. É o que ele falou do cheiro, o miasma da morte, né? Eu até descobri essa palavra na época lá. o, o miasma da morte, é um cheiro, o miasma é um cheiro de. É, matéria orgânica em decomposição, né? E o corpo humano, ele tem um cheiro peculiar quando é em decomposição. Isso estava em toda parte. Não em toda tava geloso, parte. Mano. Não, não dava, não vencia. Era toda Porto Príncipe, era o mesmo cheiro. Às vezes ficava mais forte, aí tu procurava se assim, achava um corpo. Então, quando você se depara com isso, é... e também o volume de crianças que morreram, né? E talvez a Natália ela tenha se impressionado, que eu relato lá, quando eu chego, eu mais dois colegas, a gente chega em algo que é. Um dia foi uma escola, e eu abaixo assim, é, quase deito no chão e olho, e eu vejo os enfeites de cabelo das, das menininhas, das crianças, né? É, muita tristeza. E aí, porra, a constatação óbvia, né? Estão todas mortas. E quando você vê isso, é, você fica tentando é, lidar com aquilo ali. Você tem uma demanda de trabalho né, por conta daquilo ali e você está aprendendo a lidar com aquilo ali. E, e tem as suas emoções. Você não pode se emocionar muito, você não pode se desestabilizar, porque senão são vidas que estão que, que em risco. Né? Você tem que cuidar das pessoas. Então, o um turbilhão de sentimentos e de convicções, né, também, que é assim, é, é, é algo inédito, pra, foi inédito para todos nós, né, uma experiência inédita, mas também como ele falou, né, foi um grande resgate, né, assim, da alma, né, depois de ter passado por um um, um, um turno no Haiti de combate, né, onde a gente realmente baixou a, é, o número de, de criminosos lá né? a gente baixou a massa a massa criminosa e depois você volta para ajudar né é um negócio assim bem é, bem, bem, uma... de, bem Porra, uma ponta bem loucura, é, loucura, mas... mexeu comigo também não, né? E me chamou a atenção quando o Bodão falou isso ele não usou um termo eu vou usar né vocês política não usam nunca a missão é era matar e na outra é era salvar É, um é tirar a vida e o outro E nunca é... o tema do Ficar exército, a né? A máxima do exército, abraço forte, mão amiga. Foi teve, tão... E, tão evidente, foi, né? Foi, foi muito evidente ali. Perfeito. Então isso tudo mexia com a gente. É. Né? E eu... A pessoa, ah, pô, você se redimiu. Não, não me olha só, calma. Eu cumpri a minha missão na primeira missão lá, que era matar pra salvar. E depois eu voltei pra salvar pessoas inocentes. E talvez até bandido, né? Mas, Poderia estar tá ali. Aí, independe, né? Se não tá armado... E se a missão mudasse, é. ia, ia fazer a mesma coisa. E, e aí foi isso. E já que eu falei de bandido, o, o presídio caiu e todos os bandidos, 100% dos bandidos fugiram. Caiu os muros, caiu tudo, eles fugiram. Mas não sem antes matar os carcereiros e os policiais. Mataram. Caralho. Mataram. E saiu dali, começaram a matar o pessoal nas, nas delegacias. E esse, desde 2004 que esses caras estavam sendo presos, toda essa massa criminosa foi para as ruas. E qual um dos modos operantes desses bandidos atacar as forças quando elas executavam alguma ação humanitária? já tinha ocorrido isso. Então estava muito claro pra gente que esses bandidos iam atacar a equipe de televisão e atacar a equipe médica, né? E tinha muita mulher. As próprias mulheres. Eles aí... eram estupra... estupradores contumazes. A gente sabia disso tudo. Então o Dopaz, ele rodava 24 por 24. E, e até na, na distribuição de comida, a gente tinha que fazer uma segurança num perímetro uh, gigantesco. Gigantesco. Porque os caras deixavam as mulheres ir lá pegar a comida para roubar quando elas saíssem. Exatamente. Da, a gente... do, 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 do nosso, nosso redom de segurança. De gente, aí pegava os caras. Como... Olha para tu ver, cara. Que, é uma loucura. Que, que loucura, uma loucura, cara. E, e aí, vamos lá. Vou voltando lá. Eu identifico, né? E aí eu vou com a mão, né? No... No buraco, porque eu. Primeira coisa, eu vou na, tentar desobstruir se porventura tem algum escombro, poeira na, no nariz ou na boca dela. Quando eu meto a mão assim no buraco, ela agarra a minha mão, cara. Ela, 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 ela segura a minha mão, segura com força e me puxa. Né? Eu acho que ela gastou a última força que ela tinha ali, que ela já estava bem debilitada, né? E ela me puxa e aí é uma sensação assim. o Pessoal me pergunta qual é a sensação, meu amigo, minha amiga, qual é a sensação de uma pessoa debaixo da terra é. puxando tua mão, você com essa carga emocional toda em cima. Qual é a sensação? Não consigo descrever, né? Nem no livro. Eu acho que eu sou capaz. É, é uma coisa assim e, incrível. E, e, e um corte chileno aqui rapidinho. E engraçado é que eu tô de frente para ele e eu olhando para ele eu ele, ela tá aqui, ela tá segurando a minha mão. Aí ela tá segurando a tua mão? Tá aqui, eu tô vendo ela, ela tá segurando a minha mão. Bodão, ela tá segurando minha mão. Aí eu, ela porra, tá viva. Gente, essa mulher tá viva. A gente só batia... Cara, eu não acreditava. Eu falava, cara, como é que tem alguém Como vivo? é que tem alguém aí? E aí ela segura, aí eu entendo. E aí o câmera. Tu lembra que o câmera ele pega uma. É, nossa. Cara, o câmera, ele vai pra um lugar mesmo. O cara era bom. Azevedinho? Ele pega um. O ele ele, Azevedo. Pega um, ele pega um. Ele... O cara é foda. O cara. É, a, ele dá um zoom no olho da mulher. E pega o branco. Só do que olho. ele tá a papo de 100 metros. Ele elimina a claridade. Ah, cara, o cara. Ele, o é, é, ele é foda. E ele arruma um lugar lá. Eu tô rapidinho. batendo aqui. Ele estabiliza a. Ele estabiliza a câmera. E dá pra ver a filmagem do da eu Globo. Eu não tô vendo nada, né? ver o, o, o eu olho da Depois você quando eu vendo via, o cara vendo a câmera. Quando eu vi a imagem na TV, eu falei, caramba, o que que esse cara conseguiu? Nem eu vi. Nem eu vi. Nem eu que tava ali a 10 metros. Meu irmão, deixa eu dar destaque aqui. Nós falamos da emoção do livro e a dificuldade de, da tua equipe de colocar isso no livro sem se envolver emocionalmente. Por vocês preparados, altamente adestrados. Difícil vocês não se envolverem, não sentir essa emoção toda, que dirá para nós, meros mortais, que não tivemos essa, essa, essa experiência, né? Então, de fato, deixa. Eu, porra, chega a dar arrepio só de imaginar essa cena. E o livro tem a facilidade, do nosso podcast também, do, do público conseguir entrar na história, né, cara? Então, é. eu tenho certeza que, da mesma forma que o Bodão chegou, né? Chegou com aquele sentimento de agradecer, de gratidão pela mãe, pela família, pelo que realmente importa. Nós vamos conseguir deixar essa mensagem. Porque, meu irmão, tua vida tá ruim, parceiro. Olha, é. isso, aqui. Escuta, Olha isso aqui. Escuta esse relato aqui desses dois duas meninos. Duas crianças vagando. Duas crianças vagando que perdeu a família toda. Irmão, isso é muito forte. E aí eu retomo lá no início do podcast, quando o Bodão agradeceu, duas pessoas que podiam estar aí à beira de, de tirar a própria vida. E esse conteúdo nossa ajuda, irmão. Quando esse canal começou, eu falava o Mano Walter, irmão, nossa missão é essa, Eu sei o quanto isso foi importante para mim na motivação de concurso, eu graças a Deus nunca cheguei no momento desse, mas se a gente conseguir trazer as pessoas, cara, e mostrar o valor dos nossos convidados, desses heróis aí, dos caras que viveram isso, as emoções que esses caras passam, a gente vai estar tá dando uma contribuição enorme para a sociedade, Com a gente certeza. vai estar tá Porra, mudando o nosso ambiente, eu não sei aonde nós vamos chegar, mas certamente esses dois teus, Bodão, soma a vários outros episódios aqui no podcast, é o podcast da Assombroso. E a missão é mesmo, irmão: cuidar dos nossos, da nossa nação, do nosso povo. E, meu irmão, sensacional, parceiro. Foram Legado. dois, Bodão? Foram dois? Muito no mais né? Bem-vindo ao clube. Eu, três, já são três é, pessoa um ainda. Eu tô trabalhando. Isso que chega para vocês. irmão. É, tem muita é, gente que não que, que não tem essa é, a coragem ou a humildade, não sei três, qual a palavra certa. Mas muita gente, cara, que ele mesmo se encontra de alguma forma com a família, com o apoio da família. Vou fazer assim, não. Três, três, declaradamente suicidas, indo para execução. Já um aqui tive que dar uma sarabanda nele. Porque essa hora você tem que sacudir, né? Tem que pegar pelo colarinho e sacudir. Que porra é essa, cara? Pô, Por você me tem certeza que você, aí eu tive que, tem certeza que você me segue? Pô, parece que você não me segue. Olha a minha história de vida. E aí deu uma balançada, tô... continuo trabalhando, porque já desistiu. E outros dois que estavam indo para inclusive uma menina que estava indo para esse caminho. Então só isso. Vale falei para já falei para ele, só isso já valeu a pena é, ficar aí mexendo com o Instagram, indo nos podcasts, só isso já valeu a pena. Só isso, né? Isso já valeu a pena. É, isso é tudo, é é. exato. É dentro dessa linha, né? De, de poder influenciar a esse nível, né? E aí eu agradeço, obviamente, foi aqui que praticamente eu. Praticamente não, efetivamente eu alavancou meu, o meu. O meu Instagram, né, foi... Eu agora mesmo eu tava falando com você, né? Foram 6 mil seguidores em 24 horas. Eu chegava, pegava assim... Sônia, tá tudo azul! Tá tudo azul, Sônia! Que porra é essa? Tá tudo azul! Muito e subindo, e eu, porra, obrigado, não sei quantos mil, obrigado, babá, e caveirinha aí, obrigado. Mas, porra, graças a Deus. E aí, e aí eu lembro que você... É, fazia uma comemoração, faz até hoje, né? Uhum. Aí tu foi postando, tu postava cada mil, na mesma semana aí ele posto, fez umas, um monte de postagem de agradecimento, é, que toda aumentava é, o número. É, é, Mas isso é bom, cara, porque a gente está comunicando, pô, coisa boa, e a gente está ajudando as mesmo. pessoas. E da mesma forma aconteceu o mesmo com o canal, graças a vocês o canal também vai crescendo. É perfeito, irmão, essa é. junção aqui é perfeita. Fala, não tá muito tempo sem falar, Bodão. Eu vou Vim falar tô... aí para você que tá nesse se vai para lá e vai para cá, se fica, mas não vai. É, eu já falei em outro outra vez quando eu tava com o Glaume, a gente não sabe a ponta do alfinete às vezes dói para um de uma forma e dói para outro de outra forma. Mas a única coisa que eu posso falar para você é o seguinte: se essas palavras servirem, não desista, não se entregue. Olhe o mundo, olhe a vida de um outro espectro. Converse. Vá atrás daquele que você mais confia. Fale com seus amigos. E, e, e desenvolva amigos. A, a solidão é o pior é o pior conselho para quem está no estado desse. Tenha coragem de falar. Tenha coragem de se abrir. E tenha coragem para sair de, dessa situação que você se encontra. Porque. Tem um colega meu que eu já falei: a gente não pode perder para os homens ou para as mulheres. Todo mundo é feito igual e todo mundo tem a capacidade de se reinventar. Ninguém é mais inteligente que ninguém, ninguém é melhor do que ninguém. A única diferença é onde ele põe a sua vontade. Então eu falo do fundo do coração: vá, vença, não desista, prossiga, caiu, levanta. Insista. Insista, se você acha que você tentei, tentei, tentei e não conseguiu, é porque não era para ser, vai ser outra coisa que ali vai estar o teu caminho. Agora você não pode estagnar, é, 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 ver a vida como se você fosse o, o, o mais. Tudo para você é difícil, porque sempre, infelizmente, sempre tem alguém mais na merda do que você. Se você olhar pro lado, você pode não ver, mas se você olhar pro outro continente, pra um outro país, quem tá na guerra da Ucrânia agora tem sempre alguém pior do que você, irmão. Sempre. Entendeu? E, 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 e não desista nunca. Você pode ter todos os direitos do mundo, menos o direito de desistir, menos o direito de se acovardar, menos o direito de não tentar. Entendeu? É isso. E e yeah, é isso. Yeah. E outra coisa, né? A, a, a gente sabe que grande maioria das pessoas que assistem, né? Que é o seu podcast que acompanha a gente são pessoas aficionadas pelo militarismo, a polícia, né? Pessoal de, que gosta desse mundo, né? E que faz concurso, presta concurso que quer entrar na carreira militar, na carreira, na carreira policial, né? Em diversos setores: polícia militar, polícia civil, polícia judiciária, e por aí vai. Mas nem todo mundo. Vai passar, nem todo mundo vai conseguir. Então, é, eu penso da seguinte forma: o importante é você servir o seu país, servir a sua sociedade. Então, você não precisa, eu sempre falo isso: você não precisa de uma farda, você não precisa de uma caveira, você não precisa de um distintivo, você não precisa de uma carteirada para você servir seu país. Perfeito, irmão. Você pode ser um pescador, você pode ser o um gari, você pode ser um CEO, você pode ser o que você quiser. Mas sirva seu país. Né? É, cuide dos do seus entes queridos, cuide, cuide da tua família, provenha. É. Né? O importante é servir. Você não pode ser um inútil, um inútil. E principalmente um crítico. Só, criti só critica e no primeiro obstáculo não vou desistir porque eu não consigo ser sargento do exército tu, não consigo ser oficial não consigo passar para PrEP, não consigo passar para esa não não não, não consigo para para polícia eu vou, e aí pô imagina se todo mundo fosse policial todo mundo fosse militar e outro irmão é, o fato de, do, dos que vão conseguir, não necessariamente eles vão ter um destaque, não necessariamente eles vão ter oportunidade, porque é, o contingente de vocês é um contingente privilegiado. Né? Quantos outros colegas do Exército, da Marinha, da FAB, não tiveram oportunidade de ter a experiência que vocês tiveram? É. Então, assim, irmão, não é só o fato do cara que não vai conseguir. Meu irmão, a tua estrela vai estar em outro lugar. Eu sou servidor público, pô. Eu tenho a carteira, tenho a arma, mas me estrela brilhou aqui no podcast, irmão. Entendeu? Para alguns, porra, eu. E eu tô, sou completamente realizado. Então, assim. Pegando o nosso exemplo aqui, a vida é isso, irmão. Você vê uma coisa, mas a tua estrela, a tua missão está em outra. O bodão com a questão espiritual entende isso muito bem, né? Tem essa, esse sentido, né? Então, é mais ou menos por aí. Certo, Bodão? Certo. Mas agora eu quero falar para além disso tudo um brinde aqui. Brinde, um brinde. porra, hein? Viva! Viva! Viva a morte! morte viva da a Guerra dos Malditos Cândidos! Muito guerra. bom! A única coisa. Fala aí. Não, pode A falar. única coisa que você não pode deixar. Eu escutei esse negócio de um maluco no Instagram e faz pouco tempo. Isso mudou a minha vida. A única coisa que você não pode deixar é de ter amigos. O cara falou... Não sei quem é esse cara, cara. Eu vi, assim... Só que aquilo, isso marcou a minha vida aí tem um ano, mais ou menos. Tô chegando numa fase de 47 anos, né? Passei mais da metade da vida. Novinho. É. O cara falou o seguinte, que um cientista norte-americano... Não sei se vocês já escutaram isso. Pegou uma geração e foi fazendo várias pesquisas com essa geração. Né? Os caras se formaram 10 anos depois. O que, é que para você é ser feliz? Aí cada um respondia um monte de coisa. Ah, para mim é ter um carro. Ah, para mim é ter uma casa. Ah, para mim é ter uma família. Ah, para mim é ter conhecer o mundo. Beleza. 20 anos. o que, é que para você é ser feliz? Ah, para mim é ter isso. Muitos insistiram na mesma coisa. 30, 40, 50 e pegaram todos que estavam ali já com que sobreviveram com 70, 80 anos, o que, que pra você é ser feliz? Irmão, 100% falou a mesma coisa. Pra mim, felicidade é ter amigos. E tinha cara rico, tinha cara milionário, tinha cara pobre, tinha cara. Isso marcou a minha vida tem um ano, que eu hoje eu, eu falo assim: o que, que pra mim é ser feliz? Para mim ser feliz. É tomar um chope com meus amigos, é, é ver minhas filhas felizes. A, a amizade não é só, a tua esposa tem que ser tua amiga, teus filhos têm que ser tua amigo. É, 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 e ter amigos. Então hoje, eu nunca fiz isso. Eu fico mandando mensagem para meus amigos. Que nem eu falo eu tô ficando velho, tô ficando viado, foda-se. Tu não fica mandando mensagem de bom dia, não, né? Não, porra. bom dia, dia não. É, não é. é mensagem quando tem que mandar, cara, beleza, tô sentindo a tua falta, porra, aparece, vamos tomar é um chopp. Não, esse negócio de bom dia todo dia é chato pra caramba. Mas continue mandando pra mim, mas aonde eu quero chegar? É, a, a feli... O que, que é a felicidade hoje? A felicidade pra mim hoje é ter amigos. Só que isso não, é uma... não sou eu que tô falando. Cara, isso foi uma pesquisa, e se tu for ver lá no fundo mesmo, que que adianta ter um iate e tu não ter ninguém para tomar uma cerveja para falar como tu comprou? O que, que adianta tu ser pobre, mas tu não, não ter um amigo para estar tá dividindo o teu cenhaço com ele na pobreza? Sim. E eu falo para você, o melhor período da minha vida quando eu tinha 15, 16 anos, que eu não tinha dinheiro nenhum. O que eu vivi com 15, 16 anos, eu não tinha nada, tomava, saía, comprava uma garrafa de 51 e uma Fanta, porradinho o tempo todo. E negão, não tinha dinheiro para ir ia a pé, voltava a pé. E eu falo, cara, como eu era feliz, mas eu tava no seio dos meus amigos. Verdade. Mano. E a gente vai crescendo, vai se afastando. Hoje, meu irmão, conselho que eu dou: cultive suas amizades, porque só o soberbo vive sozinho. Perfeito, irmão. Caralho, o bodão é simplesmente fantástico, irmão. Missão de guerra agora, volta pra Porra, e, vamos e, vou falar de guerra. Não, e um... pegando esse teu gancho aí, quando tem uma palavra que é muito clichê, né? É, uma frase, né? É, defender a pátria. Né? Isso, isso é muito ligado ao, ao militar, principalmente. Defender a pátria. A defesa da pátria é a última análise. Ninguém chega assim, ó, vou defender a pátria. Tudo começa onde? Começa ali no pelotão, no destacamento. Que um, o primeiro sentimento ali é de companheirismo, é de comprometimento com o grupo. Primeiro você se compromete com o grupo, você faz tudo pelo aquele grupo. Isso é verdade. Faz tudo pelo aquele grupo. Se você não fizer tudo pelo aquele grupo, se você não arriscar sua vida pelo grupo. Não adianta. E você jamais você vai defender a pátria, porque você não vai seguir em frente. Não existe tropa. Sim. Então, defender a pátria é. é tá me manda é, é essa porra. É a análise pô. F, final, pô. É a última análise. Então, comprometimento com o grupo é, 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 a, é a base é a tal da amizade, um conhecer o outro, né? Um e você só avança a sua própria vida para defender o outro, né? Como a gente sabe que acontece que acontece, né? Sempre aconteceu, os soldados eles têm esse código de honra, né? Os verdadeiros soldados, né? É isso, irmão. Os e verdadeiros ele... soldados, não sei se eu tô sendo novamente muito sutil. Covarde. O silêncio não fala logo Covarde. É. Irmão, é, vamos falar, porra, dos combates, vamos falar das guerras, mas eu posso fazer um complemento também nesse momento carinhoso, né? Porra, o que tu acabou de falar, às vezes a gente fica pensando numa missão muito grande, né? Porra, meu irmão, um dia que eu tiver meu iate, aí o cara não dá valor ao unozinho que ele tem. Exatamente. E a uno é o caminho, meu irmão, é o processo para ele chegar é. no iate um dia, quem sabe? Então, porra, defender a pátria, quero ir, porra. Só que às vezes ele não defende a família, não protege a família, o amigo mais próximo ali. E às vezes também tu tá muito focado num objetivo, tu chega no objetivo, você olha pro lado, não tem mais ninguém. Pô, até me arrepio aqui, que você falou um negócio aqui que bateu fundo com todo respeito da minha pessoa. E, tá vendo aí, irmão? Você só, só, só não pode, com a tua antiguidade, botar na mesma frase... É. Que tu se arrepiou e esbateu o fundo junto. É, que nojo. Comprei de um quinze e de Aí, ó, tô um namorando, tô namorando, tô namorando, tô namorando. Você foi fundo no meu. Tô namorando, tô namorando. <laughs> mano, vamos, depois joga alguma porra, coisa na mão. Né? Cara, esse bigodinho aí, mano, ó. Ia a ia disciplina ter... tá demais oh. ali atrás das câmeras. Tô namorando, é... porra. Tô é... namorando, tô namorando <laughs> agora. Viva o amor, viva o amor. Não, irmão, irmão e... eu. Eu eu, porra, eu, cheguei a essa conclusão, trabalhei pra caralho Senhor esse Santos, ano. Eu não sei, vem aí! Lá, vem lá, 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 vem lá. lá, Calma, pro pessoal, Santos, não achar, vem aí. pro pessoal não achar que tem uma certa e tem, mas não é, nem tanto. É controlado, com segurança. É, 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 é algo bem objetivo. O Badão, ele conhece lá a minha casa, ele viu construir uma. Eu tenho, hoje eu moro numa casa confortável, bonita e tal. A gente cuida, né? Eu e minha esposa, a gente trabalhou muito pra construir aquilo tudo. Gosto muito da minha casa. Mas a casa que eu mais é, assim, tem que dá saudosismo, assim, foi a casinha do Camboja. Do Camboja, que era uma ruína, eu transformei numa casa quando eu fui lá a, também. A tinha perdido emprego e que eu tava, a gente tava duro, né? E aí o exército cedeu lá uma ruína, eu reformei, a gente reformou e foi morar lá. Uma casinha assim, a própria reportagem da Rede Globo, não, o Sargento Marco Antônio, que mora numa casa humilde da Vila Militar. <laughs> casinha humilde, mas eu tenho uma, um, assim, um saudosismo, uma lembrança tão boa daquela casa, porque foi a tábua da salvação, foi a, a minha boia de salvação, aquela casa. E a gente realmente, ali a gente foi muito feliz, né? Eu morava dentro do batalhão, dentro do Campo Atá, né? todo aquele tempo, toda aquela. Aquele... Potencial emocional também, mas é a casa. assim, não é a casa hoje que eu, que eu moro, que é bem confortável. É aquela casa que, é, se eu tiver que lembrar de uma casa que, assim, que mexe com o meu emocional, é aquela casinha. Né? Afora a casa que eu morei com meus pais, né? Na época que eu era criança, mas é essa casa é isso. Então, irmão. é o que você falou do Uno, né? Que é uma desgraça de carro. Des... <laughs> com todo respeito com ao todo um respeito. ninja de alguém aí. É, mas. <laughs> Pô, tinha um, tinha um sargento nosso lá, o. o... Já que... Tô igual com a Xinha, assim, eu pego as piadas assim no ar. O. O sargento, ai meu Deus do céu. Que bom que tu avisou que é uma piada, porque a gente é, ria né? É, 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 mesmo se não, é, não tiver é, graça, a gente é, é, se é, foi. Tá eu vou lembrar o nome dele. Esse cara é icônico nas Forças Especiais. Ele não pegava carona de ver. Ele podia ter 300 quilômetros para andar. Se você parasse um Fiat 147, ele não entrava. Ele preferia andando. Eu preferia andando. <laughs> é, pessoal, eu vou lembrar o nome dele aí. pessoal da antiga, lembra dele aí, o Vener, esse pessoal aí, o Aguiar, o corte lembra dele era Guerra na Selva, Antigão... E deixa então, mas são é. tu vê, são detalhes que deixam a memória, né? Então, meu irmão, olha só, e dá destaque para isso, nós estamos no último podcast do ano, abençoado pro o canal, o canal, no início do ano, a gente estava comemorando aí 200 mil, estamos hoje com 1 milhão e 340, teu livro vai sair, o Bodão tá aqui com a gente, por cada um com a sua conquista, quem tá em casa... Todo mundo, passei por várias frustrações, várias decepções e conquistas também. A vida é isso, né, irmão? Vocês foram na missão em 2006, cumpriram a missão do soldado depois voltaram para ser a maior amiga. E vamos brindar a vida e vamos comemorar 2022 que vem a é 23 e vamos contar para esse público que tá aí vendo essas duas feras onde o caminho de vocês assim, meu irmão, teve o cruzamento assim, Porra, de novo, tá né? Tá uma, uma libido. <laughs> foi com o seu. Foi com o O homem sai da quinta série, mas a quinta série não sai do homem. Lá, lá, lá ele, Bruno Mãe! Quando que teve o cruzamento na vida entre vocês, irmão, onde tudo começou? O, o Boadão é mais moderno de caveira. Imagino até caveira de 90 aí? Nove. Nove. Assombroso já tava lá, não sei se tu auxiliou alguma instrução. Já tava lá no. Mas cru, cruzamento não, quem cruza é animal, porra, mas tudo bem. <laughs> Você diz tipo assim: conhecer ele, eu conhecia do batalhão, mas onde, porra, começa a amizade é em Goiânia, a gente morando no mesmo quartinho, por isso que eu falo sempre do lado do Silvio Santos. Sim. É, Aí, tu tipo, não vai falar né, o. Não, não, Mas ali, ali, porra, tipo mas... assim, ali tu, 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 tu. cara tá lá, mas ali tu tá convivendo com o cara. Era. Ele dormia em cima, eu dormia embaixo. a cara luz, dele, luz. ele quer que conta. É. Luz de defeito. É, é ali tu, porra, tu, tu fica ali, caralho, todo dia, final de semana, todo mundo indo embora pra casa. Vamos pro almoço, vamos pro café, vamos passeia, acorda, vamos fazer TFM, vamos fazer isso. Salada de fruta feita na, na pia do banheiro. Salada de fruta luz. Ali tu começa a conviver com o cara. Entendeu? E conviver, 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 conviver. conviver. Aí ali começa. Aí, e aí eu acho que na missão, eu, ele já foi logo pra minha equipe, eu também já puxei ele logo pra minha equipe, que já tinha. Ali. Tinha eu, afinidade. São broto, vai pra debaixo da minha asa. É, já tinha pô. afinidade ali. Babão, é. Mas acho que tudo é bom, começa é no convívio, no convívio mesmo. Porque no batalhão a gente tinha um convívio operacional ali, ia pra missão, caramba. Eu era sempre muito esporrento. mas eu. eu, eu, eu eu, eu lidava com, com, com todo mundo igual. Eu não tinha intimidade de falar assim, cara, esse cara virou meu amigo. Então começa no convívio em Goiânia. sete meses que a gente passou junto em Goiânia. E, e apesar de, pô, né? Apesar da caveira de toda a rusticidade, nada separa dois caras, dois caveiras machos, Assistindo o Silvio Santos. Né? Não, ele tava assistindo. Eu não tava assistindo. Tu assistia também. Eu não, não. Eu abri obrigado. Ele assistia sempre, Silvio Santos. A história do Silvio Santos é o seguinte: qual é a história do Silvio Santos? A gente, é tá, eu lá, a gente tá fudido já. Pô, final de semana todo mundo ia pra casa e eu e ele lá. E a gente tinha uma televisãozinha que pegava com aquela, aquelas televisões assim, não era plana, não. Que pegava com um bombrilzinho. Aí eu tô tentando Sei. sintonizar. Bombril bom na antena. Nada que... pra fazer domingo à noite, assim, é domingo ou sábado? Tô tentando sintonizar e botei o bombinho, caralho, e porra, só pegou o Silvio Santos. Aí a gente, caralho, Silvio Santos, domingo à noite, que merda, cara. Aí beleza. Falei, cara, é o que tem, vai ver essa porra? Vamos. Não tinha essa porra de WhatsApp, YouTube, porra nenhuma, celular. Não. Aí beleza. Sintonizei lá, aquela porra, aí tô aqui assim, tô tentando dormir, cara. Aí era o programa do Silvio Santos, era aquela porra que ele chamava as garotas da. Da plateia. E fazia uma parte de pergunta. de pergunta. e dá Cara, deu Uma hora que assim que eu acordei, ele tava interagindo com o Silvio Santos. Tá roubando! <laughs> Silvio Santos tá roubando! Vagabundo! Ela respondeu. Cara, eu dei uma mas, bico assim, ó. Mas eu, eu dei uma expliquei. bico e falei, caralho, porra! Tá interagindo com o Silvio Santos, porra! Tá igual minha 10 horas porra, da noite, tá boa, noite, porra! É tá igual minha mãe, meu avó! É mesmo, é mesmo, é mesmo! Não, é mesmo. não, aí não! Eu sacanei ele pra não, caralho, eu nessa, fiquei puto, porque eu expliquei o que tava acontecendo, que o Silvio Santos realmente tava sendo injusto aí, É! Eu percebi tá que Interagindo com o Silvio Santos, porra! Hoje ele insiste que eu tava, porra, não. Tava interagindo. Eu tava sendo injusto. Jogo. Mas depois que ele falou assim: caralho, assombroso, eu, tu tava interagindo com o cara. <laughs> Aí que caiu a ficha, caralho. Temos que sair daqui, vamos sair daqui amanhã, vamos acho que era é. só. vamos Antes sair daqui para missão, eu já tava, é. é, vamos sair daqui, Baixa vamos Vamos sair daqui, vamos correr, vamos não, ir numa aí... pizzaria, não, pô. Não, vamos sair. Tu tá interagindo com o Silvio Santos, mané. sacanei é. é sacaneiro, cara essa porra. porra. não tinha se tivesse o WhatsApp para falar com a família, tivesse, porra, outra chamada coisa... de vídeo, porra, pra, hoje interagir, não mano. tinha nada, tinha o um Silvio Santos. Graças, Graças a Deus, Graças a Deus. Deus Tinha um Silvio Santos sendo injusto ainda. E né? aí é Injuste. que eu falo, é o que eu tá falo, é aquele lance Realmente. que a gente já falou. Tinha um Silvio Santos. Cara, a gente era feliz pra caralho, que dentro da merda a gente ficava um sacaneando o outro. Mas tu tem que ter? <laughs> amigo. Amigo. Porque se tu ficar isolado, meu irmão, aí tu vai entrar em depressão. Que tá? ano era isso, irmão? Isso aí em 2006. 2006 né? E aí ele sai, pô, vou comprar um negócio aí pra gente comer, né? Aí foi lá. Chegou com a bolsa cheia de frutas. Aí o que, que tu vai fazer aí, badão? Eu vou fazer uma salada de fruta. No banheiro, aí ele vai pro banheiro fazer salada de fruta. Cara, quando olha, ele tá na pia do banheiro cortando as frutas. Eu falei, misericórdia. Comeu, porra. Tava com fome? Não, porra, aí fez eu falei, caralho, cara. Corrida, dá corrida, dá corrida, que tu falou que ia contar. Puta merda, esse cara, rapaz, saiu lá, encheu a cara, fumou. A não, nossa. já tinha tido o TAF. É, eu pensei que era o um batalhão tem dois TAFs, ah, é, não sabia. Foi, foi, foi. Pô, covardia. Fiz não, os taf, comandos mano. TAF surpresa é foda. Porra, né? não, porra não. mano. É. Caralho, não, não. porra. Porra, teve o nosso TAF, e aí o batalhão lá fez um TAF e incluiu o Dopaz. Aham. Uhum. Oh, Aline, isso foi em 2006, hein? 2006. Esse cara tinha saído? Nem te conhecia ainda, porra. Tinha saído, e eu porra, caralho, Bordão, nada de chegar, mano. Aí de manhã, nada dele chegar, porra. Pô, subcomandante do Dopaz, vai dar merda. Aí daqui a pouco chega ele, cara. Mamado. De dia, de Porra. dia, de dia, assim, ó. Ele parecia um cinzeiro, de tanto que ele cheirava cigarro. Tinha fumado tudo, destruído. Falei, bodão, tem uma corrida de 8 km pra 40 minutos. Com subida, né? Com subida. E armado e equipado. Não, era armado equipado? Armado e equipado. Não me lembro, acho que não era armado equipado, não. Era, Baldão? Era, era. Aí, cara, olhei, aí eu falei, não vai conseguir. Não vai conseguir. Porra, era muito. Porra, ia a solaca já de manhã, dezembro, né? Em Goiânia, seco pra caramba. Falei, não vai conseguir. Rapaz! Começou aquela parada, ele já tava suando antes da. Antes da... Tava na merda, tava na merda. Suando o olho né, a fundo, suando, mas suava a nicotina, cara. Eu falei, caralho. Aí começou a corrida lá. Aí fui monitorando a Foi criatura. Foi o último a chegar, mano. Foi o último a chegar. 39 e 40, era 40 minutos. Chegou 20 segundos para o tempo você estourar. E seria cortado? Não, porra. Aí, Aí saímos dali. Você pegar para apagar esse vexame, né? Não sustentou, caralho, nunca vi, cara. Não, não tinha condições. Ele não tinha condições. tava muito. Armei na caveira tudo. ali, tudo que faltava. Caralho, chegou. Aí, aí dali a gente botou, pegou a viatura e foi pra represa fazer a natação. Falei, caralho, ainda tem natação, vocês vão me matar, mano. <laughs> aí não, a, a mesmo. não, fica deitado na viatura aí, ficou lá deitado na viatura, recuperando. Cara, isso, isso aí vocês estavam reunidos em Goiânia. Em Goiânia. Goiânia. Fazendo adestramento meses, pra ir pra missão. Sete meses, melhor sete meses da minha vida também. Bom Sete meses treinando, só, só, só treinamento. TFM. Puxado para cacete. Musculação, a porra toda, Musculação. aula de francês. E muito tiro. Muito tiro. Muito tiro. O Dopaz. Muito tiro, Dopaes, muito tiro. Muito tiro todos os integrantes do Dopaz faziam o tripotepe botava dois dentro no mesmo furo e um no crânio. Todos atiravam a 300 metros. Todo mundo atirava a 300 metros. Todos. <laughs> todo o destacamento era, pelo menos, atirador designado, todo. Ou com a cog, ou com holográfica. E afora, os caçadores. Isso que eu ia te perguntar. E, e, os, e os caçadores? Tu, tu, tu. Todo mundo adestrou. Metade do sacamento era caçador. Se todo é. mundo Metade botava do... 300 metros, vocês. Tinha ah, a mesma? Muito mais. Então, o, a a, dife... a gente adestrou um moleque, de moleque que. Ponto 40. Mesmo. Moleque botava a parada aqui assim, falava Granada... assim. Granada. Peludo o nome dele. Esse era o melhor. Peludo, eu quero um tiro. Moleque botava aqui assim, tiro. Curvo mesmo, o moleque é botava onde ele queria. Aquele lançador de é grato, muito que tre vai de barco, treinamento no, faz diferença. O M4, né? Oh, M4, o m eu acho que é M206, sei lá. Aí ele adestrou com aquilo, botava. Tivesse um buraquinho lá na janela e colocava. E todo mundo tinha condições de neutralizar alvos a 360, Todo Deus. mundo, Todo mundo. Então, o que fez a grande diferença lá? Primeiro ponto. Não existe é, poder sem os meios, mas também sem vontade. Então, não sei se eu estou sendo novamente sutil. Sem vontade. vontade. Tem que ter vontade. Coronel Barroso Maio, ele tinha vontade. Vontade, vontade de agir. Então então tinha vontade tinha alguém que matou no peito que foi o coronel barroso magno vão para cima deles e vamos com tudo então tinha isso não era covarde não era covarde tinha isso mas também nós tínhamos é, além do nosso adestramento que é peculiar dos comandos né mas também a gente intensificou a gente tinha também um grande poder de fogo Muito muitos a gente tinha até quatro a gente tinha Barry .50, a gente tinha metralhadora Mini, 556, -Me, cinco, cinco, todo Granada mundo... pra caralho. A gente tinha o uh, uh, fuzil de assalto excepcional, que é o M4, os sistemas de arma de precisão, todos de top de linha, Ultima Ratio, é, M24, é, PSG-1 saudoso, PSG-1, mas que muito apropriado para aquele tipo de missão. A gente tinha. Todo mundo tinha backup, né? Enfim, a gente tinha um poder de fogo muito forte. Então isso aí fez a diferença, porque a gente mantinha a força adversa com, com Contida, é. apesar de que os bandidos no Haiti, diferentemente do, dos bandidos que a gente conhece, aqui principalmente Rio de Janeiro, São Paulo, mas principalmente Rio de Janeiro. O bandido haitiano ele tem um componente é, assim místico, né? Eles acreditam no voodoo, que o vodu fecha o corpo e aí a gente teve que provar para eles que não é bem assim, né? Então eles vinham com tudo, é. vinham com tudo. Mas uma coisa honrosa neles, meu irmão, tu tu tirava no cara, o cara caía, eles voltavam para pegar, né? ah, Arriscando a vida deles. Pegar o, o cara, porque eles tinham corpo, uma parada né? que se porra, o corpo, alguém pegar o corpo não, pega o poder é o do, do coração, cara. O coração, né? Se você atingir o coração, ele não volta, o espírito não volta. Por isso que era comum eles pegar o rival e pegar o coração e dar para o cachorro comer. Todos eles tinham um cachorro. Gordão. Gordo, de tanto comer coração. Caralho, velho. Né? Foi até tu que soltou aquele cachorro, foi o cheval que atirou na ah, corrente? eu mandei soltar, dois Rottweiler. É. Dois Rottweiler, o de o cheval de coração. que acertou na corrente. Caralho, quantos, quantos espíritos é. não tinha naquele vamp, é o cachorro aí, Bodão? Os cachorros, era que nem Vampy, maravilha. cachorro de tem comer? Aí quando oh, a gente oh. descobre que existia essa mística, essa misticismo né, de, do coração, a, a partir do momento que acertou, o coração não volta. Aí você age. Okay. Continua, continua? Okay. Ah, cortou? Não, continua, irmão. Ah, entendi. Pô, tu, experiente de podcast, dando esse mole, hein, antigão? Continua a história. Não. É só, só te pedir pra tu centralizar o microfone. Ah, tá. Ok. Pô, deu um cortezão agora. Hein? Vai dar trabalho pra edição, hein? <laughs> eles acreditam que. Não, eles acreditavam, né? E Não. eles voltavam. Então tu abatia, te abatia. O maluco arriscava a vida dele pra vir pegar teu corpo. Podemos ser abatido Eu falava assim, caralho, essa porra é muito escrota. E tinha a questão das crianças também, né? Que eles mandavam. Você abatia, né? O cara caía lá com armamento. E aí, isso aí eu vi na primeira missão, tá? Eles mandavam a criança ir buscar. É pô, uma cena assim. Galera, é muito escroto. Você vê uma criança olhando dentro da tua luneta chorando, né? achando que vai morrer. Porque f... eles mandavam pegar o fuzil, né? Aí tu via a criança puxando, inclusive às vezes o fuzil preso no cadáver né tentando tirar e olhando para a direção que você tá né Mas tu não vai tirar em criança pô. e mesmo que fosse um pré-adolescente e mesmo que ele conseguisse tirar a arma empunhasse a arma que pode ser uma luz verde tá pode ser depende ali da situação pode ser uma luz verde para o caçador é mas tu não vai atirar. Só vai atirar mesmo se efetivamente Entendi. oferecer risco. E aí eu bolei o negócio. Ah, é? Então é, vamos começar a destruir o armamento deles. E isso aí com um sistema M24 a 200, 300 metros, você consegue destruir um armamento com uma, uma extrema facilidade. Aí eu comecei a destruir o armamento deles. Comecei a destruir. Eu falei, não vai mandar criança. Antes de mandar a criança, já corta no meio o armamento, né? dá ali na, na, na caixa da... Na, Ali é onde começa a câmera, né? E tá o carregador ali. Ali é uma parte bem sensível do armamento. Dá ali. Você inutiliza. Começaram a fazer isso. Faziam com mulher também, né? Mandavam e podia dar ele... no coração também para salvar os cachorrinhos, né? É, pra salvar os cachorrinhos. Irmão, essa consciência é uma consciência do soldado brasileiro ou é uma consciência, um engajamento aí, é total? Porque pelo que você contou dos chineses, não tem muito comprometimento. E, e no podcast de terça... Nosso convidado fez um relato, o, o Wagner, que em contato e intercâmbio com outros, com outros combatentes de outros países, os caras não estão nem aí. É. A, a, a gente tem essa disciplina da vítima, né? De se preocupar com o efeito colateral e, e com, é, com a questão moral e tal. Os caras não, meu irmão. Os caras salvam a vida dele e fora isso resto. Efeito colateral, vítima, está é. nem aí. Hoje eu diria que isso é inato do brasileiro, tá? Que é inato. Porque a gente escuta as histórias a gente vê a gente viu muita coisa lá que não é o caso aqui está comentando mas o esse é o grande é, vamos dizer assim a grande virtude do soldado brasileiro de todas as virtudes essa é, é, é a que mais é, impacta assim né o soldado brasileiro é extremamente profissional ele é extremamente versátil ele é um cara que ele é cumpridor de missão, ele é muito cumpridor de missão, mas ele tem esse componente, ele sabe fazer social, é, ele sabe avaliar aquela situação, ele olha por esse lado também. Então ele não, ele não é o cara que ele é desprovido de todo sentimento, ele analisa isso, ele, ele se preocupa com o efeito colateral. Sendo bem claro aqui, a gente se preocupa. Você pode fazer um score é, violento, né, um número de baixa violento sem se preocupar com a população. Você pode. Você está em combate. O, todos os calibres transitando ali no meio da massa do, do, do mapa humano ali que está ali exposto. Jamais alguém vai chegar e comprovar que saiu do teu fuzil. Não há condições, porque o cara tem 5,5, o cara tem 7,62. Então você pode, o bandido está lá, se expondo, você elimina ele, é, a, a despeito de atrás dele estar tá um barraco que possa ter pessoas ali dentro, e você não está nem aí, você quer fazer número de baixo. O soldado brasileiro tem esse cuidado, ele tem essa consciência. Eu vi isso acontecer. Eu agi dessa forma, eu vi pessoas agindo dessa forma. Então ele é muito responsável. Então por isso o efeito colateral da campanha brasileira no Haiti é, irre não é irrelevante, porque sempre uma pessoa machucada, não morta, não houve uma baixa é de efeito colateral. Okay? Sempre é significativo, mas comparada Comparado à, à atuação de outras tropas, de tudo que a gente já viu aí, está documentado, é algo assim impressionante. E, a gente via esse cuidado o tempo e, todo. E no nosso batalhão, é, o Coronel Barros Magno meio que pagou essa missão para a gente, difundir pro que A gente treinou todo o contingente. Então o nosso negócio, uma, uma, uma máxima nossa é só atira no que vê. Só atira no que vê. Só atira no que vê. Se você quiser trocar fogo por movimento... Você vai atirar em algo que você tem certeza que você não vai causar efeito colateral. Porque às vezes você tem que atirar pra conter o cara. Sim. Né? Pra se deslocar. Então, só atira no que vê e isso foi massificado para caramba, cara. Foi. O treinamento é importante, cara. E um é bom treinamento. E é muita covardia, por exemplo, para um caçador, porra, o cara tá a 150 metros. O cara tá a 200 metros. Um, um sistema M24. Regulado, cano quente, você coloca o tiro dentro da pupila do cara, se você quiser. Então, não há necessidade de você se precipitar né, e cometer um erro ali. Então, espera o um momento apropriado, porque ele pode desalinhar O cara está na frente. Ó, vou, vou dar um exemplo aqui factual. O indivíduo estava na frente de um barraco, sentado na moto com a pistola, ok? Alvo identificado, luz verde para bater. Mas atrás dele tem um barraco. E criança transitando, entrando e saindo do barraco. Tinha umas três ou quatro crianças lá. Entrava e saía. Entrava. Até uma criança saiu e brincou com o um cara lá. E aí Ele estava ali, meio que fazendo uma contenção ali, sentado na moto, com o pé em cima dos tribos ali. E de frente para mim, a menos de 100 metros. E eu ali, namorando ele ali alguns minutos. Pegaram um o momento. Ele não saía dali. A gente, quando aí o cacete começou a pegar, né, porque era um cavalo de Troia, quando quebramos o sigilo, sigilo ele não foi meu primeiro alvo. E aí, quando eu voltei, ele já não estava mais lá. Quando eu voltei, o meu retículo para aquela posição já tinha saído. Eu perdi ele. Eu perdi ele. Mas. O, o, cinco, o 762 atravessaria ele, entraria no barraco, poderia não pegar em ninguém, mas poderia. Imagina a cena de uma criança sendo retirada do barraco, baleada. Foda. e aí, Por e isso aí que eu consigo dormir hoje. Viu? E aí o que é interessante: no treinamento, não sei se o Marco Antônio lembra disso, o chefe da equipe que tinha que dar autorização para tirar eles reportavam. E eu tinha segundos pra pensar Aí eu cheguei lá e falei Não dá pra essa porra, essa porra pra mim não dá eu falei, pro meu time eu falei Confio em vocês, vocês sabem o que é regra de engajamento Meu irmão Se der merda depois eu vou responder Mas eu não vou ficar Alvo identificado, não sei o que Não sei o que lá, isso aqui Que a gente vai perder Só não quero que vocês me façam merda, porra Ó, oh, mais um, de, mais um pra, pra anotar lá, pra falar do livro. Eu não, não me recordava. Agora ele falou, eu lembrei. Falei, ó. Já estamos fazendo parte do livro. É. Agora o podcast aqui. Porque eu falei, bicho, que o treinamento. Não, uhum. reporta pro comandante, aí tu tem que analisar, porque querendo ou não, vai querer nas tuas costas. Aí eu falei, cara, mas isso aí, na teoria, é bonito pra caramba, mas na é, prática, o cara é. tá ali. É pô, só... Ou eu treinei esse cara e ele entendeu o que, que eu treinei ele. E ele entendeu a responsabilidade, que vem, isso que ele tá falando. Ou, meu irmão. Eu não sei de onde tiraram isso, mas isso aqui para mim não funciona na prática. E todos aí virei caçadores... pro Alves e falei, Alves, essa porra não funciona, não. E, e todos e... os caçadores são experientes, mais velhos. É. E a diferença que faz isso aí no combate, irmão? De você ter essa autonomia e saber que o teu comandante vai bancar? Cresce a responsabilidade. Uhum. É sempre assim: é uma, é uma é mão dupla, né? Enquanto dá o crédito, você tem que corresponder. E eu ficava preocupado no começo. Só teve uma vez que. que eu... 100% abatida. Aí eu falava, caralho. Só teve uma vez. <laughs> oh, 100% abatida. <laughs> eu já começava a rezar porque ninguém rezava, né, cara? Ninguém o quê? Eles não rezavam, pô. Sim. Rezava, não? Não rezavam, não rezavam. Eu era eu... alma, eu era espiritual daquele destacamento. Eu... Isso eu... eu posso falar. Eu queria chegar no batalhão. <laughs> é, e tomar. tomar. Um eu risco. falava, vamos cara, risco. vamos dar uma rezada aqui. Cara. Antes do uísque, né? É, vamos dar uma rezada aqui, cara. Só teve uma vez que eu pedi permissão, né? Pra para bater. É um cara, era um bandido, né? Ele já tinha confrontado a gente e ele surge na, na minha frente desarmado e com a metade do rosto é, assim explodida, né? Ele tinha tomado um, um tiro, alguém deu, né? E ele estava. Eu me lembro desse cara. A, a visão que tinha era algo incompatível com a vida, né? Não, não sei como é. Ele eu me lembro. Tava, eu vi ele essa tava... cena ele estava robotizado andando é. assim e pedindo ajuda aí eu vi caramba esse cara não tinha massa encefálica para fora estava é, uma coisa horrível ele não Era sobreviveria avisado, como não sobreviveu né? aí eu pelo rádio aí eu é, aí eu o, o, laranja laranja Assombroso se tal aí ele fala aí ó, permissão para alvo a 12 horas tal tal tá, distância é, Permissão para bater. Aí ele. Tá armado? Lembro direitinho. O alvo tá armado? Eu falei, não. Mas ele tá agonizando aqui. Assombroso? Alvo tá armado? Não. Então não é para atirar, porra. Mas negativo, negativo. Tá armado? Não, senhor. Então não. Aí o caralho, cara. E o cara agonizando assim com. Um coágulo enorme, assim pendurado, eu lembro até como se fosse hoje um coágulo enorme, assim. Aí o caralho, cara. Eu queria acabar com aquilo, né? Você querendo acabar com o sofrimento, não, do acabar cara. com aquilo acabar ali. Cena ali. Todo bizarro. mundo olhando, assim, todo mundo impactado. Eu, porra, devolver logo esse cara, né? E encaminhar logo ele. Aí ele não. Ainda bem que ele falou que não. Os caras deram uns dois passos e blafo, caiu. Tu acha é que, né? que te impactaria? E ele, ah, ele, tava com uma, ele tava com uma ID, né? Assim, Mostrando a ID. O que é isso? Uma, uma identidade, não sei o que que era. Ah, sim. Aí depois o pessoal falou, não, isso aí é que eles trocam arma por uh, essa identidade aí para poder passar nos checkpoints, enfim. E tu acha que isso te tiraria a tua tranquilidade? Porque você agora há pouco falou assim, isso me faz dormir não, tranquilo. Não, não, ali eu acho que não, sabe por quê? É, eu, porra... Eu estava com a luneta, eu, eu via os vasos né, esguichando sangue. Não, eu sabia que ele não ia sobreviver. Tava, é, é o que eu te falei, não sei como estava vivo, é incompatível com a eu vida. Eu me lembro desse cara andando coisa horrível. Né? E com massa encefálica caindo, cara. Perdendo substância. Então, sabe, eu, porra, eu tenho alguma noção de, de anatomia. Eu sabia que não. Mas, mas eu queria resolver logo aqui é, também, né? Porque entendo. tava impactando todo mundo. Ele tava aqui, ó, colado assim. É, qual... colado. Tava impactando todo mundo. Mas, mas qual era o lance da oração? Por que, que eu... Primeiro que eu sempre acredito que tem essas porra. Eu queria que a galera, ela, ela, a galera não se viciasse naquela parada. Entendeu? Não se viciasse no combate. Apesar de eu estar viciado... Eu, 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 virava, eu queria mostrar para eles o seguinte: olha, nós estamos aqui e, a, e, a, e a, a minha o meu entendimento diz o seguinte: que eu sempre falava para eles: se a gente tiver que fazer qualquer coisa, a gente não pode ter requinte de crueldade, tá vibrando com o que a gente está fazendo, tá tipo assim: foda-se, te mandei pro outro lado, ou então te prendi, que a gente prendeu, a gente prendeu mais gente, a gente prendeu quase 270 e poucas pessoas. Então, tipo assim, eu, eu queria. Eu queria que a galera, no final, a galera desse as mãos e falava, ah, vamos orar por aqueles que a gente é, encontrou hoje, que eles encontrem o caminho deles, o verdadeiro caminho, que eles não fiquem, porra, vagando, ou então achando que o que a gente está fazendo é, foi, pra, foi pro. Pra, pro foi o, a pior coisa que aconteceu, mas que eles estavam no caminho errado, porque as pessoas cortavam as outras, cortavam a cabeça, corta, botavam a fogo. Na, na segunda missão, a gente, depois do terremoto que se tranquilizou, a gente foi fazer um leia que era o um levantamento de ar, e a gente descobriu que as garotas eram estupradas com seis, sete anos. Nessas favelas. Em Boston, né? Em, nessa favela, que aconteceu toda, isso? Toda, que garotas eram todas as, as crianças, anos. chegavam a oito anos, eram estupradas. As meninas eram estupradas e levadas para a prostituição. São. Sequestradas e levadas para a prostituição. E iam para o local de prostituição e eram trucidadas pelos. E os caras lá, Cliente. eles botavam. Truscidad. Eles davam de aço na, na no pênis para poder arrebentar. Porque na o, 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 cultura deles, o cara que infligisse dor na mulher no ato sexual era o Bambambam. Bam, bam. Que isso, irmão. É, ele é? ascendia na, na sociedade. sociedade. Mas Os olha brindos. só, irmão, isso aí é na sociedade em geral, num, num grupo criminoso, num um grupo, numa grupo, seita, no numa bagagem. Não, grupo, grupo criminoso. Grupo, grupo. E aí misturava também coisas, elementos do voodoo. Elementos do voodoo. Não estou dizendo que o voodoo, assim, de forma ampla, ele seja isso, mas. Sabe o que é que você subverter uma fé, você pegar um. É, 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 que o pessoal fala do, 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 do islão, né você pega do islã, né você pega é, elementos assim, transforma numa coisa, algumas coisas, você subverte, né? os chamados capítulos da espada. Então, eles pegam o voodoo. O voodoo pode ter uma mensagem assim, até boa. Eles pegam alguns elementos ali, subvertem e transformam aquilo ali em algo muito ruim. Então tinha essa coisa da. Ah, se eu infringir dor a, a, um, a, um, a, a um vulnerável, a uma mulher, a uma criança, eu, eu ganho uma ascendência um absurdo, absurdo, porque a gente foi, é, né, revistar os caras, né? Você tem que tirar a roupa toda para verificar tudo, para ver se não tá guardando nada. Aí, que que é isso? O pênis do cara com cheio de bolota. Cheio de bolota. Aí, uh, aí o colaborador falou: "Não, o cara faz isso". Aí, bato. caraca, ah, cara. Mas bolota também. de Olha, bateria, essa bateriazinha assim. Caralho, anilhas é, anilhas ah, ou, é. ou bilhazinha Mas era e... mais bateriazinha de relógio. De bateria. Sim. O cara e... circuncisava, botava lá dentro e costurava. Caralho, irmão, que e... doideira. O Tu tava pensando que era o quê? Falou a Glauber. Da... <laughs> Fala, mano, volta Essa eu... parada mesmo. O cara cortava, Aí botava lembro, a bateria lá, costurava o e, ó. O... Eu lembro que o. Pra infringir mano. Eu lembro que o Mickey pegou assim um alicate, porra, cara, dá vontade de tirar o pênis desse cara se diz graça mas isso, isso eu ia te pronto. fazer essa pergunta agora irmão a motivação de abater esses caras irmão ah, por eu, isso que eu... eu rezava tu tinha que se controlar tu tinha que tipo assim a parada é viciante mas tu tem que entender cara eu tô aqui para cumprir uma missão eu não tô aqui para para ah, ser um exterminador eu tô aqui para quem quer lutar Aí eu tinha que Vai trabalhar ser isso o tempo todo na minha cabeça. Cara. Porque é difícil, irmão. Porque, é difícil. Porque oh, é, verdade, é difícil. Eu, que é uma coisa que eu não entendia, cara. Tu, tu passava na rua, nego, com cabeça cortada, nego, no muro, no muro esquartejado. Eles ele, assim, ele, ele, ele pegava o cara. Tem um negócio no voodoo. Que ele, ele, não tem os, os índios norte-americanos lá que tiravam o escalpo? Eles matavam o cara, o, o adversário, eles tiravam o rosto dele. Okay? E pendurava na casa de vodu. Hoje entrei numa casa de vudu, comecei a ver aquelas peles assim e eu via pelos buracos, né, pelos orifícios assim, porra, isso é, isso, é, isso é rosto, isso é rosto. Caraca, é rosto. E aí, porra, tinha essas crueldades. Agora, Glauber, é, você, você, eu entendi tu, tu começou uma pergunta aí, como é que trabalhava isso, né? Olha só. O caçador, o caçador, existe, eu costumo falar o seguinte, existem apenas dois indivíduos que eles matam, matam com pressão 12 por 8. É o psicopata, que mata por prazer, e é um doente, né? é uma doença moral, tem jeito ele. Ele é o um psicopata. Mata por prazer. E o caçador, o sniper, ele tem, por profissão, matar com pressão 12 por 8 sob pena dele errar o tiro. Principalmente os tiros a partir de 400 metros. Se ele tiver alterado, se ele tiver emocionado, ele vai transferir, ele vai contaminar a sua pontaria e vai errar. Então, existe em toda a trajetória sua, é, além do treinamento, um condicionamento. Eu comecei a entender isso enquanto atleta de tiro, que eu, para ir para competição e não ficar alterado e perder a competição, o, foi até um, um, um grande atirador que me ensinou isso aí, foi o, o coronel Crisco Olli, ele que me ensinou isso aí. E eu levei isso a sério e levei para a minha vida toda, eu chamo, eu dou um nome para isso hoje de reflexo de imersão. Que a partir do momento que eu recebo a missão de fazer um tiro, que eu vou para uma atividade de tiro de precisão, eu desacelero o meu emocional, desacelero até meu metabolismo, eu vou entrando num modo diferente para eu chegar lá e fazer esse tiro. Num, numa situação emocional, ideal, né? É, de respiração, de batimento cardíaco e até de contrações musculares é, apropriadas. Isso começa pelo seu emocional. Então, o ambiente do Haiti, o inimigo do, do Haiti, o adver, a força adversa era composta 100% de fascínoras, de criminosos, estupradores, a escória da humanidade estava lá. Então, é, em tese, é muito fácil, é muito tranquilo até você a, destruir o mal, né? Você atacar o mal, você matar o iníquo. É fácil. Mas fazer isso sem se igualar a ele é difícil. Agora... Eu tenho que entender e eu sempre entendi isso que eu sou preparado para uma guerra e essa guerra pode ser convencional. A guerra pode ser convencional e quem vai estar do outro lado da trincheira é o Glauber, é o Mano Walter, que só está do outro lado da trincheira porque burocratas, porque o comandante dele mandou ele para lá, mas ele é, é um cidadão comum, um soldado como igual. você. E se eu me condicionar só matar com ódio, com raiva, se eu me condicionar a isso, quando é, na hipótese de eu ir para um combate convencional, uma guerra, eu vou olhar o cara pela minha luneta, vou estar lá com a minha luneta, eu vou ver o cara, uma tatuagem, por exemplo, no braço dele, da filha, eu vou ver ele vendo a carteira dele, a foto da mãe. Ou da namorada, eu vou saber até se a namorada é loira ou se é morena. Será que eu vou atirar nesse cara? Entendeu? Então, eu lá eu sabia que os caras não valiam. Aquilo que o gato enterra no meu jardim, sabia disso. Mas eu não, eu procurava não fazer juízo de valor. Não estou sendo hipócrita, dizer que não pesava isso não. Pesava saber que os caras eram os canalhas. Pesava sim. Mas isso não poderia ser o fator principal para eu apertar o gatilho. Não poderia ser. Porque a minha missão poderia acabar ali no Haiti e depois eu ser envolvido numa guerra convencional. Então, o caçador, que é caçador, ele não mata com ódio. Não pode matar com ódio. Entendeu? Mas eu tinha, aí, dar uma bode, eu tinha que dar uma rezadinha Eu tinha que dar uma benzida neles. <laughs> eu tinha que dar uma benzida neles. Pra dar uma equilibrada. A gente, mas mas também. a gente rezava, despachava os, os infelizes pro, pro inferno, da onde eles nunca deveriam ter saído. Mas depois a gente, ó. Comemorava, Não, tomava o uísque. É, comemorava a missão, tom, é, fumava um charuto. Comemorava o fato de todo mundo estar tá vivo, né? Então, o charuto, irmão, que, é. que, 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 que me chamou a atenção? Porra, tu forte espiritualmente, né? Focado, entendendo que essa parte precisa ser tratada e os caras, irmão, focado no engajamento, focado no preparo e mais um dia. Vamos tomar um jack, fumar um charuto e vencemos mais uma batalha. Tanto tu quanto eles faz total sentido na minha cabeça, irmão. Porque e tinha o Alves também, né? Porque não é qualquer um que é, tá com essa força emocional pra fazer essa parte Deus botou o destacamento num lugar certo. Ele vai Isso, falar. aí o todo, é, né, meu O, o fosse... destacamento era muito bom. bom. Muito bom. Muito bom. É, porra, era o sonho. Porra, seria o é, Dream Team. É. O, o sonho. De... O Alves era da minha mesma porra. turma do que eu, ele era da minha, minha turma de mamãe. Eu nunca tinha. Tanta intimidade que eu como tinha nunca. Tipo assim, ele era de infantaria ou de cavalaria? Fez de né? comandos bem depois do que eu. Só que a tempo, a, Deus foi tão sábio que a, a, a personalidade dele casava com a minha. O que ele tinha, eu não tinha, o que eu tinha, ele não tinha. E era a mesma coisa, os dois, Bragança e Alex. E era a mesma coisa nos sargentos, e era a mesma coisa nos cabos e soldados. A parada, e, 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 a parada foi talhada por Deus ali pra, porra, meu irmão, Isso. eu quero que você resolva essa porra. E quando botou o Coronel Barroso Magno, porra, que não é um covarde, eu quero que você resolva essa porra aí agora e vão para dentro. Não, irmão, porque assim, tu tava preparado emocionalmente e espiritualmente para ter essa função. Se você treina teu destacamento, na minha visão, né, talvez hum. eu esteja equivocado, vai ter Pessoa, vai ter colegas ali que não tá nessa mesma mentalidade e vai atrapalhar o cumprimento da missão, porque de repente a emoção dele, a espiritualidade dele vai falar mais alto. E aí tinha você ali, pô, extremamente preparado no engajamento, no combate e espiritualmente para fazer esse papel, fazer as vezes aí do E foi camarada. do nada, né, Bodão, que você resolveu fazer aqui na primeira missão... Aí ele chamou, a gente se reuniu, né? Pra fazer o debrief. Porque tinham dois momentos. O momento de se equipar era tenso pra caralho, né? O momento de se equipar, porque a gente, a gente saía com 35 quilos de equipamento, 35 quilos na carcaça. Então tu tinha, tu tinha que ir uns 15, 20 minutos até tu botar colete. A porra, a porra toda, até tu dar uma. Esse era um momento tenso. E o momento da volta era um momento tipo assim: Porra, meu voltei. E a gente estava preparado para ter uma baixa a qualquer momento. Ah, principalmente na primeira missão. Que é, preparado para ter uma baixa a qualquer momento. Eu estava preparado mentalmente para ter uma baixa a qualquer momento. Graças a Deus não tivemos. E, e aí, tipo assim, eu, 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 eu falava com o Alves, Alves, antes de liberar a galera, vamos fazer uma oraçãozinha aqui e depois deixa a galera se des, desequipar. A gente oficial, a gente saía dali, sentava os quatro em frente à casa, deitado assim ficava olhando para o céu uns 10 minutos antes de entrar. Os quatro. A gente não entrava direto, não. ficava olhando para o céu, aquela, aquele céu de, de, do Haiti estrelado. Falava, caralho. Sempre aberto, né? E deu certo. É. Não, planejamento também desses caras... E o, o detalhe do, do planejamento, é por isso que eu... eu, eu cara, eu, eu adorava aquele pessoal. O, o Operações, o Bragaia, ele, na parte que cabia... Que encaixaria ali os caçadores, ele sempre chamava eu, o cheval, chamava lá o jabuti, sempre chamava os caçadores mais experientes ali, o biscuit, chamava para a gente participar da... Do, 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 né? do planejamento, da análise das imagens, né? Então a gente participava assim, então ele, ele, ele aceitava nossas sugestões, então isso era muito legal. Isso aí se revertia em sucesso na missão, né? Sucesso na missão significa também é, é, não haver baixas. Então a gente ia muito, a gente atuava muito encaixado. A, a, o, o planejamento, ele era muito bem... É, a execução da missão era muito bem feita, baseada no, no planejamento, né? A gente, porra... É, ia, isso, isso ia... foi um fator de não, de não ter baixo. O fala, planejamento do, fala aí, do Bragança era aí, dos muito... Ensaios, fala dos fala dos ensaios. O planejamento dele era muito, tipo assim... Cara, era muito preciso. Preciso. Muito preciso. Era muito preciso. O planejamento dele era muito preciso. Se tivesse que passar em frente à Casa Azul tantas vezes para poder pegar tudo que pudesse, mesmo tomando tiro, fazia. Porra, mas depois que a gente botava no planejamento e ia. E ele sempre planejava para não ter nenhuma baixa. É. Que Era a minha discussão às vezes, que eu falava: meu irmão, vamos tomar e depois nós vamos para dentro da favela. Não, não tem necessidade, a gente vai conseguir pegar esses caras sem se expor vamos, tanto, não sei o que, não sei o que lá. Aí depois a gente se expôs, depois a gente, depois a gente tomamos tiro já caminhando a pé, e eu precisava caminhar a pé e trocar tiro. Eu precisava, eu precisava. Doente, cara. É, eu precisava disso. Então, nesse ponto, cara, o combate, né? O, o teatro de operação aí do, do ambiente de guerra é mais distanciado, certo? Isso que o Bolão tá falando é o combate aproximado aí, o combate urbano, né? caminhar e tomar tiro. Ponto tomar a ponto, tiro. ponto, ponto a ponto. É o que os colegas no Rio de Janeiro vivem aqui, né? É, muito ângulo morto. Entendeu? A tal da balaria aqui no Rio de Janeiro, meu irmão, é pé hino, que é um cenário diferente no Haiti, um cenário diferente de um caçador, né? Uhum. Por mais que vocês tivessem, porra, sido testado, falta essa adrenalina, é isso? Mano? É, faltava pra mim essa adrenalina. Aí eu só fiquei totalmente realizado quando eu vivi essa adrenalina. Não foi, foi muito, não. Mas quando eu vivi, eu falei, porra, meu irmão, quando eu troquei tiro no ponto a ponta, eu falei, ah, bicho, também. Essa porra aqui eu também aguento. Bom demais, né? Aí era bom demais. Teve um lance lá. Né? É, lembrei agora. Tem que constar do livro, tá vendo? Por isso que é bom lembrar. Porra, esse livro não vai sair nunca, vai velho. Ó, Cada enxadada é uma minhoca, porra, mano. Porra, meu irmão. Esse Cada enxadada vai... é uma minhoca, meu irmão, mano. Tá ligado, tá ligado aquelas paradas que tinha no jornal, meu irmão? Quem é? Você renovar é novato aí, não sabe, né? Tal da enciclopédia que tu ia colecionando, não sei quantos. É essa porra aí. É o selo aí. todo domingo. O selo é? domingo. Para tu trocar, irmão, e fazer. Essa, é isso aí, né? O que, que ele é lembrou? Que Vamos ver o que ele lembra. O bom que ele lembra e depois esquece. É. Aí dá no mesmo, né? O diabo ele é ruim, porque não porque ele é o diabo, é porque ele é velho, né? Então, é... não adianta nada você dizer, não, eu sou veterano, eu sou velho, sou antigão, se você não, não é mostrar para que veio, né? O, se você é velho você tem experiência se você tem experiência você tem que é, atuar ali principalmente em questões importantes né não sei se você se lembra a gente estava fazendo um, uma infiltração lá e a gente a força adversa começou a fazer fogo contra a gente a gente foi para cima deles e num determinado momento um de nós ele avistou Aquilo que poderia ser um. um ah, na cruz de malta. Um adverso. E aí ele ia atirar. Eu falei: não, não atira ainda não. Calma, calma. Espera, espera. Não atira, não atira. E aí era um garoto que estava. Era o né? Que tava defecando. Era um menino que estava defecando. Ele explodiu a cabeça do Porque o bandido passou. O bandido passou, atirou. De e passou pelo moleque e o moleque levantou a cabeça. Mas eu falei, não, não, não pode ser, porque tá de lado. Porque tá de lado. Não pode, não, ele, é ele, é ele. Eu falei, calma, calma. Se for ele, a gente vai pegar. Aí um moleque foi andando assim e saiu limpando a bunda com a pedra. Pedrinha. Caralho. Eles limpavam a bunda com a pedra. Rapaz, esse, esse colega nosso... O chão ele... fez cacá. É, o esse o esse, porcador, esse, cagou, esse amigo nosso. O chão fez cacá. Ele até hoje ele me agradece. Ele até Caralho. hoje me agradece por não ter explodido a cabeça de uma criança que tava cagando. Ele na hora ele olhou para assim, olhou para mim, eu não precisou falar nada. Eu só fiz assim para ele. Ele olhou para mim assim. Eu me lembro desse moleque correndo. Caramba. Então, é Aí sim vale a experiência. Né? A tranquilidade também, que é inata de um, de um caçador, né? Calma. Calma, não tem arma ainda. Aquilo que, posso, que pode parecer, pode não ser. A primeira coisa que vem. Veio... Era muito fácil, ele já estava com, com a holográfica, com a, com a luzinha vermelha né? no crânio do. Era um moleque assim, tinha uns seus 13, 14 anos. Agora, uma missão que eu achei maneira... Foi, foi acho que foi antes do dia 22 que foi com a cavalaria que a gente planejou com a cavalaria que a gente ocupou aquela igreja lá antes do dia 22 porque 22 de dezembro foi quando batismo vocês de fogo. o batismo de fogo É, né? mas foi antes, a gente tava lá, pá, porra, ninguém planeja porra nenhuma. Aí se juntou com a cavalaria, fizemos um, na Cruz de Malta. Cruz de Malta era um lugar lá que, pô, passava, tomava tiro. Ah, não, ali tinha O que que tinha? Rapidinho, só pra a história eu, ficar eu, eu, bem fiel. É investir a a é a... invertida então não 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 agora. é querer é detalhista não pô, é... eu cago, eu cargo era, um... era um flash era um posto da onu a onu ela, ela subsidiava uma, uma, uma banca de venda de peixe a onu compra o pe... comprava o peixe do pescador lá então o pescador ganhava o dinheiro esse peixe a onu doava para a população ali, para certos líderes ali, e eles vendiam esse peixe por um pre preço barato ali para aquela população. Tinha até o um nome, eu lembro. no livro eu detalho o nome disso aí. É o é um nome em inglês lá, que é posto de venda tal, não sei o quê. Só que o que, que acontecia? A cavalaria ela tinha que inspecionar. A ONU obrigava a tropa a inspecionar para ver se estava tudo correto. E era uma parada funilada, então e ela era o que blindado... para chegar lá. E toda vez que o blindado da cavalaria entrava ali, ele tinha que olhar inspecionado da escotilha, porque o vagabundado largava o aço. Então que aquilo já estava incomodando. Então a gente fez um cavalo de Troia dentro de um galpão. Fizemos um cavalo de Troia. Teve uma ação lá, a gente filtrou, ficou dentro desse galpão e de manhã, quando amanheceu, os bandidos começaram a sair, achando que o dia estava maravilhoso. A gente transformou o dia deles no inferno mas só que na hora de sair foi só foda, que irmão. quando a sobre o Shazam, que, que, meu irmão que, que aquele grupo tava virei, ali eu entrei no carro assim ó, Shazam, <laughs> meu irmão, Cara, porra, no... que escroto que foi, meu irmão o Gaúcho foi o primeiro a tentar sair, tomou uma rajada era todo blindado, entrou quase o destacamento todo num blindado eu, eu fui um dos últimos meu um irmão, lugar. e eu era o subcomandante, ficou eu e Barriga, e o Alves, todo mundo aí e eu entrei assim no blindado, ó Tiro comendo é o chazã. Não, assim, porque ó, tinha escada, tinha mano. Todo mundo com a arma carregada, cara. eu trava a arma, trava a arma, falando no ar, É, assim, e só gritava esse trava a arma, cara. Tá tá assim, ó, assim, tá ó. Dentro arma, do blindado, arma. assim, no colo da galera. Dentro do blindado no colo da galera. E o Alves, tá todo mundo aí, Bodão? E eu assim, caralho, tá todo é, na todo merda. Mundo aí, meu. Irmão. Contar, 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 contar. Contar o caralho, Bodão. Conta. Vamos sair daqui, pô. Calma, calma, tá todo mundo aí, é o Eu peguei o último vagabundo. Aí. E o tiro batendo no blindado, que assim a gente não podia ficar muito tempo ali. Aí nego, porra, 22, era 22 o número. É, eu né? tomei muitos porra naquela missão, porque porra, o que, é que aconteceu? 22 na contagem, né? Era 22 na contagem. É, né? é 22 na contagem. O que é que aconteceu? Eu tava chazando. Quando a gente mano, fez mano, o Shazam, rec, mano. Né? que loucura. O rec, cara, eu já cara, olhei cara. eu já olhei o teto lá da, do galpão, né? Tinha um tijolinho lá em cima. Eu falei, porra, vou, vou ficar lá, mas eu preciso de uma escada de pelo menos 7 metros, né? Calculei ali para eu ocupar a posição aí fiz um, um assento preparei um assento para eu poder ficar na escada fiz tudo um esquema ali de fiz lá uma engenhoca e a gente entra aí passa a madrugada ali tal que entrou umas duas três horas da manhã é e aí de manhã começa aquele saiaço todo foi ali que eu vi o cara né tá, da o o cara tá com a pistola na, na moto que eu não não, não neutralizei e aí, no, quando tem esses aralhos todo que a, a bandidagem vem cercando 360. Mas a gente já sabia disso. A gente já sabia. A gente foi meio tipo pro pau. O, o, bem. Ca, tava esperando. o Cavalo é, de Troia é isso, né? Que foi por tipo que assim, a cavalaria pode, deixou... Por isso que não o Cavalo é. de Troia não pode ser feito por topa convencional. Não pode. Não a, adianta. A, a gente tem que ter um volume de fogo, um poder de fogo é muito Muito foda, grande. Porque eles vão vir com tudo. E a gente sabia que ali era muito bandido. A gente fez uma limpeza... Pô, Fez um estrago, mas eu sabia que o grosso vinha. E sabia que ia, ia ser foda pra sair. Ele sabia de tudo. E aí, porra, preparar pra sair, vai, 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 eu desmonto, desço das casas, desmonto. Quando eu desço, aí o Cheval que fala para mim. Assombroso, atiraram em mim aqui. E ele já tá saindo da posição. Atiraram em mim aqui. E ele tá saindo da posição. E é com assim, Aí onde? eu vou pra posição aonde? Aonde. É, ele, faz, ele faz. Aí eu, porra. E nisso o. O, o laranja, né, que era o comandante do pai bora, bora embarcar e eu, eu escutando o acelerada lá do, do blindado, vum, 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 para não apagar motor. E eu Aí, eu, pô, tinha que pegar aquele cara, né? Mesmo porque é, eu eu tinha certeza que ele ia pegar a gente pela retaguarda quando estivesse saindo. Aí eu vou e fico, aí eu vejo a carinha dele quando o Cheval me mostra, eu vejo a carinha dele, ele bota a carinha assim, ele bota a carinha assim, aí eu, aquele olhar israelense, assim, tum, tum, aí o cara, não, é aqui, já vi. Aí, e, e nisso o, o, o comandante do dopai gritando. Bala, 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 mas já, por que que a missão foi maneira? Porque a gente entrou lá no meio deles, assim. E fala, de no cara, meio, uma, no porra, meio. Cara, Os caras mal chegaram e entraram aqui dentro do formigueiro. No formigueiro. E aí, caramba, mas o cara, não, eu não vi a arma. Eu não conseguia ver, já tinha botado, botou de novo a cabeça, não apresentou a arma. Eu já tava, eu zerei toda a luneta, zerei a luneta toda, né? a luneta tava regulada para 200, eu zerei ela, voltei ela para 100 e fiquei ali, olhando, né? parado, respiração, respirando só com a barriga, só esperando. Aí a pontinha do M16 apareceu embaixo, eu falei, ah, aí ele botou de novo. Aí quando eu eu atiro, já tá no limite já, já tá, aí sai correndo, né? A gente, aí tá esses aralhos dele É, ali. porque a parada é o seguinte, a, o, eles ficaram em posição com cordas e ganchos. É, eu, a escada não ia até o, cara, o altar do galpão. É mesmo? Eu fiquei, é, eu fiquei. A gente, a, a, o planejamento do Bragança, reconheceu, falou, tem que ter e ganchos. Eu fiquei uma semana com, com um escroto aqui. É, dormente. É, então todos os caçadores lá em cima, cara, eu, eu, eu ficava isso, embaixo. Irmão. Uma semana. É, eu ficava embaixo. Com Daqui até o altar, a tinha 5 metros. Dormente. Então todos os gastadores com gancho, a escada era uma Ultimate Leather, que era, era fechada, ela abria ali aí, uns 3, 4 metros. Aí o nego botou gancho e fez um esquema, que eu acho que foi o S. Campos que desenvolveu aquela porra. Eu que desenvolveu, Eu, eu porra. sei lá. Eu que desenvolvi. Roldana, roldana e cabo da maneira, mano. O meu eu era pra ter. Assim, Caralho, Mariano, eu não <laughs> <fazer> essa porra. Mas <laughs> né? Eu tenho fôlego. aí Eu tenho, eu tenho, eu tenho porra, porra, a Uma Não tem nada de gente posição. em gancho. Eu tenho. E eu lá embaixo. Eu, eu tava tranquilo nessa missão. Eu tava lá embaixo, pô. Uhum. E tinha um muro alto. Eu só, ele só falando e eu pá. Meu, o meu único sanhaço foi na hora de, porra, caralho, tá todo mundo aí, eu caralho. E mano. aí o primeiro a eu ficava sair, assim, tomou eu fui, a a rajada. Eu a o subcomandante é o último, eu fui o último a sair. Eu fui, eu não fui, eu fui, eu não fui, eu fui, eu, fui, eu não fui. Eu, eu né? deixei alguém pra lá, Pô, porra. O Marcico fala que o cara que eu peguei foi o mesmo que deu a rajada nele, que ele deu a volta. É, o último a sair foi o Marceco. Porra, tomou. Porra, irmão, pra gente poder visualizar isso bem como é que tu pegou posição no, de Tigo nessas condições, irmão? Ah, porra, tu tem que buscar, né, cara? No caso lá. Eram é uns 4 ou 5 que ficaram nessa situação. Eles ficaram eu, O único que ficou lá em cima fui eu. eu com a escada de 7 metros, eu fiz lá o balancinho, tal, com fatecha, fiquei lá. Mas eu tava tendo problema porque eu não conseguia colocar o fuzil e, e a luneta no mesmo espaço. Aí pedimos a cavalaria que viesse e ficasse fazendo barulho ali à noite. Pra eu conseguir quebrar, pelo menos, pra encaixar a luneta. Quebrava com pano, mano. Que isso, irmão. É. é. Ele quebrava, Rapaz. botava um pano e ficava batendo para quebrar, para não chamar Valor. atenção. Pra fazer maldade, cara. Você não. faz qualquer coisa. Agora... Fazer ass... maldade, entre O elas, assombroso, mano. porra, né? Todo formalzão. Ele disse que ficou uma semana a bolsa e qual o nome dessa porra mais conhecido como saco com porra. saco né Durante. meu fêmea, saco ficou uma, fêmea. uma semana fêmea, fêmea, fêmea. Como desculpa que... fêmea, fêmea. o oh, Badão, o que que você tem a dizer fêmea <laughs> mulher isso é um ridículo não. né? mulher é um gentem meu irmão Não, tô sendo técnico né porra é um cavaleiro irmão é o um antigão um ah, cavaleiro consideração a né? assistência assistência é, quem tá assistindo aí, pô. <laughs> tá. Porra, falando de saco, hein, irmã ah. assistente. Eu quero saber se ele vai dar essa porra desse gorro ou não, pô. É, é, caralho! Ah, caralho. Porra, tá aqui o quê? Enfeite aqui do porra. estúdio agora, essa porra? Aí, ó. E vem cá, eu quero assinado, hein? Puta merda aí. Quero assinado, irmão. Ainda bem que eu trouxe. Saber se eu tenho moral, hein? Né? Vamos lá. Bodão. E aí? Tá curtindo? Pô, tô sempre curtindo, mano. Ô, ô, mano, volta. Porra lá, meu irmão. Tá enjoado, hein? Mas tá de bobeira, não, hein? Meu irmão, puxou uma caneta. É o quê? Já lançou, Já lançou, Que isso? Deixa eu ver. Bota o foco, bota o foco. É isso, isso que eu ia te falar. Cadê a câmera dele? Aí sim. Caralho, irmão. Essa assinatura aqui é. No meio tem um A, né? Um S, Aí o A eu transformo num. Ah, fantasma então mesmo. Esse é teu, pô. Não, não. É É mesmo, tem um fantasma aqui. Que, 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 qual é o é pessoal do É o assombroso. vou chegar aqui do lado dele aqui pra ver se foca isso. Bota a câmera do Isso. Aí, bora, Porra, caralho. Sensacional. Aí, uau. Porra. Bom demais. Mostrei globina para Cadê? Ó. Caralho, e assim Agora a pergunta que eu quero saber é o seguinte, irmão. Essa assinatura aqui foi em quantos alvos? Eticamente não, não, não cabe essa resposta? Com quantos alvos? Ah, não. Aí a assinatura é outra. <risos> <risos> assinatura é o termo técnico, tá? Pra, a partir do momento, para o pessoal entender, né? Ah, quando você dispara uma arma, você deixa ali alguns rastros, né? o próprio barulho, a emissão de gases ali, a fumaça, né, a luz, né, poeira, porque você acaba levantando poeira Eu dependendo mandei, mandei. do local. É, o nome disso é chamado assinatura. E um dos segredos, né, do uma das dos segredos do atirador, ele é quanto menor for a assinatura dele, é menor a possibilidade de ser detectado. Por isso que o tiro através buraco, que é uma tipice, tipice, é, é, tipificidade, é, aí que falando. tipificidade do a, caçador de operações especiais. Ele é muito... Funciona muito bem, né? Que é um, um tiro, eu tô aqui, o buraco tá lá na parede, lá. Eu consigo aqui, com base num cálculo, né? Determinar uma distância aqui, eu consigo fazer um tiro lá fora. É, com praticamente... 100% de chance de, de não ser detectado a assinatura. Muito bom, irmão. Vamos falar mais sobre isso, tá? Essa aí você, você saiu aí pela tangente. Eu quero mostrar aqui, ó, bota na minha câmera aqui, ó. Vê se dá pra ver. Você sabe quem eu sou? Ah, tá. Ah, legal. Vou comentar isso aí. Isso aí é a primeira estrofe. Dá pra ver quem tá em casa? Cadê, irmão? Você sabe quem eu sou? Sou um maldito cão de guerra, é isso? É. Então, esse gorro, essa, esse boné, ele, na parte interna dele tem lá o assombroso, nas, nas tiras que se cruzam. E também tem a, o primeiro trecho da canção que eu compus em 1985, malditos Cães de Guerra. Uma canção que ela é hoje cantada no Brasil todo, mas começou eu escrevi. A letra vai estar tá no meu livro. Só vai ter dois lugares que essa letra vai estar, né? Na íntegra, que é no meu livro e nas mãos de um amigo que eu, eu presenteei ele à época com essa canção, né? O Duda. É um comando também do meu ano. Ele tem a original. É, eu já registrei tá? para colocar no livro. No livro do Pimentel lá, a Elite da Tropa, ele colocou uma parte da, da letra lá, sem problema. É, tropa amiga, então não tem problema de ter usado, mas ela é registrada no meu nome. Poeta, poeta ainda, poeta, poeta. Sobe a, sobre a, a de história do tudo... Poeta, irmão. Mala é poeta, é um poeta. Pô. Ah. A história dessa canção. E ainda você... empresta pros, pros colegas. Né? Não, ah. sem problema, sem problema. Pode usar à vontade aí, tá? É ligado. igual aqui no canal: tu vai puxar a canção, aí vai vir uns colegas que vão pegar emprestado. E vão postar as canções depois puxadas pu... aqui no podcast. É, depois que eu publicar o livro, aí eu, pode... eu posso puxar aqui. Por enquanto fica. Se o cara pelo menos agradecer e marcar o arroba do podcast, é. de alguma coisa, né? Claro, Se botar no é. livro lá, né? Quem é o autor da canção também é. de alguma coisa. É. fora quando não faz isso, né? É. Aí tem que ser amigo de verdade, né? Pra levar de graça, levar sem menção, sem crédito, aí porque é amigo de verdade. Não. Como que é a canção? Puxa só um pedacinho aí pra gente. É, você, é, você sabe quem eu sou Sou o maldito cão de guerra Sou treinado para matar Mesmo que custe a minha vida A missão será cumprida Seja em qualquer lugar Já estive... Não, aí, eu não, aí eu não posso contar a, a, a parte que ninguém sabe, né? Bom... Mas eu vou andar um pouquinho... Lá fora o frio é grande e o som não é pra valer. Eu tô falando curso de comandos, né? Mas eu não sou comum, sou o mensageiro da morte. Posso provar que sou um forte. Isso se você viver. Aí eu vou lá. Já estive atrás das cercas campo de concentração. Né? Tive a carcaça mutilada. Mas de lá eu escapei do opressor me libertei, the opressor liber. Lema da do Special Force, né? Eu sou aquele combatente que tem um rosto mascarado, uma tarja negra e amarela que ostento em meu braço, tenho a fibra de um imortal. Sou um combatente de elite. Aí eu lanço o desafio, né? Quem quiser que se habilite, sou comandos, herói da nação. Poeta, pô. Cara, é Caralho, sensacional, irmão. Caralho, poeta, brinca. Muito bom, Viva a morte! Viva a guerra! Aí tem o um negócio mais forte Viva os no, meio. No, no meio. No meio, no recheio, tem o um negócio mais forte. Agora cara. você, farrão aí, ó. Pode pegar o conteúdo de graça, pelo menos dar uma moral pro Assombroso, dar os créditos. E se puder gravar do canal é bom também ah, ah, Por que, que eu fiz essa canção? Caramba, aí você... Eu queria ser Roberto Carlos Não, não, E você... <laughs> aí... Não, aí... eu vou ser... Sacanagem, sacanagem, eu... só pra é... dar de contrair Não, tudo bem, eu... tu pode Então vamos lá é... Sendo o mais honesto possível é... Operação Pico da Neblina em 85 Eu não fui não fui, eu fui tirado dessa forma, foi a primeira operação de vulto do Batalhão de Forças Especiais, 1985, é, que era a conquista do Pico da Neblina, coberto pela equipe da Rede Globo, equipe do Globo Repórter. Eu estava na missão, desde o início eu fui escalado para a missão, participei de toda a preparação da missão, fui eu que amaciei, o boot do Hermano Hennig. Hermano Hennig, lembra disso? Lembra do fugareiro Que eu te emprestei. Amaciei teu boot. Que ele recebeu o um boot novo lá, né? E eu falei: Ó, não bota, porque você vai se ferrar. Vai baixar na missão. Me dá que eu vou. Eu tinha o mesmo tamanho de pé dele, né? Eu vou amaciar para você. Amaciei o boot para ele. Uma Quem técnica. é esse maluco, Hermano? Irmão Hennig, o repórter famoso da Globo. Hoje eu hum. não sei por onde ele anda. Mas é um muito competente, né? Ele tava na equipe. Lá o Gurgel, falecido Gurgel, tava na equipe. Foi muito entrevistado nessa missão. Enfim. Só que eu adoeci dias antes de embarcar. Comeu a lagartixa, ele comia lagartixa, sabe disso? É. Comia perereca. É. <laughs> Tô te falando! Ó, vai tomar, Comia a sonha, lagartixa, vai school, Comia lagartixa. Hein, Tô falando sério, ele ela é no batalhão, cara. pô. Olha só, irmão, um detalhe que eu entendi. fome em casa. Você tinha dois anos de formado. Teu comandos é 83, né? É 84. Então, tu, eu 84. Tinha um 84. Ano, eu tinha um ano, eu tinha um ano. Um ano de comandos tava, e dois anos tava de Tava na de... ponta dos cascos. Dois cara. anos de EB. Tu entrou e, em 83, e... é isso? 83. Isso. É isso. Então acertei alguma coisa. E aí, irmão, cheio de energia, cheio de vigor porra, e, porra, livrando. um sede de uma missão, né? Porra, querendo aquela missão, mas querendo. Por isso que eu quase morri. Aí o que que aconteceu? Eu já vou explicar. E eu comecei a passar mal, né? Do nada lá febre, não sei o que, garganta e tudo ferrada. Dias antes já não conseguia comer, já estava dois dias sem comer, não engolia nada. E foi marcado o dia do embarque lá, lá, botando material. Eu não conseguia carregar quase minha mochila, tão cansado que eu tava. Mas enfim. Embarcamos no avião, já estava tudo pronto, já o piloto, o, o mestre de, de, de bagagem já deu pronto, já estava tudo palitizado para preparar, não sei o quê. Aí vem um médico, um médico da missão, ele vem checando todo mundo. Diz, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Aí chega assim em mim, em mim né? Eu estou sentado assim, dentro do Hércules. Ele olha assim. Tu, tu tá bem? Tira o teu gorro. Aí eu tirei. Branco. Aí ele. Pegou a lanterna assim. Abre a boca. Aí eu abri. Não, abre mais. Porca, abre mais. Aí eu abri. Aí ele pegou um palito de picolé. Médico preparado, hein? dentro do Hércules com essa porra toda. Vem comigo. Vem comigo. Tu, tu não tá? Tu tá bem? Eu não, tô. tô. Não, não, vem comigo, vem comigo. Aí chegou lá fora, me examinou. Pã. Pô, cara, tu tá, tu tá, tu tá com sarampo, cara. Deixa eu ver teu braço. Tu tá com sarampo, cara. Eu não, não, tô, tô bem, não, não, não. Vem cá. Aí tava o Coronel Barroso, Coronel não, Major Barroso, e tava o Gurgel hum. Os dois juntos. Aí ele chega, o Coronel, o Major, esse militar aqui, ele tá com sarampo. Ele não pode ir pra missão. Aí o Major Barroso, eu lembro ô oh, porra, caralho, tu tá doente, porra? Eu falei, não, Major, eu tô bem, não. Não, ma oh, Major, ele não tá bem, ele tá com sarampo, isso aqui é sarampo. Ele vai morrer na missão, olha como é que esse cara tá com febre. Aí eu lembro o Gujal, o Gujal falou assim: é, Major, ele vai matar os índios todos lá em cá, vai matar os índios todos. É, e de é. fato se eu chego em Maturacá na tribo indígena com sarampo eu ia dizimar a tribo aí na mesma hora o major não, não, não Ô, manda desembarcar o material dele aí tá foda Vai. aí o médico falou, tem que ir direto pra HCE você tem que ir direto pra HCE arrumar uma viatura aí fui pra HCE, hospital central do exército Fiquei Nasci nesse hospital 17 dias internado sendo que 5 na UTI eu Ai. quase fui pro barro. Aí a médica falou, a infectologista falou: ó, mais um dia você ia, ter, ia entrar em choque e ia morrer. Se você vai pra missão, você ia morrer. Mais um que salvou tua vida aí. Ó. Aí beleza. Aí eu fiquei 17 dias, voltei pro batalhão e eu fiquei com aquela dívida. Eu falei: não, porra, não. Eu me senti culpado de não ter ido na missão, me senti, porra, totalmente. Pô, tinha preparado tudo, né? Tava tudo pronto. Eu falei, eu tenho que compensar de alguma forma. E nós, os comandos, tínhamos uma canção, né, que a gente cantava. Olha a cabeça do comandos, maluco. <laughs> não onde foi não estão é uma chegando? Música, cara. Eu venho eu das montanhas, da selva, vai marear. E aí vinha, né? Só essa canção que tinha e outras, aquelas da brigada para que não a gente tem que ter uma canção forte. Eu tinha acabado de ler é, Frederico ForSight Cães de Guerra, né? Eu tinha acabado de ler. Falei: "Não, a gente eu a gente precisa ter uma canção que fale de, da nossa atividade, que seja uma coisa forte, escrota, né? Que fale de morte, fale de braço armado, que lança o terror, coisa. Não falei dessa forma porque isso aí depois se transformou na canção das Forças Especiais, mas assim é alguma coisa muito forte, né? Aí eu comecei, peguei a canção do expedicionário, a música, e dentro da música eu encaixei uma letra. Aí fui, bah, o que, que lembra isso aqui? Ah, aí fui coloquei. Aí, quando eu terminei, aí eu cheguei para esse colega assim, ó. É, eu corria no batalhão, né? Cantando é, para mim mesmo, né? Porque era para ser cantada em deslocamento, em acelerado, né, na corridinha. Aí eu cantava, porra. Aí coincidia, falei, não. Agora ela está arrumada. Aí cheguei para o colega, né, do meu ano, ele tem lá o Valdeci. Aí cheguei para ele: Valdeci, é muito meu amigo, né muito meu amigo. Eu dei para ele: Ó, toma, eu já gravei, mas toma para você a letra. Você é a primeira pessoa que. Quando ele leu assim, ele: caraca, Ranger, ele me chamava de Ranja, Caramba, Ranja, é muito boa. Aí eu cantei para ele, vibrou. E tem ela original até hoje. Tá? Caraca. Tem até hoje, tá lá a data, tudinho e aí eu tô botando ela na íntegra no livro muito bom irmão muito bom e aí mano volta vibrou total irmão total cara diz aí é, fizeram uma pergunta aqui referente a, a essa canção se ela falaram que ela é parecida com a dos pracinhas é isso mesmo isso, eu só peguei a é música É mesmo, mesmo ritmo né ritmo a, no, a, é, a é, parte é, musical é, você mundo... sabe de onde eu venho se é, eu, é, se eu, eu é, fosse mesmo. um Chopin se eu fosse um Moza, aí eu botaria os acordes ali, mas porra, <laughs> porcamente eu construí a letra. Construí né? a letra. Sim. O maluco que fez isso aí tá ligado, hein? Porra, parabéns aí, porra. Não, não foi só um não, a galera aqui vale. tá... Porra, tá ligado. Fica a gente perguntando aqui. Mas eu acho esperado, que eu falo, né? Eu falei, peguei mesmo, tal. É, é. Muito bom. E aí, Mano Volta, mais o que? Já que tu entrou na... no Fica pagode aí, manda. Fizeram, fizeram uma pergunta muito interessante é, qual foi o melhor tiro que ele fez de luneta e sem luneta também? Ele falou algumas, fez algumas citações, né? De fusil de assalto, e tudo mais. E eu até esqueci o nome do camarada, mas eu ac acabou passando aqui no chat. Não fui super chat, mas achei essa pergunta interessante. Entendi, E essa é a pergunta que tu quer que ele responda agora, é isso? Não, qual porque... foi o melhor sim, tiro sim, com se... luneta e sem luneta? Sem, melhor com e sem luneta. Hum. Sem luneta foi quando ele tava correndo. Sacanagem, tô, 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 tô só pimentando. Citaram, citaram essa daqui aqui no chat também. É, por incrível que pareça, o meu melhor tiro sem luneta não foi um tiro é, em situação real, né? Mas foi, é, um, foi um desafio, foi um grande desafio, porque o que, que ocorreu? O, quando o, o, mudou o comandante lá do Batalhão de Forças Especiais, entrou o Álvaro de Souza Pinheiro. O mais conhecido como O Pato, um grande operador de forças especiais, um cara lendário, né? todo mundo reconhece a competência dele. Um cara que combateu lá no, no Araguaia, né? ferido em combate no Araguaia, um cara cheio de medalhas, enfim, uma referência nas forças especiais. Quando ele foi lá para o batalhão, não poderia ser diferente. Ele mudou muito a cara do batalhão. A partir do comando dele, o batalhão ele teve uma visibilidade, ele teve uma, um emprego mais é, consistente, enfim. E ele criou, no Batalhão de Forças Especiais, a famosa Pista de Combate Localidade, a PCL. A PCL foi criada para. É, adestrar os comandos, principalmente a companhia de ações de comandos nas táticas, técnicas e procedimento do contra terror em área urbana. E era uma pista. A gente agora antes, né, de entrar no ar, a gente estava falando sobre ela. Era uma pista onde todos os tiros eles eram reais, né, de granadas, a tiros de fuzis de assalto, tudo real ela estartava essa, essa pista de combate de localidade, ela startava estartava com o tiro do caçador, né? Que nas forças especiais é, sempre foi a segunda alternativa tática, né? Normalmente, o tiro do caçador, do sniper, ele é a terceira alternativa. Você tem a negociação, aí você entra com os gases, né? Com os tears gas, que é o gás lacrimogênio, e depois, é, isso aqui numa ordem natural, né? o tiro do sniper, mas lá não tinha negociação e não tinha o gás lacrimogêneo, já entrava com o tiro do caçador. Então, eu era a segunda alternativa, né? só que a gente não tinha o sistema de armas de precisão. a gente, o fal, né, mano? Para a gente não tinha. Eu fui alçado, eu começo nas Forças Especiais como caçador, alçado de uma equipe de tiro, de, de tiro, né, de arma longa, né, de fuzil. Pra, tinha demanda para o caçador então quem, quem não tem caçador então vem o, o atleta de tiro eu era um atleta de tiro e aí eu vou compor ali o efetivo da pista de combate de localidade na situação de caçador e aí o que que nós tínhamos lá nós tínhamos não tínhamos o sistema nós tínhamos o fal que era o fal que eu usava o fuzil automático leve Fabricação belga que eu usava nas competições né, da equipe, mas de... era o FAL ou para o parafal Era o parafal, fal e depois e evoluiu para o FAL. FAL com a luneta OIP, que é uma luneta de dotação né, do, do, do FAL também de origem belga, mas uma luneta muito incipiente, muito é, rudimentar, né? Parada dinossauro, sem regulagem <laughs> assim, sem de optria sem zoom, sem nada. Era uma muleta lá, bem a década de, de 50, de, de 30, 30, <laughs> casa do cacete. Mas eu conseguia fazer o, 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 o tiro ali, começava, né, a, a pista começava eu atirando no, no, no primeiro terrorista, né, no que no que se expunha mais. Atirava era o tiro no crânio, tinha que ser no crânio. Um, a 100 metros, né? mais ou menos 100 metros, 100 jardas ali nessa faixa. Eu regulava a luneta, mas ela sempre estava problema, mas conseguia executar ali a bom termo a missão. Sendo que numa dessas edições, era até uma, uma demonstração, não sei se eu não me engano, para a Escola Superior de Guerra, alguma coisa assim. Eu tinha uma assistência lá que era VIP, tinha, tinha militares internacionais, tinha oficial superior de outros países, tinha até um americano lá e tal, e não podia fazer vergonha. A gente estava tudo preparado ali, né? Aguardando a comissão, a, o pessoal chegar. Aí começa aquela barulheira está chegando o pessoal, os ônibus chegando, tal, o pessoal desembarcando. Eu já tinha feito o aquecimento ali. Né, o cano do fuzil já estava aquecido, já estava tudo certinho, era só começar e eu ia fazer meu tiro e tudo bem. Só que quando o pessoal começa a chegar, aí eu percebo, eu vou entro em posição, aí não vejo nada. Eu olho pela luneta, nada. Eu, caramba, o que, que houve? Simplesmente a luneta Momentos tinha. de tensão, né? A luneta tinha desmontado o, seu, o equipamento dentro dela, né Lá Tem os espelhos, as lentes. Que não via nada, tava tudo estranho lá. E o pessoal descendo, eu lembro, como se fosse aqueles cabeça branca descendo, os caras tudo fardados, tu via que era autoridade de, internacional chegando, e o, e o coronel todo pomposo, né, todo orgulhoso ali, que, porra, que, que a pista era um espetáculo. Né? É, porque o cara, antes de a pista começar, ele fala assim, Observem é, o tiro do caçador. Só esse, depois disso, e, então Esse seria, é um detalhe. Se ele não atirar assim, Esse é, Quem é, um det... é o caçador. A esse... parada não ia começar, meu Mas a pressão é essa. Bem lembrado, bobão. Observem Porque o isso tiro. isso foi a coisa do ma... caçador. E aí começa foi a. Pista. O momento mais tenso da minha vida. Se já tava tenso, né? Se o caçador não acertava, O vagabundo não faz nada, nego né? fica parado ali, ó. Caramba. E sabe qual era o alvo, cara? O Álvaro é uma lâmpada de mercúrio, aquelas oval assim. A cabeça era aquilo, mas eu estava acostumado a tirar. E quando eu olhei a luneta assim, a luneta destruída, e o pessoal descendo, só que Deus é bom, né? Eu tava com o meu fuzil de competição. Aí eu, caramba, não tem chance. Eu não vou chegar pro comandante do do destacamento falar o fuzil quebrou não vou falar isso eu vou, eu vou atirar de mira aberta eu vou atirar de mira aberta respirei e tirei a tampa da caixa da culatra né com a luneta que a, que a, ela vinha na tampa né? ela vinha na tampa né botei a tampa original aí peguei a minha ferramenta na mochila desci toda a massa de mira e voltei ela, que eu sabia as clicagens para 100 metros, voltei tudinho, botei na clicagem, a, a alça de mira já estava regulada. E entrei em posição. Caramba, quando eu olhei lá, caramba, cadê a lâmpada? <laughs> a lâmpada era um. A, ca pequenininha. a cabeça de um <risos> cotonete. <risos> e eu olhando aquilo, falei, não. Aí eu sabia. Eu sabia que tinha uma que tinha uma uma, uma, uma discrepânciazinha, né? Não me lembro se para alto à esquerda ou se alto à direita, eu não lembro. Aí eu fiz a compensaçãozinha ali, botei na posição. Cara, quando o o cerimonial e dando o corte, o cara não fala, o cara fala assim: "Observe o tiro do do, do atirador". A, a, a plateia é quando o cara falar: "Observe cara... o tiro do atirador", a plateia já quer o tiro. É. Todo mundo Se tu olhando. Ficar esperando Agora, muito tempo, negócio. É ah, cagou o pau, cagou o é. pau. É a lâmpada. É, observe o tiro do atirador, já tempo, que é eu... o Pum. É. Já que é o Pou. No segundo andar, né a janela onde estava é. o terrorista. <laughs> Alinhado comigo, eu tava também no, no, no segundo pavimento lá, a 100 metros. Cara, quando fala observe a precisão. Dois sniper, todo mundo olha para aquela lâmpada maldita lá. Aí eu tô assim, ó. Olhando, cara. Aí fui apertando o gatilho. Aí só vi aquela poeira branca. Aí. Eu falei, caralho, consegui. E esse foi o um tiro celulento. Caralho. Aí acabou, né, tudo. Aí destacamento, entre em forma, tal, entrei em forma, botei de novo a luneta, entrei em forma. Lá aí é apresentada, o pessoal vem, a assistência vem, né, conversa com os operadores ali, vê um equipamento ou outro. Graças a Deus ninguém pediu para ver a luneta. E ninguém tá sabendo de nada, porque eu não tinha spotter ali, não tinha spotter. Aí a gente acaba ali, a gente sai em marcha, né? Comandos, comandos, vai lá para trás, né? Aí sim, a confraternização entre a gente, entre os comandos. Aí eu chego para o. Acho que foi o, o, o Tenente Pimentel Pui, eu acho que era ele. Aí eu cheguei, Tenente, olha a minha luneta aí. Aí ele olhou assim, mas quebrou agora? Eu falei, não. Quebrou? Quebrou na hora do tiro? Não. Quebrou antes do tiro. E como é que você. Eu atirei de mira aberta. Caralho! Tu atirou de mira aberta? Tirei. Mira aberta. Para quem não sabe, para quem tá aí assistindo, a lâmpada. Você tem uma mão papaya em casa? Faz o seguinte: tu pega uma mão papaya, o maior que você tiver, não tem problema. Bota no local lá e se afasta 100 metros e olha para esse mamão papai que você vai entender o que, que eu estava vendo. Na, mira, minha, na minha mira aberta naquele dia. Não até só a isso. massa, né? A massa cobra é. quase tudo. Isso que eu ia te falar. Não... A massa isso é sua, uma é mão todas... papai. Ainda bem que eu tava com a minha massa de mira, que era trabalhada, era bem fininha era quase uma agulha. Eu coloquei ela certinha e deu certo, cara. Porra, minha clicar estava muito boa. Eu ganhei muita medalha com, essa, com esse fuzil, né? E eu, eu... o Coroneta? a pergunta era dois tiros né 100 Bonita e 100 tu, tu falou do 100 né o tiro mais mais difícil não não e vou a dizer dele. não não vou dizer o tiro mais difícil o tiro mais é, emblemático significativo. emblemático meu foi o último tiro no Haiti né foi um tiro é, numa posição de uma MC 60 que tinha quando eles entraram na base de Jamaica, eles foram atiraram O um, um atirador fez tiro neles uma metralhadora M60, esse atirador atira e ele sai da área, né? E. ele ah, ah, ficou, né? <laughs> ele, sai da, ele sai da base jamaica e ele acha que está seguro numa outra posição. Só que eu achei ele já fora da zona de combate. Ele, de, tava, ele para no muro assim e começa a descansar com a M60, que ele correu para caramba com a M60, ele encosta-se assim no muro. Aí respira, respira, abaixa assim, ele abaixa mesmo, quase que bota a arma no chão assim, abaixa. E quando ele levanta, é foi meu último tiro. Aí ele levanta. E foi o ser... último tiro. Que a gente tava a pé, andando a pé. Foi o e último a gente tiro. Estava em proteção para a gente chegar na base Jamaica. E ele... o cara ia ele... pegar e atirar na gente. Ele, não, ele já tirou e saiu. Ele já tirou e correu. Passou pelos, não vou falar o país, passou, vazou a bolha. E aí ele achou que estava seguro que ele estava aqui no, no flanco direito nosso, né? eu, eu vi, esse cara tirou, não tá lá, ele correu para algum lugar. Pro lado de lá não correu porque tem um rio. Ele não ia pular o rio. Então ele correu para direita. Aí comecei a caçar ele, aí eu achei ele, pô, descansando. Porque ele deu uma corrida boa, né? Aí estavam uns 350 metros, mais ou menos. E ele estava descansando com a M60 assim, ó. Aí ele abaixa assim para dar uma Estava muito cansado aí quando ele levanta assim, que ele ia já começar a correr de novo ou sair dali e aí nem não vai embora aí, foi o último tiro o último tiro aí, foi o tiro que selou a pacificação aí quando eu dei esse tiro aí o, o, o laranja ele dá pelo rádio Fortaleza dominada que eles conquistaram a base jamaica. aí foi uma coisa assim quase que simultânea né? E aí eu confirmo o tiro, eu falei, ó, é, atirador neutralizado. Aí o pessoal grita lá, até miolos, porque o pessoal ficava zoando, né? É uma brincadeira que a gente tinha. Aí ele cai lá com a Gritavam o quê? O que que, é que eles gritavam? É, miolos. Miolos? Miolos. Que eles viram, assistiram um filme lá, um, tinha um filme lá de, de zumbicos, zumbis. Comia as pessoas, ficavam gritando, miole, miole. Pessoa ficava gritando, Aí o pessoal ficava. Porque viram algumas coisas lá que aconteceram e aí ficava associando aos zumbis, né? Aí ficava dando essa porra pelo rádio miole, miole. Eu também falava às vezes, né? Quando. Bodão, o São Bruno estava falando de, de tiro, né? Da luneta, falou do FAU. Qual era o. a estrutura de equipamento lá no Haiti? Tu que estava comandando. É. Os armamentos, o público gosta muito de saber sobre isso, Bom, né? Qual é, assim, o arsenal à disposição? Bom, primeiro que já... Era uma função minha, né? Logística, né? O subcomandante responsável pela logística. É, imaginei isso. E aí, aí, como... aí, no, ah, na, aí. Na, nessa, na nossa época de preparação, a gente enfrentou uma dificuldade dentro do batalhão de levar todos os equipamentos que a gente queria. A gente fez o um planejamento... E a gente falou, ah não, tem que levar Barrett. Não, aí ah, Barrett não precisa, não precisa. Então nós tínhamos o Barrett. Outra coisa. Aquele lance que todo mundo tinha que é, atirar a 300 metros. Todo mundo tinha uma Luneta Kog. E um M4. Acho que metade do destacamento, ou pelo menos duas pessoas em cada... Que eram equipes de, de quatro ou cinco, né? Então, uma equipe de quatro ou cinco, ela tinha, no mínimo, é... um caçador. Não, dois caçadores. Todo mundo tinha é, M4 com a COG. Ou holográfica. Ou holográfica. Todo mundo tinha uma, uma pistola e dois caras tinham uma, uma 12. E, o, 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 e, e o, o M40, pelo menos, dois caras tinham um M40. Era igual. Fora, ali, fora isso, a gente tinha, cada um tinha ali umas três ou quatro granadas ofensivas, mais duas ou três granadas defensivas, granadas, umas três ou quatro granadas lacrimogênio, umas Car três ou quatro granadas. É, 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 granada Charlie. Munição. Granada Luz e Som. Então, era, era, era tipo assim: cada, cada, a gente saía num índio com 200 tiros sobressalente. Né? Eram 10 carregadores, né? Saia com 10 carregadores. Era um peso de 30 e a gente treinou a carregar isso. Porque a placa balística já era pesada pra caramba e a gente fez um trabalho de musculação só pras costas. Porque a gente, é, era muito peso, então em média, o equipamento dava de 30 a 35 quilos a mais do teu, do teu peso. Só que quando você. Tipo assim, se a gente fosse cercado quando a gente tomou a Casa Azul, meu irmão, a gente virou, sei lá, um dia. Ainda tinha munição pra caramba. Ainda tinha. Duas metralhadoras, eu não sei se eram duas, eram duas metralhadoras. Cada, cada equipe tinha uma mini Uma mini. mini e levava ali mil tiros. Então a gente tava lá. A gente tava tipo assim, meu irmão. Até quatro, falou da... E até quatro. A, a gente tinha até quatro também. Usava Ninguém vontade. falou que a gente ia usar, a gente usou a gente tava regado a gente estava regado o primeiro a usar foi você somente o primeiro tiro no Haiti foi dado por quase de até quatro é. e falava que não ia usar né? não falava que a gente não ia usar o Barret só que a gente, a, a gente sempre falava pô quem tá comandando a gente é o Coronel Barroso Magno A gente não pode dar mole não. ele não vai ficar de mimimizinho não ele vai para dentro e vamos levar né vamos levar e não porque tu tinha que tirar do batalhão né Aí, ah, outro contingente não levou, eu, olha. Não sei se o outro levou, mas a gente vai levar. E Aí foi uma guerra pra caramba, foi uma guerra ali com o E4 pra, pra levar. Mas graças a Deus a gente levou e usou tudo. Acabamos com os exato E4. Ah. Eu ia fazer essa che... pergunta também, mas o Mano Volta pediu pra falar. Fala aí, Mano Volta. É... O Adão tá falando sobre planejamento aí. Aí teve um camarada que mandou aqui o um superchat chamado Oscar Eco. Ele mandou aqui, ó: Continência aos Guerreiros. Bodão, se puder, conta para nós como, como é basicamente, como é feito basicamente o planejamento de guerra e quais são os pontos, quais pontos são av avaliados no terreno. Cara, tô, é o básico, primeiro tu começa com o básico, né? Me teme. Missão, inimigo, terreno e meios. Então, missão, é o básico. Claro do, do, a ação de comandos ela é mais aprofundada. Pô, qual é a missão? A missão é fazer isso, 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 tomar a instalação tal. É a missão é eliminar, a missão é capturar, a missão é reconhecer. Então a missão é essa. É sempre o um verbo, né? É o verbo. Qual é o inimigo? Missão e inimigo. Qual é o inimigo? O que, que o inimigo tem? Como que ele se desloca? Qual é o modus operandi? Qual é o armamento dele? Como que ele vai fazer? Como que ele vai atacar? Como? Qual é a... o que que ele vai fazer? O que ele tende a fazer? É o que que ele dispõe? O que que ele dispõe de reforço? Missão e inimigo. Terreno. Como é o terreno que eu vou combater? O que, que o terreno me facilita para atacar e o que que o terreno facilita para ele defender? Por onde ele vai defender? Por onde ele vai se evadir? E-mails, o que que eu tenho? O que que eu tenho de rádio, o que que eu tenho de apoio de tropa, o que que eu tenho de comunicações? O que que eu tenho, pô, em cima disso aí, aí tu começa a, mexer, a, a equilibrar o tabuleiro, né? Entendeu? Então basicamente é isso aí. Só que não é tão simples assim, né? Tu tem que reconhecer, a gente reconhecia muito. Passava uma, duas, manda helicóptero, o helicóptero lá tinha que andar acima de 1.500 pés, porque senão ele podia tomar tiro. E, e, e aí vinha um analista de imagem, aí eu ia lá, me lembro que eu ia lá pro cara pra caramba. Cara, como é que é essa imagem? Essa imagem aqui é o cara, pô, eu acho que essa casa aqui tem tantos cômodos, tem tantos quartos, tem tantos disso. Eu acho que a divisória era aqui. O cara chegava nesse detalhe. Eu acho que isso aqui, pô, a gente tá na dúvida. Vamos passar então de novo, vamos tirar foto, vamos pegar o colaborador para ele reconhecer e ver como é que é, quantas pessoas ficam. Lá, eles ocupam de dia, eles ocupam de noite, que horas eles saem? Entendeu? Então, é um, é, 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 é um monte de coisa e, e aí tu vai pro ensaio. Aí tu ensaia, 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 ensaia. Aí começa a apresentar uma parada de um monte de coisa e tu fala assim: pô, precisamos de mais reconhecimento. Aí tu vai reconhecer de novo, de novo que tu viu que no ensaio aquele negócio não deu certo. Aí tu ensaia, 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 ensaia e volta. Não, beleza. E aí tu vai. E por mais que tu tenha ensaiado, por mais que tu tenha reconhecido, vai acontecer uma coisa que, que você não planejou. Mas a soma de tudo que tu planejou é importante para que você, na hora do improviso, você tome uma, uma, uma decisão mais rápida. Porque tu já pensou nas contingências. Ah, mas se isso acontecer, então eu vou fazer aquilo. E se aquilo acontecer? Eu vou fazer aquilo. Mas vai acontecer uma situação que, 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 que você não planejou, é uma contingência, só que aí você tem que. O, o fato de você ter planejado um monte de contingências e antes ensaiado, e né? ensaiado, ele, ele facilita teu raciocínio para tomar uma decisão na hora. E chegar na solução. Né? E chegar numa solução é mais adequado ou viável. Como aconteceu na tomada da, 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 da escola. Da escola do sul -lado americano eu, A gente planejou uma coisa, chegou lá, não era. E Saindo foi aí que, que... que eu, to... eu falei: agora eu vou tomar uma. E, e mandei um. É, e e não sei o quê. E, meu Deus do céu. Hum. Frações de segundo. E, e aí o Strome apareceu lá para dar uma salvada. Iluminei. Iluminou não, o ambiente. E, e, Iluminei o ambiente. E tu citou né, a quantidade de, de material, equipamento, de carga? O que sobrou? Fora cara? os explosivos. O que foi né? usado? O que sobrou ali é mais ou menos. Vocês prestam conta? É o cálculo. Ah, não, claro. É o cálculo que É, mas a gente era ressuprido. Não, tinha usando tinha... e era resuprido. Não, não faltou. Não até... faltou. Até que munição é, do, do M, o M4 faltou e a gente foi pegar na Marinha. É, um... Porque o batalhão não tinha. O batalhão era convencional, aí a gente foi nos comandos... A, a Marinha era, já era M16. E aí chegou uma época que faltou e a gente foi na Marinha pegar. Ah, já estava a carga toda do... Ficou, ficamos sem. Não, não ficamos sem. É que a, a, a gente só saía com 200 tiros. Sim. Aí começou a faltar... Os 200 tiros, até, até ter o ressuprimento do batalhão chegar. Está rindo a sombra. não A gente gastou muita munição. Gastou muita munição. É. E, e com um bom aproveitamento. Né? Cada um tinha a sua carga definida, né? Não, em cada equipe era um oficial, um sargento e, e o restante cabos e soldados. Só que cada um tinha uma especialidade. Então o oficial era o comandante. Aí tinha um demolições, um armamento, uma comunicação e um saúde. Então a carga geralmente ia com demolições e ele, o que ele não carregava, demolições ia pesado. O dois, né, levava É. Quando a gente tinha com missão de caçador, negão, era escada, era um monte de coisa. Era um... Eu olhava, parecia um grupamento de tralhas. O meu spot é de... A função de esporte é mesmo. E aí, cada equipe de cinco tinham dois caçadores. Não, não fazia. Era um carregador de tralha. Porque eu tinha muito material para levar. Os caçadores é, tinham muito material. A pergunta de ouro é. E a carga do caçador? Como é que é? Pesadíssima. Quantidade. O pessoal acha que tem essa coisa do cinema, né? Que romantiza muito, coloca o, o, o sniper, o caçador, ele como assim. Um... Cara meio elitizado, aquele cara que pô, tem uma posição lá clássica, deitado com a luneta, tudo muito tranquilo ali. É um. Nada daquilo. Vai, sub, vai transpor muito muro com todo o material. A quantidade de material é, que você leva, além da munição e do próprio sistema, é muito grande você leva a fateixa corda você leva a escada você leva água muita munição claro sempre né e a partir da primeira missão eu vi que era necessário levar muita munição é, explosivo também tem que levar sempre leva então a carga é muito pesada e sabe quantas vezes eu entrei na posição clássica deitada apoiada com fuzil zero. Então é feito a, sempre apoiado em cima do muro, ou no próprio sustentado com o próprio sem apoio, né? porque você está deslocando com a, o, com a equipe, a equipe recebe fogo, você tem que identificar a fonte rapidamente, não dá tempo de você procurar um, um anteparo para você um apoiar. Colchão, né? não, tem, não tem. E o ambiente urbano, ele, ele, é, ele é basicamente de ângulos mortos, de curtas distâncias, de buracos, onde eles atiravam, eles atiravam muito de buraco, então você tem que identificar. E aí é uma outra situação, o caçador. Já levava porrete e. É, isso! Como é o nome daquela porra? Levava. Como é o nome daquele negócio? e ponteiro. E ponteira para quebrar a parede, para fazer o um buraco pra ele atirar. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: o. Para não fazer barulho. Para além dessa, dessa toda logística aí, dessa tralha que o caçador leva, é, é bom falar o seguinte: o caçador, e aí isso tem que ser muito bem entendido: o caçador, para ficar bem claro aqui, o caçador ele não, ele não pode funcionar na mesma vibe do restante, não pode. Ele eu não estou colocando ele assim como elitizado ou um ser né, diferenciado não para ele atuar para ele identificar alvos ele não pode estar tá na mesma vibe do restante vou dar um exemplo é, é factual tá destacamento estava se deslocando e recebe fogo de determinado flanco lá todos os componentes com exceção do caçador eles têm um procedimento primeiro é tentar sair da área de matar né, se abrigar e o segundo é responder em fúria responder com, com, com um poder máximo de fogo para neutralizar a fonte o caçador ele obviamente esses caras que reagem dessa forma a adrenalina vai a mil eles têm um é um frenesi para responder aquilo ali o caçador se ele entrar nessa vibe se ele entrar nessa, né, se ele pilhar ele não consegue identificar a fonte. Pelo contrário, aí é o que eu chamo a atenção para aquilo que eu falei desde o início: ele tem que entrar num outro modo, que é o que eu chamo de reflexo de imersão. Ele tem que se tranquilizar. Você se tranquiliza, você para, obviamente você se abriga, se for possível, e você vai começar a procurar a fonte, a ameaça. A, a vida de todo mundo ali, inclusive a sua, depende dessa tua atitude. Você, o mais rápido possível, você identificar a fonte. Se você ficar ali, adrenalinado, é pilhado, como o restante da tropa, que é o certo, você não vai achar. Não vai achar. O cara pode estar ali porque a, a visão de túnel ela vai vir para o caçador, você não vai conseguir. Pegar ali os setores, é, vasculhar os setores e achar o alvo. Não acha. Então você tem que. Está tomando tiro, você respira, você é, entra numa outra vibe ali e aí você vai buscar. Tem que ter a tranquilidade. Tem que ter a tranquilidade. Só assim você vai achar. A partir daí você vai executar o seu tiro. Que é feito ali na posição que mais é, for adequada ali para você é, no menor espaço de tempo você neutralizar aquela ameaça. Então o negócio é, é um paradoxo, né? Você tá sendo atacado e a tua resposta tem que ser tranquila. Precisa. É igual o Mineirinho, né? O cara ah, não, só tô esperando ele se acalmar para eu pegar ele. É isso, exatamente isso. Até então, a piada do Mineirinho... Só tô esperando ele se acalmar que eu vou pegar ele. E, e complementando a tua pergunta, a gente tinha muito poder de fogo. E outra coisa que fazia diferença, a gente, o, a, o adestramento que a gente fez com o tiro curvo, com, com 40 milímetros. Porra. porra. bicho, quando a gente não conseguia ver, aparecia os caras lá, meu irmão. Mais ou menos aqui. Que assim. desalojava, né? Pou! Tirava na posição, os caras corriam. <laughs> Pô, e aí aquilo ia o quê? Sei lá, uns 200, 300, era, metros, era, não sei era, quanto ia aquilo. A estratégia do rato, né? É. Eu falava, ó. Espalha. Estratégia do rato. Ele, ele jogava a granada na posição, aí o cara corria, aí o caçador pegava. Sim. Então, tipo assim, era, foi muito adestramento, foi muito tiro. Foi, tipo assim, todo mundo que tava ali, como acho que nos outros destacamentos também, mas no nosso a gente treinou muito, o cara tava tipo assim, cara, eu atiro aonde eu quiser. Peludo, espanta o rato. Eu atiro aonde Cadê eu ele? quiser. Eu dia? vou tirar no time eu quero. Sete tu dava horas. Tu direção e disparava. Sete, sete horas na casa de telhado branco, não sei o quê. Na festa eu... teve um dia que esse moleque pegou, ele tá botou vendo aquela festinha ali. É, aí ele deu o primeiro, não conseguiu. Cara, aí ele deu uma regulada para lá, festa. dentro da casa. Dentro da casa. Com não acreditei. Eu nem eu, eu, falei, caralho. Pum, subiu tudo. O cara saiu voado. Só que o vagabundo largou a arma e não deu para Aí a regra de engajamento não, não permite. Não, é, não. Correu sem arma. Porra, é. se os chaves sabem disso, hein? Mas é porque ele... É, arma. É, ele, ele abandonou o direito. Ele, ele, ele era entendido combate. como... É, ele abdicou do direito de lutar. Isso. Não. Isso é importante porque... É aquilo, é o que eu falo pro pessoal. E aí, Marco Antônio? É, escuta a voz? Não, eu tô tranquilo. Eu durmo tranquilo. Eu voltei do Haiti dormindo tranquilo até hoje zero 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 é trauma assim porque eu fiz o, o que era correto isso fiz. isso que eu ia te perguntar. isso porque você tem a, a tranquilidade que você fez exatamente o que previa a regra o que a regra permitia e também eu vou, eu vou ser sincero aqui eu já, eu já sabia dessas armadilhas do, do nosso psic, psicológico né? eu já tinha lido sobre isso é que essas coisas atrapalham você desorganiza a tua cabeça, né? Esses veteranos de guerra, muita gente fez besteira também. Não tô falando, não tô generalizando. Mas teve gente que fez e paga um preço por causa disso. Então eu falei, porra, eu não vou cometer covardia. Eu não vou fazer nada além do que tá previsto. Não vou fazer. Porque eu não quero pagar esse preço. Eu quero voltar de lá e continuar a minha vida sem ter que ficar tomando tarja preta e visitando consultório. Então, graças a Deus, porque é sedutor, entendeu? Você sabe que o cara é bandido. É. Você sabe que o cara... O cara passou por você. Você viu a cara do cara. O que é que eles faziam muito lá? Ele botava a cara, via você... E depois passava o dano. já vendo. viu? Tu já viu o fuzil. Aí deixava o fuzil e passava. Ele então, sabe que você tá na posição. para te reconhecer. Ia lá, fazia não sei o que, voltava e pegava o fuzil e atirava em você. Sim. Que isso. Mas... O que, que acontece? Você atira no cara desse. Você quebra a regra de, de engajamento. Quebrou. E aí já era. Aí tem esse fator. Era a polícia da Guatemala que fazia as investigações. Porra, mano. Aí alguém. Você, como disciplina a consciência, você não faz. Mas ainda correu o risco de você ser visto fazendo aquilo ali. Acabou. Acabou. É, e tu falou assim: tu sabe que o cara é bandido. Mas... E pior que isso, né? Você sabe que o cara é bandido. E ele pratica, porra. E eles sabiam disso, um o nível de crueldade pela cultura criminosa deles, né? Você já citou alguns casos aqui. É bandido no nível que dá repulsa pra gente. Ah, não Todos é... dão. Não, não é Mas o que você via lá. É, o que rapaz... eu achava mais escroto era eles cortar as pessoas e botar pra queimar assim. Falando, cara, que doideira é essa? Porra, cara? aí tu vê que esse ah. cara... Não, o estupro. Sabedor da regra... Largou, ah, o estupro, largou. Também largou. Mexia o estupro das crianças... O estupro das crianças... Quando, é. quando a gente foi fazer o levantamento de área diário... Lá em Boston... Que a gente... Mas que isso? Eles, eles escravizam... Crianças, meninas... Os pais quando nascia menina... Metia o pé pro interior, cara... Ou Os... casava logo... Metia o pé pro interior... É. Porque chegou... Chegou oito anos... Prostituídas. Que isso. Uma coisa horrível, cara. Meu irmão, difícil, hein? Não. Seguir uma regra de engajamento não, amor, é difícil. que não permite. É uma consciência do combatente ali que, pra nós, é até difícil de conseguir mensurar. e é, depois tu. Tipo assim, tu vai assimilando. É melhor isso do que tu ficar com a tua consciência ruim e até planeja porque, em cima disso. O é planejamento missão... gera em cima disso. E a missão vai acabar e tu vai viver com você o resto da vida, né? É. Você não pode carregar a missão para o resto da vida. É. E essa é a grande dificuldade dos, dos, Acabou, dos veteranos, né? O avião decolou, embicado para o sul, né, proa sul, o Haiti ficou lá. Você não pode trazer o Haiti com você. É, assim como não trouxe. Aí, o, o terremoto ainda me, me, me mexe um pouco comigo, eu trouxe um pouquinho do terremoto, não tem jeito. Mas aquela parte lá do combate, é, deixei lá. É, da missão do terremoto, uma, uma, uma coisa que eu trago comigo é que a gente perdeu um colaborador. Foi esquartejado. E tem isso também, né? É, tem e... os locais que dão, que dão as informações, né? Que é o colaborador... <laughs> É. E, e por tu tem um compromisso com o cara porque o cara a pe... entrou na tua missão. É, apesar tu tá da aí gente, ele? Apesar gente ter orientado, a gente orientou, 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 mas o cara ele ficou, ele se empolgou. É e eu, e eu carrego como se fosse um, eu sentia que ele estava empolgado e eu, eu carrego tipo um peso de tipo assim, porra, eu podia ter travado, mas eu estava tudo tão bem planejado, só que você está se lembrando dessa noite, né? Dá a gente pra lá e eu. Puta, dá para contar tu, essa cara? situação? Não, não dá. Não, não dá. dá não. Eu sei que é um peso que eu carrego porque eu vi o corpo do cara todo esquartejado. Eu falava. O Adão foi acordar a gente de madrugada aqui, uma, aqui, assombroso. Caralho. Mas a gente fez de tudo, orientou. Não pode ser assim. Não faça dessa forma. Não, não se empolga. De toda a minha passagem no Haiti, essa pra mim é a que eu mais carrego. É. E foi na, na missão do terremoto. Foi na missão foi, do terremoto. Foi, foi. Que, que em tese uma missão é. tranquila. É. Bem mais, assim, uma missão humanitária. Isso. A outra é uma missão de paz, estabelecer a paz aí. Né? Impor a paz, talvez. Mas tinha. E ainda assim tinha esses elementos aí é, porque da A bandidade gangues, saiu, né? A bandidade saiu é, e aí. É, ele. Era um levantamento de um alvo promissor, né? Mas a gente tinha que agir com muita cautela. e A gente sempre preservava muito os colaboradores. Né? Então, se, se ó, não missão se tiver em risco considerável o colaborador. Só que os caras se empolgavam e a gente tinha que conter o tempo todo. Não, não, não. Jean Pierre, no meio. Daqui a tem... pouco o cara chegava no. O que que tá fazendo aqui no batalhão, cara? Aí tinha que, Teve cara que a gente teve que desmobilizar porque o cara apareceu lá. Pô, você foi visto, cara. Some daqui. Some daqui. Eu, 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 tinha que desmobilizar porque o cara... Claro que ele é, pode ter sido eu, queimado. Eu, eu, eu considero essa a, minha, a única derrota profissional minha. Por ah, todo... mais que eu ache que eu fiz tudo certo, lá no fundinho eu falo assim... Porque tem aquele momento, aquele segundo, que eu podia ter falado, que eu senti que. Tipo o que aconteceu comigo na Guiné. Aquele minuto de fração que eu falei, pô, vai dar certo, vai dar merda, vai dar certo, vai dar merda. E eu fiquei na dúvida e. E da Guiné eu aprendi que, meu irmão, tá na dúvida, corta. Eu tinha que ter cortado não. e eu carrego, eu, eu coloco esse, esse peso nas minhas costas. Porque eu podia ter intervido, mas não intervi. E deu no que deu. Mas porque você sentiu essa dúvida e. Eu sentia dúvida na eu hora. Vejo. Na hora que, que eu vejo ele andando. Mas só ele sentiu. Todo mundo eu, achava que ia dar certo. Eu sentia dúvida. Na hora. Aí eu lembro, ele, eu lembro ele da roupa falou dele. Pra mim, porra. Eu lembro eu da não, roupa. Eu não tô Eu lembro de, de... tudo, dentro de tudo. E lembro. Ah. Então, até que eu acordei ele falei, cara, aqui, cara. Puta que pariu. Todo mundo tinha certeza que ia dar certo. Tava muito. Aí ele, ele, ele tava reticente para ver como é que é forte essa parada, né? Hum. Tu carrega o peso. Os outros não, talvez. É, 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 é você... a decisão do comandante. A decisão do comandante. Nessa eu era comandante. É o peso do comandante, sabemos. Hum. Mas o teu peso, você deix... relatou pra gente que... Basicamente porque você... Eu senti. Sentiu pô. que você fala, por mais vozes. Você sentiu alguma é, coisa ali? Intervenho, eu não intervi. E tu não agiu. E a gente viu ele indo, né? É. Ele indo pra missão. Uma calça branca, uma camisa falei, florida porra, laranja. Vai arrebentar. Com óculos escuro. É. Então, vocês viram o cara indo pra missão. E aí chega a informação pra você depois e a foto do cara é. destruído. E aí tu mostra pro Marco Antônio. Pô, é. o Bodão ficou muito na merda. Fiquei muito na merda. Foi. Pô. E aí, como é que sai dessa? Não sai, cara. Não sai, pô. Eu carrego ah, essa porra missão. até hoje. Ah, na missão ah, eu. não, porra. É... Na missão eu salvei a família. Falei, porra, questão pessoal minha, vou salvar a família. Salvei a família. Do cara, né? Do cara. Mas aí tu fez o quê? Tirou de lá? Tirei de lá. Toma o um negócio aí, ô filha da puta. Tirei de lá sem assim, ordem de ninguém. Eu fui lá e tirei de lá. Foda-se. Virou, virou a tua missão. É, virou pessoal. Pediu ajuda da galera e tiramos de lá. Mas eu carrego comigo até hoje essa porra. É, irmão. E aí entra a oração, porra. Tem que orar por isso é, aí. Não, eu oro que... por ele até hoje. É. Ô, Marco Antônio, não tem como conversar com esse cara e não, não ver o ele já não. Pô. Lembrei disso. Fazia muito tempo que eu não lembrava disso. Que Deus o tenha. Eu nunca toquei nesse assunto com ele. A gente eu voltou isso. de lá. Mas eu sinto que a gente começa a conversar, né? Aí quando eu evito ir pro lado dos colaboradores, porque eu sei que... É, pois é. Até te peço desculpa, irmão, porque eu não, não, não sabia. Não, não, não. Não, mas é a hora é, de falar. você, E você... Até... E você... Você sabe, né? E você viveu isso lá, então você. Vocês conversam e foge desse assunto. Né? É, mas... porque não tá no teu comando ali, mas tá e não tá. É, passou. Mas todo mundo tava muito confiante, só ele que. Depois que ele falou. Eu... Porra. É, e tem isso tá também, bem. né? Porque se tu divide com os outros, porra, tô na dúvida aqui, de repente. Ah, não. Eu acho que não convenceria não? não, porra, a missão não, tá montada, não, vai dar certo. Tava tudo, não, tava muito Tava tudo batendo certinho, entendeu? Só que o lado de lá tinha... É, Pra mim ele foi traído. Ele foi traído por um pró próprio amigo dele. Depois eu, pô, esse cara foi traído pelo próprio amigo. Vai fazer o quê? Aí o maluqueto tava todo fodido. É, porque tem os outros fatores. E era um né? patriota. E o ele amigo era um patriota. não tava tá no controle de vocês é. da missão. Tem isso também. É, né? o cara era um patriota. Ele não tava fazendo por dinheiro, né, porra, não. Ele não tava fazendo pelo país, né? Sim. Isso que foi foda. É. Irmão, falando aí, porra, em patriota e falando pelo país, cara. É... Você quer que eu fale mesmo o que, que eu penso? Dia 29 de dezembro, a gente. O Brasil tá vivendo um momento aí pós pós eleições 2022 que estamos comemor... aqui comemorando o final do ano mas tem alguns elementos que envolve tudo isso né vocês que porra deram a vida aí pela pela pátria pela nação serviram o exército porra tiveram missão real em nome do Brasil em nome do exército brasileiro fogo porra para problema que nem era nosso lá no Haiti né e, e como é que está a cabeça de vocês aí, irmão bom é, eu acho uma covardia o que nossos líderes militares estão fazendo e você aqui bem sincero por que, que eu acho uma covardia primeiro porque é, a partir do momento que você é chamado para fazer uma auditoria e você emite um relatório da forma que foi emitido eu acho uma covardia. Pra mim tinha que vir a público, ler o relatório, botar a cara a tapa e falar: Ó, vou ler o relatório que eu fiz. Para mim é uma covardia você dizer tranquilamente que você não, você não teve acesso a tudo e aceitar aquilo passivamente. Isso pra mim é uma covardia. E para mim é uma covardia. Eu, eu moro em São Pedro da Aldeia. Eu passo em frente à base. Hoje eu passei em frente à base. É idoso. É, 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 é gente de uma geração que sustentou a gente, é família, e estão ali, faça sol, faça chuva, eles estão na frente da base aérea, como estão na frente de todos os lugares. Eu fui na meu encontro de 30 anos em Campinas, na prep. Gente pra caramba, é uma covardia você deixar aquele pessoal lá alimentando algo que se você não vai fazer, e eu não tô dizendo aqui. É, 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 se tá certo ou se tá errado. Eu só acho que não pode ser covarde com aquelas pessoas que estão lá. Se não vai fazer, meu irmão. Se não, ó, senta, explica e toca a vida e deixa essas pessoas é, tocarem a vida. Agora, é, é uma covardia, é uma covardia você ser chamado para fazer um relatório, você não ter acesso a tudo e você aceitar passivamente e você não vir a público e ler esse relatório. Você simplesmente mandar uma nota na. Na, na, na. público. É uma covardia você deixar aquelas pessoas idosas é, se expondo daquele jeito, entendeu? É, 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 é um ato covarde, é um ato, pô, é baixo, viu eu, eu tenho vergonha de falar que eu, pô, que eu defendi o exército brasileiro por 20 anos. Eu tenho vergonha. Tô falando do fundo do meu coração. Se essa situação continuar assim, eu tenho vergonha. E eu falo isso com quem viveu, quem deu minha vida, quem amou, quem falou que, pô, que, que nunca ia cuspir nesse prato. Mas hoje eu falo, se isso acontecer, eu tenho vergonha. Falo com todas as palavras do mundo. Covardia é o nome disso. São covardes. Líderes covardes. É isso que eu tenho para falar. sombra Assina embaixo tudo isso que ele falou. Eu acho o seguinte, é... A... Para além do que ele falou, quem está hoje na instituição, tem liderança, não tem o direito, não tem o direito de destruir toda a história das nossas Forças Armadas. Vocês não têm esse direito. O Exército, a Força Aérea, a, a Marinha. Não é de vocês. Muito sangue, muito suor, muitas lágrimas, para a gente chegar onde chegou para ser achincalhado, humilhado, destruído por conta de alguns. Vocês não têm esse direito. Os senhores não têm esse direito. É isso que eu tenho para dizer e quero comer a minha língua, eu quero estar tá, é, extremamente enganado, eu quero eu quero ser surpreendido, mas eu eu vislumbro aí um prognóstico não muito bom. O, o Bodão tocou em, em alguns pontos, cara, mais uma vez perfeito é, na forma como ele resumiu a situação atual e eu não vou nem entrar muito na questão. É da liderança, da ação, qual é o caminho, mas principalmente nas pessoas que estão é, recebendo indicativos ou, ou de alguma forma uma esperança. Meu irmão, chega e fala: olha só, é isso, isso, não dá para fazer, dá para fazer, tem, não tem. Agora, porra, meu irmão, pagar mistério, é o que a gente fala no nosso meio, né? Pagar mistério. Covardia, porra. Então, porra, meu irmão, se tu tem ali, porra, senhoras, senhores, porra, famílias, fala logo, né? Porra, olha não... só. Não tem fraude, não tem nada. Ou tem e não vamos fazer por conta disso, por conta da pressão externa, ou isso aqui. Não ficar fazendo notinha. Qual é a situação do país, irmão? Qual é a situação do país? o que, que nós temos? Temos problemas, não temos? Então diz que acredita que não tem. E vai ser mais vergonhoso se deixar essas pessoas serem achincalhadas depois que o novo governo assumir. Já estão, né? Já começou lá atrás. Quantos estão presos aí? Agora, uma coisa importante que eu, que eu queria deixar claro aqui, que as pessoas ficam me perguntando. A única garantia que eu posso dar a vocês, a única garantia é que o meu fuzil nunca estará contra o povo brasileiro. Nunca. Nunca. Ainda que a minha vida, a minha liberdade esteja em jogo, nunca o meu fuzil será penhorado contra o meu povo. Nunca. Isso aí eu garanto. Irmão, aqui a gente comunica: Forças Armadas, as polícias, Que recebe porra, caras que dão a vida pelo povo, pelo, pelo que ele acredita, pelo combate. E eu, eu, eu comecei a ficar, porra, preocupado até com a comunicação, porque tem vindo muita pedrada no Exército. Muito sentimento, igual o Bodão externou aqui, no Exército. Mas os comandantes das forças, eles não precisam do, do, do comando político para fazer alguma coisa? Eles não precisam é, do direcionamento da parte política também? Essa discussão eu já, já tive, mas eu acho o seguinte, é, eu acho que não. Eu acho, tipo assim, é, as Forças Armadas assim, são o, a, o último rátio regis, cara. Entendeu? Então, se não vier uma ordem política, ele vai deixar o negócio se afundar, mesmo ele fazendo uma auditoria que ele viu, que não foi lhe concedido algo que é fundamental para ele validar aquilo que ele fez? Perfeito. Perfeito. Que para mim isso é o maior foi um ato de coragem. Quando ele viu que, ó, não tô tendo acesso, ele tinha, ó, pessoal, não tô tendo acesso. Vem a público e fala, não tô tendo acesso. Ah, não vou vir a público? Ó, não tô tendo acesso e não tô tendo acesso e não tô satisfeito com isso. Mas meu irmão, baixou a cabeça. Levanta a bunda, e aí, meu irmão, baixa muito a cabeça e levanta a bunda. Hoje, quando, quando você se aceita é, uma pessoa que foi julgada por um monte de juízes, inverteu todo o sistema judicial e você aceita aquilo, baixou a cabeça. E quando você é chamado para fazer uma auditoria e você diz, olha, eu não estou tendo acesso a tudo, e isso é fundamental que eu estou tendo acesso, você está baixando a cabeça. E quando você aceita estar tá na frente dos quartéis, que para mim isso é o pior... Pessoas lá que estão instigando ou estão esperando de você uma resposta. E se você não vai dar, você tem que ter coragem moral de chegar e falar: ó, nós não vamos fazer nada, nós achamos que foi tudo ok, o nosso relatório que deu a entender isso pra vocês, na verdade, nós não temos base, etc. Mas não pode brincar com a vida das pessoas assim. Tem que ter coragem moral, pô. É impressionante isso aí. É, eu acho que esse é o grande ponto, né? É. Começou, se a ventilar uma situação e esse vento dura já esse tempo todo e as pessoas estão ali esperando a resposta. Porque o que está em questão é a dúvida. É a dúvida. Acaba com a dúvida. É. E vamos embora. E é isso aí, vamos pensar daqui a quatro anos. Você tem, eu tenho uma ideia, assim, de, do que vai acontecer com a cabeça dessas pessoas, principalmente os mais idosos que estão na. Eu conheço gente que está na, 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 na porta de quartel desde o início, idoso, comendo quentinha, tomando chuva, botando o joelho no chão para rezar, para orar. Imagina, depois disso tudo, ele saber que lá atrás poderiam ter falado para ele: Olha só, nós não vamos agir. Nós não vamos agir. Imagina a decepção. O que será dessas pessoas? Então, fala logo, porra. A menos que, é o que o Bodão falou, eu quero queimar minha língua. A menos que haja uma estratégia e uma um, um plano que porra, vá de encontro a tudo que a gente imagina que possa acontecer. Porra, eu quero ser surpreendido. E aí, sim, posso voltar aqui, pedir desculpa. Também, faria com o maior ah, grado. Mas o que a gente. E até mesmo pelo que a gente recebe aí, né, dos, dos colaboradores, nossos amigos aí, né. Não, não. Nada vai mudar. E aí pode ser que a estratégia seja tão perfeita que até para essas pessoas que estão lá verificando as coisas. Até elas não tenham acesso ao, ao que vá realmente ao planejamento, ao plano, sei lá. E outra coisa, não precisa partir para a ilegalidade, né? a gente sabe disso, dentro da legalidade pode mudar tudo que está aí. Mas, enfim, a única garantia, que eu tenho certeza que o Bodão comunga da mesma ideia, é de que a gente, contra o povo, a gente nunca estará. Contra o povo, não. Como a, a exemplo do que aconteceu em Venezuela, né? por exemplo, do exército atirar no próprio povo, subjugar o próprio povo, negativo. Negativo. Nem que me, me ameace de prisão ou morte. Zero. Zero. Irmão, é, vamos entrar em 2023 e vai mudar o comando. Vai mudar o comando das forças, vai ser um comando escolhido pelo novo presidente. O que que isso pode mudar no rumo aí do, da nossa defesa, da nossa nação? Porque assim, nós temos... Ficou um recado e ficou um, um novo direcionamento, talvez. Assim, a gente, tem que, a gente tem que ter tranquilidade de falar certas coisas que sabemos que não temos um momento tranquilo para falar, né? É, porra, hoje qualquer coisa é, é é tido como, porra, isso não pode falar e você vai ser punido por isso. Mas assim, desde lá de 2016, 2017, eu não lembro quando que o, que o Lula foi preso, ele falou que um dia ia ser provada a inocência dele e ele se vingaria daqueles que, que o, o, de alguma forma... Foi injusto com ele. O Brasil todo sabe que. boa parte do Brasil sabe. Que, no, que realmente houve um processo, um processo julgado, investigado, foram várias fases da Operação Lava Jato e tal, mas vivemos no mundo de narrativas, onde as narrativas se sustentam acima da verdade. É, então, assim, PF, Exército e as instituições aí de defesa e segurança pública. Quem é razoável e quem viveu esses anos tem alguma preocupação. O que, que vocês estão pensando aí? Novo comando na PF? Novo comando no, no, no Exército? Cara, eu acho o seguinte. O mal ele se autodestrói pela sua própria ganância. Mas o bem tem que estar ali pronto para exacerbar isso. A minha única esperança, se isso continuar, é a guerra de quatro anos. cara. É que os homens de bem eles continuem nas instituições fazendo o seu trabalho, porque o mal, ele é ganancioso, o mal, ele é ele é ele peca, ele ele mesmo ele consegue se autodestruir, desde que o homem de bem esteja ele pronto para mostrar isso, para amplificar isso, para falar isso. Desde que os homens de bem e os homens de coragem estejam prontos para para combater isso. Então, tipo assim, eu acho que a direita, ela não pode acabar é, é, existe aí o, o Tarcísio, existe o Zema, existem homens de direita, políticos de direita, que tem que mostrar para que vieram, mostrar por que receberam o seu voto, e a direita tem que, tem que continuar. É, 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 se ela acredita que aquilo ali, todas essas pessoas, a, a população está dividida. É, é, a eleição foi dividida. Essa, essa outra massa ela tem que continuar. Entendeu? Porque se baixar a cabeça. E eles vão tentar de tudo, vão tentar calar, vão tentar censurar. E, e, e aí vai ser a hora da coragem. A hora de, de, do pessoal mostrar o, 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 pra, pra que veio, é, pra onde que, que ele quer que... Que, é, que ele quer realmente que esse país seja o, é, é a pátria do evangelho e coração do mundo. Tem muita gente ludibriada, enganada, mas aí você já vê. Ah, empréstimo pra Argentina vou voltar com o imposto do, do combustível vou fazer isso daqui a, pouquinho, ó, daqui a pouquinho vai ficar vai ficar cada vez mais difícil continuar enganando a não ser que eles conseguem continue cerceando a liberdade de cada um falar dos jornalistas falarem etc que eles vão tentar fazer agora a gente tem que ter mais coragem e eu acredito em Deus fé em Deus ele vai ele, ele, se ele estiver escrevendo esse esse destino, é porque a gente ainda precisa passar por isso para aprender de vez, né? Eu sempre tenho esse conceito também. Então é, ninguém tem nada à toa. Agora, é que os homens de bem continuem de pé e lutando. Eu só acho, eu só, só vejo essa saída, eu não vejo outra é, e, e, e que a gente consiga é, mostrar é, que, que a gente quer um país do bem, um país de pessoas honestas. Um país onde o crime eh, não compense. É isso. É, tu, tu não incluiu o Bolsonaro nessa direita aí. Tu citou só o, o Tarciso e o Zema. O Bolsonaro tá fora? Vai ter a Caça às Bruxas aí? Tá fora da política? Não, não, é, não é, que eu, é, é, como é que eu... Por que, que eu não incluí? É... Tipo assim, ele tem uma liderança enorme... É, mas eu acho que o perfil, e muito posso ser criticado que eu vou falar aqui. Um perfil. É, o perfil que o brasileiro quer até o brasileiro que votou no, no, na esquerda, ele quer um perfil mais é, é, como é que eu vou dizer de direita, mas mais é, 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 ameno. Entendeu? Não é uma crítica. Mas é, é, muita gente que votou nele deixou de votar por coisas que ele mesmo falou. E tem gente que vai me criticar, vai tacar pedra, mas a gente tem que fazer uma, pô, calma aí, bicho. E eu acho que ele foi fundamental. Esse cara, ele terá que ser lembrado na história, porque ele, ele quebrou uma. Ele quebrou algo. Ele entrou quebrando algo que era difícil. E ninguém sem a personalidade dele conseguiria quebrar. Agora, eu não sei se ele consegue manter. Talvez seja necessário ele voltar ainda, mas eu vejo, eu torço para um perfil mais é, de direita, mas mais é, consolidador. Eu sei que essa minha declaração era polêmica, mas eu acho que, que esse é o caminho, né? Eu vejo na minha cabeça como sendo esse o caminho. Não sei se eu fui claro aqui no que eu disse. Fala, Sombroso. Olha só, é... vamos lá, pessoal, vamos lá. É, pensemos no pior cenário. Qual o pior cenário? Isso aí, se concretizar, é, a gente tem que lidar com isso aí. O Brasil tem 500 anos, tá? a gente é muito jovem ainda. 500 anos. Quem na Europa, nos 500 anos, o que, é que eles viviam lá? Inglaterra, França. Então, a gente a rampa nossa é muito curtinha ainda, muito curtinha. Eu tenho certeza de que o povo brasileiro ele tem potencial, ele tem estrutura para voltar a ser próspero, voltar a ser feliz, voltar a ser, restabelecer a harmonia. Eu não tenho a menor dúvida. A minha geração pode não ver isso, a sua geração. Provavelmente não verá isso, não sei a tua idade. Mas o povo brasileiro vai dar a volta por cima. O Bodão estava falando aí: não, não há mal que perdure. Eu tenho certeza disso. A gente é muito jovem, a gente está aprendendo muita coisa. As porradas estão nos ensinando muita coisa. A gente vai, o Brasil, terra de Santa Cruz, né? predominantemente cristã, então a gente vai dar a volta por cima. Que não seja agora, nos próximos quatro, sei lá, oito anos, o mal vai cair, o povo ele vai se fazer valer, a prosperidade, tudo isso, tudo de bom vai voltar mais cedo ou mais tarde. Mas eu acho, eu acho que a gente é muito novo ainda. Acho não, tenho certeza, a gente é muito novo. Ainda há muita água para passar debaixo dessa ponte. Analisando, entendendo como um pior cenário. Tá? O que vier é diferente disso, para melhor, é lucro absoluto. Mas, considerando o pior cenário, não se espantem, não se desesperem né? dentro da sua. Esfera de atribuição, faça o seu melhor, acredite, reze para que os nossos líderes tomem vergonha na cara, tenham lampejos de coragem, de hombridade, de honra, para que o negócio, para que a gente não sofra tanto também, né? Mas eu não tenho dúvida que o povo brasileiro vencerá. Nós, volto a dizer, o brasileiro é um povo muito bom, não merece, não merece é, o que está se avizinhando aí. Mas se ainda assim isso vier, a gente vai superar no momento lá na frente. Brasil, volta a dizer, Brasil é muito jovem. É, mano, volta, quer complementar? Eu vou ler o superchat aqui, já que a gente está falando sobre esse assunto, que é um assunto até um pouco delicado, né? O Lucas Lira61 mandou aqui, ó. Mano, Walter, pergunta se eles, para eles, se faltam generais como o Newton Cruz e João Figueiredo. Se eles fa fariam diferença hoje em dia. E se vocês conheceram o general Newton Cruz. Por favor. Eu, eu não conheci. Conheci o Figueiredo, não me lembro que eu era novo. O Newton Cruz, eu achava ele também. Eu tenho um vídeo dele, né, aquele que dá. Eu, eu não vou falar, cara, que, que falta um ou falta outro, se eles fariam isso se eles fariam aquilo. O que eu vou falar para vocês é o seguinte: falta coragem, tá faltando coragem. Eu não, é, é difícil pra mim de na mesmo minha, minha, na minha opinião, e eu posso ter, mordi, morder minha língua. Eu posso morder minha língua e eu tô torcendo para isso. Agora, para mim, repito e vou repetir sempre. A defesa foi chamada para fazer uma auditoria do processo eleitoral. Eu não sei os detalhes do relatório, mas ficou bem claro em que ela diz o seguinte: não tivemos acesso ao código de fonte, isso impossibilitou, isso, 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 isso isso. O sistema, do jeito que está, é passível, né? É isso que diz, é passível de fraude. Ela não apronta aonde? Mas ela deixa bem claro que. E ainda pede que seja liberado o, o código-fonte. A maior covardia foi fazer isso numa nota fria. Tinha que ser chamada à imprensa e ler a nota e explicar. Isso é um ato de covardia. Eu não sei se o Figueiredo, se o Newton Cruz. Eu não sei. Analisando a pessoa deles, eu acho que não. Agora eu também não sei por que, que foi tomada essa decisão. Só que eu não entendo. Eu não entendo por que, que não foi tomada outra decisão. Porque o medo, o medo não é como a coragem. Adianta, o medo não é como a coragem. Entendeu? Então, sendo bem, eu não sei, cara. Eu sei que, tipo assim. No primeiro, primeiro podcast eu falei para ele assim, você nunca vai saber por que, que eu saí do exército. Não sei se tu lembra disso. Os meais motivos. Eu vou dar uma palhinha, foram vários motivos. Mas. Quando eu saí do exército, a, eu olhava pra frente e os generais daquela época eu falava, cara, esses caras não me representam. Os generais que me representam estão sendo. vão no máximo uma brigada, são debelados. E eu faço essa crítica aqui de cabeça aberta. Toda generalização é burra. Vamos falar que os 17 generais são 17, né? Generais de quatro estrelas. Naquela época era assim? Não, mas a grande maioria ela era. E isso não me representava. E eu fiquei meio tipo assim, ah, cara, não vou ficar aqui pra, pra ficar vendo isso que eu tô vendo. Não era isso que eu queria. Eu saí em 2011, faço os cálculos e vejam quem tava lá no comando e o que que eles sub se submetiam. Isso contou para mim, na minha decisão. É claro que eu tinha uma outra explicação, eu tinha que ir pra lá, pra uma... mas foram as pedrinhas que foram colocadas na minha cabeça. Hoje, eu não conheço todos, estou fora do exército há muito tempo, mas eu esperava mais e eu vi outros generais que se posicionaram, eu vi pessoas da marinha que se posicionaram, existiu até uma carta aí, né, que depois agora querem impunir é, e eu não sei como é que esses caras vão comandar a tropa, porque é, é, são várias pessoas, meus amigos, que falam, eu tô com vergonha de sair no quartel para fazer educação física e ver esse monte de gente aqui na frente. Eu não sei como é que eles vão liderar. Eu não sei como é que eles pretendem liberar a tropa assim. Com que exemplo? Como é que vai liberar, liderar? Porque a tropa tá ali, porra. Caramba, o que, que a gente vai fazer? Todos os familiares perguntando, um monte de gente perguntando. Eu não sei, eu, tô, eu espero que eles tenham, tipo assim, alguma lâmpada e que eles realmente acredita. Porque é, o Marco Antônio discutia comigo pra caramba sobre o Olavo de Carvalho. Eu nunca soube sobre o de Carvalho. Esse cara foi o primeiro cara que falou para mim: discutir pra caramba esse cara extremista. Só que hoje eu fico lendo algumas coisas que ele fala e eu falo: caralho, o cara tava certo. O que tá acontecendo hoje para mim é falta de culhão. E é uma falta de culhão que já vem sendo arrastada na formação do general Naman. E se é pra Vilberto, eu, eu vou abrir. Quando eu entrei no exército 92, meu pai falou pra mim: se tu quer essa resposta, ele, meu pai se aposentou em 92, sargento que é Getúlio Luiz da Silva. Morreu em 2020 de Covid-19. covid, COVID -19. Meu pai morreu de Covid-19. Ele virou pra mim e falou assim: dia 29 de setembro, de, fui, fui buscar ele no HCE. E ele, quando, em 92, ele falou assim: ó, pena que você não vai servir com os generais que eu servi. Aí eu, por quê? Discuti com ele pra caralho. Ele falou para assim que depois começou a sair general de Amã. Esses generais ficaram fracos. Os generais da escola de realengo não era assim não. Aí acontecia uma parada no exército, Ele, generais da escola de realengo. E eu achava que ele tava meio doido. Só que hoje, porra, eu falo assim, caralho, ele tá falando a porra certa. Esse cara falava essa porra pra mim em 92. Eu discuti com ele 10 anos essa porra. 10 anos 11 depois eu falei, esse cara tá doido. Só que hoje eu tô vendo uma covardia. O nome disso é covardia. É covardia o que estão fazendo com essas pessoas na frente dos quartéis. Se não vai fazer nada, manda elas embora. E se eu estou totalmente errado, eu volto aqui e mordo a minha língua. E vou dar graças a Deus por estar tá mordendo dela. Eu vou dar graças a Deus. Porque não tem outro nome. O nome disso é covardia. Aceitar um relatório daquele daquela forma, covardia. Aceitar que essas pessoas fiquem na frente dos quartéis, covardia. E eu dou agora palmatório ao meu pai. Eu vejo os generais da minha turma e, eu, e eles foram formatados a cumprir ordens, a, a, a mitigar riscos, a não se expor. Tinha que, tinha que assinar o livro, do, o livro de ouro. Nunca, porra, fizeram lá. E, e os generais que, que, que têm esse perfil sai, são debelados como brigada, são debelados como divisão. Não chegam a exército. É, irmão. E, Inclusive o comandante do exército que me puniu quando eu saí do exército, porque eu escrevi uma carta reclamando de uma porrada de coisa do exército. E não fui punido porque eu tinha do lado deles caras que me conheciam e que que, que manobraram para não ser punido. Falei. Esse é o badão. Esse é o badão que encanta a gente. É isso. Sinceridade na fala. E vamos para pontuar Faz a pergunta de novo aí, para pontuar, para ficar bem claro. Pergunta do Super Chat, mano, volta. É, pergunta para ele, se faltam generais como Newton Cruz e João Figueiredo, se eles fariam a diferença hoje em dia. Aí ele pergunta se vocês os, os conheceram. Falta. Sim. Conheci, não pessoalmente. Falta. Falta assim, falta testosterona, falta vergonha na cara, em algumas pessoas, falta coerência, porque uma coisa é ficar na frente, enquanto é capitão, tenente, na frente da companhia, falando sobre coisas de moral, de lealdade, de virtudes, e na hora que é posto à prova. É isso que a gente tá vendo aí. Concordo com tudo isso que o Bodão falou. Tudo, tudo, tudo. Não quero ser repetitivo aqui. Falta. Falta sim. Não sei o que é que tinha lá na narração <laughs> daquele pessoal, mas com certeza dava um grau lá na testosterona. É, irmão, eu sempre me preocupei, cara, com a imagem do exército, como que sairia desse, desse episódio. entendeu? Quando eu vi aquele relatório, eu também achei muito estranho o fato de eu de, de não ter uma fala, né? Também achei muito estranho o fato do Bolsonaro não falar nada, porque ele é o presidente da república. Então, assim, eu tenho uma, uma tendência a acreditar. Porra. Frescura do caralho, porra, né? Porra, bruto pra caralho pra falar, mas pra botar a porra do, do gelo é, aí. Aí daqui a pouco chora. Porra. Ah, fêmea. É, é. Fêmea. Porra. Pois eu que sou a fêmea. Então, irmão, acho que nesse ponto aí, seja os, os generais de, de quatro estrelas, seja o Bolsonaro, tinha que abrir a boca e falar, pô. Porque pagar mistério, irmão. Pagar mistério é foda. Ah, se eu falar, vou ser preso. Ah, tá. Aí, eu que sou o babaca aqui, falo e posso ser preso. Eu que não tenho ninguém para me defender, ninguém para me emblendar, falo. Bodão aqui, fala. E quem ah, tem e não fala? E que quantos, porra é essa, irmão? Quantos falaram, então? Não, ó. Então, Eu irmão. Entendo. Então tá tudo errado, irmão. Tá tudo errado. tá tudo errado. Mais uma vez, o povo se fudendo. E não tô aqui pregando nada, irmão. Só tô dizendo o seguinte. As pessoas acreditam numa coisa que foram levado a ser entendido. A acreditar. Ponto. Ponto. E quem fez isso tem responsabilidade. Sim. Mano, volta. Vou ler dois superchats aqui, bem pertinentes ao assunto, e vou ler uma outra pergunta para a gente sair disso daí. O Iago Azevedo mandou aqui, ó, se eles voltarem ao, ao, ao poder, nunca mais sairão. Vi de Venezuela, como já foi dito, né, por um dos líderes, né, do, do partido, né, que eles querem a tomada do poder. E o Tiago Cuco mandou aqui, ó, já vivemos uma ditadura. É, o, o coronel Montenegro teve sua conta bloqueada hoje no, no Twitter, por pedido judicial. É complicado, quem fala, né? Como o assombroso falou, é, irmão, é assim, tomar uma punição, né? Eu tenho uma preocupação absurda em relação a isso. A gente comunica com responsabilidade, trazendo pessoas e sempre na experiência de cada um. Então, a nossa abordagem. Vocês deram a vida, entraram na frente do fogo inimigo. O que, que vocês estão vendo hoje em relação ao exército? Vocês responderam, né? Respinga na gente, né, cara? De... Aí... As mensagens que eu recebo aí, o pessoal acha que eu sou comandante do exército. É complicado. Aí fica. Eu perdi seguidor, nego me esculachando. Pô, você foi lá e lutou por um país que não era o teu e agora o teu país está assim do tal. Pô, eu tenho limite, gente. Eu tenho limites. Eu não posso. E, e nem vou fazer isso. Eu nem vou fazer isso. Eu. eu... Tem gente para fazer isso. Então respinga na gente. Porra, acha que eu cataliso aí. Eu tô catalisando esse troço de, a, a, num certo grau. Né? Porque é, pessoas me perguntando, acham que eu tenho é, informação privilegiada, porra, por conhecer fulano ou aquele. Não nada a ver. É muito triste isso e a gente eu sinto muito pelo exército brasileiro que eu sempre acreditei muito no exército nas forças armadas obviamente o exército né sempre acreditei muito e as pessoas ficam me cobrando as coisas pô eu sou um veterano enquanto eu estava lá eu fiz o meu melhor né? agora tem gente para fazer as coisas hoje aí que está nativa que está enfim, se for o caso, né? não sei. Tem o presidente da República, tem aí. Não, pode, não podemos esperar muita coisa do, do parlamento, né? do Senado, do, do Congresso, a gente não, não adianta. Mas tem o, pre, o chefe do Executivo aí, tem toda essa gente aí. Eu tenho. Eu rezo, né? na, na minha situação hoje, eu rezo. Eu eu converso com as pessoas daquilo que eu posso. Vocês não têm noção do, da, da baixa autoestima, né? da, da desesperança, da desistência até de alguns aí falando comigo. Eu, eu, eu me dedico a, a, a conversar com essas pessoas quando eu percebo um potencial ruim, assim, de desesperança, de desistência. Eu converso, mas eu tenho um limite, pô. Eu não posso prometer nada que esteja fora do meu alcance. E é isso. Só para você entender por que, que eu falo que é uma covardia, porque os caras criaram um relatório que te deixa dúvida. Eles que criaram aquele relatório, eles que foram lá e falaram. Então não falasse aquele relatório. Então não fizesse aquilo. Eles escreveram um relatório que pô, me deixa dúvida. E aí tem metade da população em dúvida. Metade acredita, metade está em dúvida. E esses caras que escreveram um relatório que deixa dúvida, estão vendo um monte de gente na frente do quartel vivendo da dúvida que eles colocaram. Olha que coisa louca, escrota! Isso é a minha revolta. Meu irmão, se for Lula, é Lula, vamos viver quatro anos com ele, pronto. Agora, vocês colocaram a porra da dúvida, vocês fizeram um relatório que deixa dúvida. E as pessoas que estão nas frentes dos quartéis estão porque vocês escreveram esse relatório. E vocês não tem coragem moral de chegar para essas pessoas e fazerem alguma coisa, pô. Vê a parada por esse enfoque tu fica puto. É, simples assim. É isso. É isso. Fala, mano, volta. Pra sair desse clima super chato, tem um camarada de vocês aqui, chamado Digão Rodrigo Luiz, mandou dois superchats. Aí ele mandou aqui, ó, bodão. Conta dos entreveiros da ala da cavalaria e das autorias do funk nas Olimpíadas. A moçada vai gostar. Abraço, Digão. Aí mandou aqui, ó. Bodão e Assombroso, um abração. Tamo junto. Bom demais. E aí? Porra, Digão é do time tático aí. Um abraço pra galera do time tático. Uh. Eu era um cara foda, né, cara? A então, cavalaria eu... <laughs> na mãe tinha muito essa porra de porrada entre o quarto ano e o terceiro. Ele era do terceiro ano, não era do quarto. Aí e A gente entrava pelo final da aula, um belo dia, eu entrei errado, quarto ano, entrei errado, no final da aula. Aí eles vieram, né? Só que aí eu mantive a marra, mano. Aí, porra, quando chegou no quarto apartamento, partiu todo o terceiro ano. E eu enfrentei todo o terceiro ano sozinho. Entrei no pau, entrei na porrada. Botaram o bridão de cavalo, mas eu ali, maluco. É tipo assim, pô, é, sofra com dignidade, eu sofrendo com dignidade, né? Aí sofri com dignidade, enfrentei todos eles e depois chamei o quarto ano e a gente foi lá e resolveu esse problema. Era isso aí que ele tava falando dos entreveiros. Né? Era para a era atividade salutar que tinha na cavalaria lá, que unia o quarto ano com o terceiro ano. Saudável e sem perder amizade. Saudável né? e sem perder amizade. É. Sofra com dignidade. Bom demais. Tinha essa resenha também, na sua época? A porrada cantava lá no alojamento. Cara. Cantava. Tudo era resolvido no alojamento. Na CAC? Tudo era resolvido lá. Chegou uma época que, que era o seguinte. É... Porra, a maior vergonha para um comandante de companhia Comandos é punir um comandos por faltas bizonhas, infantis. O cara que chegou atrasado para render a parada, que está de serviço, ou faltou o serviço, ou crime de lesa pátria, né? dormiu na hora. Aí tem que matar o comandos, né? que deu uma torada na hora, estava desatento na, no, na sentinela. Né? Aí o comandante de companhia, hoje, general, general é, Ramos, que era agora ó, há pouco, né participava do governo do, do 01, ele reuniu os mais antigos lá, se tá baixaria, baixarias, comandos aí fazendo merda aí, não, não quero saber esse troço não, não quero punir não. Aí eu mandei lá, pô, capitão, se o senhor quiser a gente resolve lá no alojamento isso aí. Aí que foi instituída a Justiça dos Comandos. Eu falei, ó, a gente resolve lá. Aí, ó. Não, então, só não mata. <laughs> só não mata ninguém, que eu não quero responder IPM. Ok. E aí a gente instituiu o Buda. O Buda era uma das histórias que ia escapar do livro, né? Alguém, um colega aí daquela época me, me, me lembrou. Pô, assombroso não me chamou de ranja. Ranja. Não pode faltar a história do Buda lá, E eu caraca. E acionei lá a Natália e o André, ó. Tem a história do Buda aí que eu tenho que narrar esse troço para vocês. O que, que era o Buda? O Buda era uma entidade <laughs> que era incorporada por esses que vos fala, que eu era juiz, eu era promotoria, eu era o juiz. Era dentro do alojamento. O comando lá cometeu uma transgressão, né? Que não fosse algo assim absurdo, né? E normalmente não era. Mas aí o cara fez uma. Chegou atrasado lá e tal. E aí já tinha lá. O... A hora do pato, né? Que era a hora que o, que o soldado, o cabo soldado, ele vai se explicar para o comandante, era feita lá no alojamento. é direto para lá para o Buda. Aí tinha uma cadeira lá eu ficava lá sentado na cadeira com as velas do lado uma carranca que a gente tinha trazido lá da missão lá na do se eu não me engano lá, no, lá em Tocantins Tocantins não cidade lá de Minas lá que tem a carranca a gente foi para uma missão lá trouxe umas carrancas e era um cenário assim tudo escuro aquelas velas lá dentro do alojamento eu ficava lá meio que porra meio que em transe lá baixava uma entidade era um negócio muito escroto, mas era muito maneiro. E aí, esse, o transgressor, né, o apenado, era, ele era trazido, era lido ali a transgressão dele, ah, pô, foi, foi plotado pelo oficial de dia, desatento. Não, isso era crime, era pena máxima, né? Aí eu decretava ali, o cara era trazido, decretava ali a, a, a pena, né, não tinha direito à ampla defesa, não tinha direitos humanos, nada. Né? E aí era punido ali na hora e zerava. É, era de tal forma o negócio, assim, era a humilhação, né? Porque o cara se sentia ali, ele tinha muito medo. Que ele preferia, porra, ele não transgredia mais com medo de ser submetido ao tribunal ali da Justiça dos Comandos. Se ele tivesse que pegar uma cadeia pelo batalhão, uma, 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 uma detenção, né? que é ficar dormindo no quartel, até ele resol... arriscava a cometer a transgressão. Mas quando ele era submetido, a... como a possibilidade dele ser submetido à Justiça dos Comandos, ele pensava duas vezes. Isso aí resolveu o problema de indisciplina lá na companhia. Resolveu. Até o ponto de que o, o tribunal não era mais acionado, né? <laughs> o Buda. O Buda. Era um negócio assim surreal. Lembrava um pouco aquele filme Apocalipse Now, Tem né? Que, que é eu, a fogueira, né? É... só pegava a pólvora e ah, trava acho... o Buda, sentava na posição de Buda. Disculpa, tinha, sempre... é o teatro. É, tinha é o um teatro. Não, mas o negócio era sério, porque, porra, ficava. Aí vinha um cara e lia: Você transgrediu no dia tal, expondo os comandos. É. Você expôs é. os comandos ao ridículo. Tá, não sei o quê. Um... E ficava um clima assim meio cabuloso, entendeu? O cara já era, se sentia constrangido de tá estar sentado no meio e todo mundo olhando para ele ali, né? Não peguei essa época, não, mas ninguém me contava. Tipo, o É tipo né? Um negócio meio. É, uma parada meio mística, é. é. Uma época. Hoje em dia isso aí, pô da cadeia tu vai preso direitos humanos depende, depende de quem é o Buda ah, depende de quem é o Buda também mas é uma fase lá da companhia de ações de comandos do Camboatá morreu lá muito bom é isso é isso aí vai carregando a mística dos comandos tinha um pouco assim de As já... que acontece né? tinha um, um teor assim alguém aqui assistiu Apocalipse Now lá do Coronel Kurt tinha uns negócios surreal lá. Só que lá rolava droga, né? No Vietnã rolou muita droga. Nesse caso aí não rolava droga, não. Assombroso. Tem um camarada aqui chamado Frank. Aí ele mandou aqui, ó. Máximo respeito a essas duas lendas. Vocês são verdadeiros heróis. É uma honra poder assistir vocês. Assombroso? Conta do bichinho do mato e convida todo mundo aí pro ano que vem. Um abraço, ah, sargento. Ah, tá. O Frank, o Frank, ele é um. Artesão Cutelheiro. Ele faz facas artesanais do mais alto padrão, com tecnologia aí, escandinava. Ele... Vocês viram a série Vikings? Sim, sim. sim. Vi. Figura de Plock? Sim. Aquela que construiu o navio? Sim. sim, sim. É mão dele. Cara. É, <laughs> é igual essa porra. Cara, é... eu conheci o Frank. É, através do Humberto Costa. O Humberto Costa foi um cara que foi lá na... Ele viajou, ele foi lá para é, Joinville, na Texas 2020, só para me levar uma camisa, cara. O cara era meu fã. E aí ele me apresentou o tal do Bushcraft. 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 O que é, que é o Bushcraft? Bushcraft é, é uma atividade que leva o, o homem o ser humano às suas origens né? a, a parte primitiva ali de, de vida na ambiente natural de obter recursos da natureza é, obtenção de fogo água alimento tal é uma reconexão do homem ao mundo natural primitivo cara na hora sim eu confesso a vocês viu Humberto e Frank eu não levei muita fé nisso, não. Achei que era um negócio meio bicho do mato, assim, aquele negócio de que Eu sou de uma geração pô, eu vi hippie, esses, esses movimentos assim. Eu achei um negócio meio assim, mas enfim. E aí ele me convidou, né, o primeiro evento de Bushcraft, né? Encontro. Eu não pude ir. Aí no segundo eu fui lá em, em São Paulo. Rapaz, é espetacular. A atividade é tudo ligado à natureza e sem frescura, sem drogas, sem, sem esoterismo. É tudo bem, é, assim, bem, vou dizer, bem objetivo, né? Então lá você aprende sobrevivência, como fazer um abrigo, como obter fogo, como preparar uma caça, como fazer uma armadilha, ou seja. Aquelas pessoas ali elas estão preparadas tanto para viver aqui no mundo moderno, nessa né? vida metropolitana nossa, né? como também, se o negócio descambar de para a sobrevivência, eles têm todo um, um, um conhecimento né? e um apreço pelas coisas primitivas. Mas é, um, é famílias, assim todo mundo lá acampado, quem quer ficar em alojamento fica... Aí tem um cara lá que faz arco e flechas de forma artesanal, com ponta de, de, de pedra, de sílex. E, pô, mas é muito legal. E, obviamente, né, tem lá a bebidinha, tem lá uma música, uma fogueira, sempre tem uma fogueira, muito maneiro. E o que ele falou do bichinho é que o negócio te, meio que te vicia. Eu tô, não vejo a hora de ter outro evento para eu ir para lá. Pegar o carro e ir para onde eles organizarem, eu ia. Então, foi um, uma descoberta, assim, já numa... Num, passei a vida toda sem conhecer isso. Obviamente, né, a nossa atividade de operações de forças especiais, dentro da nossa autonomia, né, de viver com o mínimo de, de direção e apoio, a gente aprende todas as técnicas de sobrevivência em todos os biomas, mas... É ter essa, esse contato com pessoas fora da força, né? E com, com alguns ideais, né? Principalmente nessa área, foi muito legal. Foi muito legal. E as amizades são muito genuínas, muito legal. Então, curti muito. Ele me deu uma faca de presente, né? Um, ele fez uma faca lá com, com forja escandinava lá. Porra, a faca é um espetáculo, né? Um maravilhosa, uma faca de caça. Me deu lá com a, com a bainha, com o contraste lá da caveira, 01, de caçador de operações especiais 01. Então, é uma família que eu conheci, ele, a esposa dele, que são dessas amizades, as grandes amizades que a gente encontra na vida, né, enquanto a gente ainda está por aqui. Então, Sombroso também gente... é cultura, mano. Só Nunca agradeço. Tinha essa porra, mano. Só, só agradeço. Olá, tá vendo aí? Ele está sempre me ajudando, me ajuda muito, me, me aconselha, é um cara muito sábio, né? um, muito culto, me aconselha muito nessa parte de lidar com as pessoas aqui na, na, no Instagram, me apoia, tá sempre me compartilhando aí e sempre me dirigindo palavras gentis. Né? Então agradeço, viu, Frank? Tamo junto. E sim, o bichinho mordeu e bora, bora pro mato. Bom demais. Olha só, falar em mato. Falar em. Bichinho mordeu. Como é que foi lá na África? Eita! Bichinho mordeu, quase me envenenei lá comendo um troço lá. Foi? Porra, a África, Vai... cara. A África. A África é o seguinte, cara. A África é um, é um dos lugares que eu mais aprendi na minha vida. Também fiquei lá seis anos e meio, né? Desses seis anos e meio, acho que fiquei um ano contigo, né? Um ano, mais ou menos. Quase dois anos. É, quase dois anos. Morávamos na Casa 23 de São Jorge. Casa de macumbeiro. É. Só tinha eu... macumbeiro. Eu era o único lá. É. Não macumbeiro. Fazia pizza pra gente. Mas, tipo assim... Se eu, se eu começar a falar da África, que eu vou falar pra caramba, mas esse, esse período, o que, que eu vivia lá? Essa é a ideia, tá, irmão? É. Tu falava pra caramba Era uma, vi... então era, era uma mina este de 220 quilômetros é quadrados, cercada por comunidades extremamente pobres, né? A gente pensa que aqui no Brasil a gente vê a miséria. No Haiti você, você vê a miséria, mas a ONU tá ali, né? Na África tu vê, eu vi a miséria, mas eu não vi a ONU. Então... Você entrava na mina, cara, eram mulheres com pedra na mão, quebrando pedras, com a própria mão, pra fazer cascalho com criança nas costas. Fazendo a machamba ali, né, que eles chamam, cultivando criança nas costas, capulana, carvão, vendendo carvão na rua, né. Um povo extremamente educado, moçambicano, né? cara, mas extremamente educado, mas extremamente educado, uma parada assim que tu falava, cara, eu sou muito mal educado. Falavam baixo. É... É... Então era aquilo, né? Uma pobreza, um povo f... feliz pra caramba, eles eram muito alegres. É... Em que se roubava tudo, cara. Os caras roubavam o teu pensamento. Os caras roubavam tudo. E a gente tentando desenvolver uma mina, né? Tentando operar numa mina que o cara olhava pra mim e falava assim, aqui é meu shopping center. Eu tive uma passagem, cara, que eu... eu tinha um guarda em tudo quanto era lugar. E os que mais me roubavam eram meus guardas. Sei lá, quantos guarda ela tinha? Um turno era, sei lá, 200, 300 guardas. Pra não. tomar conta. Tinha que tomar conta de cada coisa. Vigilante, tá? Vigilante. Aí eu vou contar essa passagem pra você entender. Aí tinha estrumeira, estrumeira, pô, onde saiu o esgoto. Aí tinha aquela manta negra assim, pra o esgoto não passar pro meio ambiente, porque né, regras do meio ambiente, não estragar o solo. É um belo dia, cara. O diretor. Tá... Eu falei, cara, aqui eu não vou botar guarda, não. Pô. Tendo aquela pressão por causa do custo, né? É um belo dia o diretor chega. André, tá onde? Ah, tô aqui, vem cá. Cara, cheguei, cara. Aquela manta negra. Aquela manta negra. Toda sumiu, mano. E era uma piscina, imagina uma piscina de esgoto de, sei lá, 100 por cento, 200 metros quadrados. Aquela manta negra sumiu, meu irmão. E aí o diretor bolado, tipo assim, caraca, cadê a manta negra? O esgoto indo para comunidade, para pro, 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 pro terreno, o esgoto indo pro chão e eu, meu Deus, cadê essa manta? Não, vou tirar não. Aí? Por que que tu não vai tirar aí, porra? Aí... Cara, aí, mexer com o velho é foda, né? Que pô, que chato é, pra caralho, mano Walter, cara. <laughs> porra, Mano Valter, tá atrapalhando a minha história aí, aqui, porra! Tá caralho. com alguma coisa nele aí, pô. Mano, desculpa! Eu falei pro Walter, Walter. Porra, vai aí na manhota, fala. Respeito. Calma aí, calma aí, rapidão. Fala pro assombroso na manhota ali que esse horário o ar desligou, porque é o ar central do prédio. Uhum. Pra ele quiser aliviar ali, porra. Aliviar o quê, cara? Ó, África aí. Vai morrer com essa porra agora, porra. Aí. Se tu sopra é aí, Manovalta. Aí. Porra. Aí. Sopra aí, porra. Um bom antigão? Cadê uma banana? Cadê uma banana? Cadê o Manuval e abananando? A banana, que nem o um buana, porra. assim, ó. Abana, banana, abana, abana. Pega aí. Aí ele tá a porra. ali o tempo todo assim, ó. Aí vem aqui e me fala, aí, chato pra caralho. Mano. No rabana, se eu sou o teu, eu, calor, eu pô, Rabana, pô. tiro. Ó, rabana volta, pega o abanador porra, lá, pô. Tá porra. Com alguma coisa nele aí. Pô. aí, voltando. Ah, vamos lá. Aí, o cara virou e falou assim: pô, caramba, vem aqui. Aí, pô, caramba, aquele esgoto indo pro, pro, pro chão Não, assim. Não, é assim, ó. Água mal cheirosa. Deitou água mal cheirosa na minha machama. É. Aí, cara, e aquilo dá um problema. Aí eu peguei né? o carro, comecei a patrulhar. Aí as, as, as comunidades lá em volta, era casa de barro, né? Aí tá vendo, cara, o cara cortar a parada para botar no teto da casa dele, assim. Ah. Aí tirei as fotos e falei, ó, eu não vou fazer nada. Eu não vou recuperar nada, essa porra vai ficar aí. E, pô, bicho, tem que fazer uma ação social aqui, pô. Então, tipo assim, era um lugar que o nego roubava tudo. E era, tipo assim, luz do dia. Você operando, vinha 40, 50 caras na luz do dia roubar o combustível da máquina. E, cara, eu já tava defiando. Eu falava, cara, preciso chamar um cara aqui pra me ajudar. Entendeu? Por quê? Os guardas me roubavam, eu não confiava em ninguém. Aí a equipe que tava lá, os caras já estavam muito tempo. Já estavam tipo assim, bicho, botou. Vamos chamar de novo. Aí falei com o Chagas na época, ah, vamos trazer o Marco Antônio. Eu falei, Marco Antônio, o negócio aí agora é mesmo, olha os objetivos. Constrói uma equipe aí, eu acho que esse cara dá pra confiar, mas daqui a pouco ele vai se vender também, que a corrupção aqui era grande, o furto de combustível lá era papo de um milhão e meio de dólares por mês, okay. de desvio. E o que era roubavam tudo, cara. E todo mundo roubava, todo mundo da equipe roubava. Agora agora eu entendi perfeitamente. Assombroso, vem cá que tu vai ser meus olhos. É, então, tipo assim, <laughs> precisava de alguém que ficasse olhando o terreno. Sim. Pra dizer pra mim que, pô, eu tava numa atividade meio que gerencial, né? Então, pô, reunião aqui, reunião ali, uma mina de 220, quase 6, 7 mil funcionários lá dentro. Cara, eu, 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 o pessoal roubava do guard reio para fazer panela da placa de sinalização, cara. Eu roubava a placa de sinalização. Aí tu tinha que botar o guard reio de madeira, entendeu? Furar, que as placas, furar as placas pro cara não fazer não panela. Virar panela, virar panela. Tu tinha que seguir se reinventando. E os caras que eram. Aí eu, eu, eu tinha montado uma equipe que trabalhava só de noite. E eu comecei com essa equipe. Eu pegava essa equipe, ia pro meio de mato de noite, pegava um binóculo e ficava ali vendo o que estava que acontecendo. Só que, bicho, eu tinha outras atividades. Aí eu, pô, chama Macotone. Aí ele foi para lá e montou a equipe Chacal, que era uma equipe que ficava andando no meio do mato. E tipo assim, ah, se roubasse aqui, já tinha uma equipe ali para fechar o circuito. Se roubasse ali, só que aí tinha, teve que reconhecer todos os itinerários, porra, teve que trabalhar com os caras, teve que ensinar pros caras rastreamento, técnica disso, técnica daquilo, técnica daquilo outro. E a gente conseguiu prender coisa pra caramba. Graças a Deus, né? Mas os caras se reinventavam, cara. A profissão dos caras era, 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 era roubar. Só que o bonito da África era conviver com eles, cara. Apesar disso tudo. Porra, cara, tem cada passagem, cara. O cara chegava na tua frente assim, ele chegava na porta ali. Aí tu tá aqui, né? Aí tu tá fazendo negócio, tu pode olhar para ele. Ele não se move. Cara, os caras são uma disciplina. Aí tu olhava. Ficou o dia todo ali. Dez minutos depois. por não, Bom dia, boys. Bom dia. Posso me aproximar? Ele se aproxima. Aí ele para na tua frente, tu pensa. Só que aí, tu, se tu mudar, aqui no Brasil, tu muda. E... Pode Cara, falar, pode ele, falar. Ele, não, não, não. ele tinha pode que esperar falar. tu, tu olhar, olhar pra ele. Pra ele, pra ele e ele, boys, isso, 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 isso. Não, aí ele, como vai do seu lado? Aí eu, do meu lado, tudo bem. Aí eu já tava, e do seu lado? Aí ele começava, não, do meu lado. Teve um problema com a minha família, não sei o quê, não sei o que lá. Depois eu fui aprender. Por que que eles falavam isso? Eles falavam, a comunicação aqui só começa quando as pessoas se conectam. E pra se conectar, a pessoa tem que saber como você tá. Se você tá com um problema familiar, se você tá com um problema de saúde, às vezes não é o momento de eu falar para você o que eu tenho que falar. Perfeito. É, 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 perfeito. São foda. Cara, eu falava, caralho, isso é espetacular, mas eu nunca tinha pensado assim. Porque às vezes eu vou falar uma coisa, você não tá no momento, então. Só que brasileiro, como é que tá com o teu lado? Tá tudo bem, fala aí, pô, rapaz, o tempo tá. É. Caralho. Ele, e aí, aí tu falava, como é que tá do seu lado crente que o cara ia não. falar também não, do meu lado, boys, hoje aconteceu isso aconteceu aquilo, a família não, ele trava. se você for, se fizer isso aí, eles travam eles travam aí tá, aí beleza, aí o cara falava e tu começava o diálogo, mas isso já era 5, 10 minutos então tu tinha uma dificuldade cultural para se comunicar só que o seguinte, o que, que eles gostavam da gente? que a gente ensinava, ninguém lá ensina nada eu podia comer o cara de esporro, mas se eu ensinasse uma coisa para ele, o cara vinha e falava assim: Porra, você me ensinou alguma coisa? E o cara era eternamente grato a você por ter certeza. Porque lá ninguém ensinava nada. Ele falou: Aqui ninguém ensina nada. O cara não ensinava com medo do outro não tomar o lugar dele. Então, tipo assim, porra, era um pôr do sol maravilhoso. era umas árvores chamadas em Bondeiro maravilhosa, E era trabalho, cara. E final de semana, se embebedar pro tempo passar. Bebê, que nem um louco, né? Rezar pra não ser acionado, pra não ter um problema, para não ir na mina, cada final de semana tinha um de serviço. Pra não ir na mina, bêbado. É, é, mas a gente tinha, cada final de semana tinha um de serviço. E aí, era todo dia, era era lutar para ser roubado menos. Todo dia era lutar para ser roubado menos. E aí foram várias. Tipo assim. Ele não tava lá quando a gente teve, teve algumas operações, tentando lembrar do tempo que ele tava lá. Mas era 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 às vezes tu queria prender alguém, aí eu tinha sete carros, né? seis carros. Verdadeiras patrulhas e operações dentro da mina. O cara tá roubando aqui, carro de tal, fecha lá, o carro de tal, fecha lá. Os cara perseguindo, e os caras não sabiam dirigir dinheiro, porque tudo lá é carro automático. Os carros lá vêm do Japão. Tu dava um carro manual pros caras, os caras colavam as placas Aí os caras estragavam a cara. Cada dia lá, se tu, tu chegasse no final do dia ileso, era uma vitória. E aí foi, acho que um ano, um ano e meio nessa vida. Era vida combate trabalho. Vida combate trabalho, vida combate trabalho, vida combate trabalho. Mas o que eu levo de lá, o que eu trago de lá é a experiência daquele povo, né? Foi espetacular o período que eu vivi lá. Aprendi muitas coisas com eles. Quando a gente botava policial armado, saía, dava esporro no cara, que chegava o cara, policial armado com HK torando, dormindo. Aí tu levanta aí, pô. Aí Estou a criar e força, estou a criar e força. <laughs> Lembra dessa, porra? Pegava o cara dormindo. Tá dormindo? Não, pô, estou a criar força para entrar na hora. E às vezes estava dormindo, deitado. Aí a mamba, né? Ela vem. É, tinha a mamba na lá. Uma cuspideira, né? A cobra lá terrível. E aí. O cara com perneira acordava lá no assim, aí fazia movimento. Ela jogava o veneno na cara deles, aí aparecia lá todo queimado. Às vezes perdia até visão. A gente tinha que correr com os caras pro hospital. A gente já sabia, estava deitado, né? Aí a mamba passa por perto, né? E acaba se assustando e cospe nele. Cara, a África, a África apareceu na minha vida. E lembra quando eu falei que construía música lá em 85? Que eu li o livro né, o Cães de Guerra de forsight A história do, do Cães de Guerra é o de um mercenário, né? Eu, eu esqueço o nome dele, mas o personagem central é um mercenário. Isso aí virou filme, né? Na, na interpretado lá pelo Christopher Walk, filme da década de, de 80, se eu não me engano mas eu li esse livro e o ambiente era África né? era um grupo de mercenários liderado por um mercenário que não era aquele cara é, é, ganancioso né ele tinha ele tinha assim uma moral ele tinha honra eles tomam o um país da África e no final ele mata o cara que ele impôs lá enfim porque o cara era um corrupto e tal ok e Aí eu li esse livro, eu fiquei apaixonado pela África. Eu queria ser mercenário né? na década de 80. Eu queria, eu, porra, é isso que eu quero. Quero ser mercenário. Quero ir para África. Porra. viajei na maionese lá. fiz. Comecei a fazer curso de inglês, né? Porque para você entrar nesse mundo, né? Você tem que ter pelo menos o inglês. Aí comecei a estudar inglês, mas não deu certo. Que a companhia de ações de comando não dava tempo. Não, por a formatura, sete horas da noite, como é que você vai fazer curso de inglês? É, não, era como muito complicado. Mas, enfim, e a África ficou na minha cabeça durante muito tempo. E, de, a década de 90, teve a Unaven, né que foi uma missão é, da ONU para de, desarmar né, as guerrilhas de Angola. Eu não consegui ir. Na época, a minha esposa, a, tua, a, a antiga esposa, estava grávida e alguns comandos conseguiram ir o batalhão de forças especiais ele não foi ativado para essa missão mas alguns comandos que estavam explodidos lá na na, na, na na primeira região lá na guarnição da vila militar conseguiram ir e eu não consegui eu não fui mas enfim aí fiquei com aquela, aquela vontade de um dia conhecer a África trabalhar na África não era visitar fazer safari, porra nenhuma não é, trabalhar na África para viver na África um tempo, né? Aquilo ficou na minha cabeça, mas o tempo foi passando, foi passando, aí o Bodão vai para eu, eu vou para reserva. Eu tinha acabado de ir para reserva, né, em 2013 eu fui para reserva, aí o Bodão já tava na em Moçambique, em Tete, né? 51 e, graus que fazia lá mesmo. É, fazia na Sabe que tu chegar aqui assim parece que tá com é. Hum. Não, é, é o, Secador a... de roupa é na tua sur... cara? É, surreal. É, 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 é só um, surreal. é só um pouquinho pior que Bangu, né? Dá oh. muito pior. Meu <laughs> Deus do céu. E aí eu tô lá em casa, eu lembro direitinho, tava na, na varanda com a Sônia. E aí toco o telefone, aí eu atendo lá. Aí esse cara, né? Com todo o tato, toda a sutileza. Ô, Strume, quer vir pra África? Aí eu quero. <laughs> E aí foi... a só. tu quer o quê, Marco? Não, o Bodão tá me chamando pra África. Agora? Não, não, calma. Daqui a dois dias. <laughs> aí ele me explicou lá o que que era, né? Não, quero só saber se você quer vir. Falei, quero, pô. E foi nesse contexto aí do, dos furtos, né? Não tinha ninguém isso, de confiança. Isso, isso. Que o Bodão aí falou agora eu... há pouco, né? Aí eu já, porra, quando ele falou isso, aí eu já comecei a viajar. Não, e... Até tinha, tinha um Luizão, tinha uma galera, só que a galera já tava meio que já. Ah, Irmão, aquilo ali, cansado. tu fica dois, três anos. Eu tive um derrame psicológico lá. É, não, não o negócio era pesado. Porra. E aí, porra, ele falou, ó. Então o RH vai te, vai te ligar aí pra fazer uma entrevista, mas já começa a preparar, já vai adiantando os exames aí, não sei o quê. Aí eu, beleza, aí falei pra Sônia. Mas eu, porra, quando falou África, mano, caralho, Voltou África, lá em 80. Porra, aí eu... Aí, enfim, resumo da ópera, né? Aí saiu, né? Eu, eu fiz lá toda a seleção, embarquei. Cara, foi uma coisa incrível que aconteceu, porque eu sou apaixonado pela música África do, do grupo Total Obviamente, porque eu era pa... nem conhecia, mas eu já era apaixonado pela África. E aí eu desembarco em Joanesburgo e pego no aeroporto o... o ônibus que levava lá pro pro pra aeronave que leva para Tete, né? Uma aeronave pequena, né? Que levava para Tete. Aí você embarca nessa Airlink. É Airlink. Aí embarquei nesse... nesse ônibus. O ônibus toca umas musiquinhas. Adivinha a música que dava tocando? Quando você embarcou. Porra, África. Tum, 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 tum. tum, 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 tum. Eu, caralho, pô, Aí, já aquele filme, né? Cara? Igual a musiquinha que, que ele fala. E o caralho, não acredito, cara. Muita coincidência. Aí, beleza. Aí decola o avião, duas horas né, de Joanesburgo para Tete. Meu amigo, quando o avião tá na final, em tete, que tu olha para baixo, tu só vê aquilo tudo árido, aquelas árvores imensas, assim, que ele falou, o Zembondeiro, eu falei, caralho, onde eu fui parar? As árvores que o tronco era esse, esse estúdio aqui. É, enorme, enorme, enorme. Mas aquilo tudo, pô, mina de carvão não, não dá no litoral, né? Só dá no interior, né, Do, da África. Quando eu olhei, é assim, caramba, cara, aí... Agora eu vou ser testado mesmo. Que o lugar assim não tinha nada, só aquelas aquelas aldeias assim isoladas, o aeroporto no meio. Quando eu desci da aeronave, e aí tu desce no pátio do, do aeroporto, assim, não tem é, túnelzinho, não. A polícia você, já te dá um baculejo. Você desce da. Quando, eu, quando a, a, a comissária abriu a porta, quando eu botei a cara para fora, aquele bafo quente, eu cheguei em dezembro lá. Aquele calor, eu falei, caralho, que porra é essa? E aí, aí desci, cheguei lá, passei pela, pela imigração. Aí imaginei, porra, tem alguém me, me esperando, né? para me levar lá pra, pra empresa. Ele falou que tinha até um cara lá pra me fazer o, o transfer, né? Aí desci, porra, nada, olho pro lado, nada. Eu mostrando a cara, assim, pra ver se alguém me... Nada, né? Falei, porra, acabou. Vou ter que ir pelos próprios meios, né? Aí fui lá fora, um calor infernal, por sair do ar-condicionado do aeroporto, né, que era meio fresquinho, quando eu saí lá fora para procurar o, o táxi, né? Aí encontrei o cara lá, "Pô, tu sabe onde a empresa tá? "Ah, sei, mas qual o portão?" Falei, "Sei lá, cara, eu, qualquer portão lá me leva para esse troço lá." Quanto é a ah, não lá, boss? Lá eu vejo. Quanto é, Ah, ok. vamos embora. Embarquei quando eu cheguei com dois. Eu tava com dois sacos VO, né? Militares. Minha tralha lá. Aí eu chego lá na ainda bem que eu acertei o portão, né? O main gate da Man Gate. Cheguei no main era, era lá que era o escritório da, da segurança empresarial. Aí bodão, uma. Ah, ah, eu falei, porra, cara, ninguém foi me buscar, não. Eu mandei o Marcão, o Marcelão, porra. O Marcelão foi, ao invés de me buscar, foi pra casa. Descansar. <laughs> me cagou pra mim. <laughs> era pra era do lado. Ah, eu cumpri missão, né? Cheguei, pá. Aí já almoçou, eu falei, porra, cara, eu comi um negócio no, no avião, tá bom. Ah, então melhor. Então, porque vamos agora conhecer o site. O site é a área da, da mina, né? Porra, esse cara, eu entrei na viatura. Aí chegamos lá no mirante, né? Que tinha uma parte mais alta da, da planta lá de carvão. Aí, ó, tá vendo? Ele mostrou assim: tá vendo isso aí? Isso tudo tu vai cuidar dessa porra. Quando ele é assim, puta <laughs> que pariu. Tô fodido, Mas mulher, muito né? grande, ah, ali é não sei o que, ali é não sei o que, badão. Não, não adianta tu me falar, eu vou, eu vou sair daqui e já não sei o que, que é, eu tenho que andar lá. Resultado, é isso que ele falou, né? Roubava-se tudo lá, até gafanhoto. O pessoal entrava pra roubar. Porque eles comem gafanhoto. É né? espetinho. E lá dava muito gafanhoto na. Ratinho no espetinho. Na área lá de, né? do mato, no espetinho. Na área da concessão, dava muito gafanhoto de gafanhoto. Eu comia lá com os caras gafanhoto. Só que eu comia cru, né? Pegava, os caras pegavam assim, eu comia cru, eles, eles fritavam, né? Eu comia o gafanhoto cru, e ficava estou comendo tu disse que eu ia comer lagartixa então... comia comia lá, não, lá. aí eu comi os aqui gafanhoto no Brasil, aqui no Brasil eu comia aí de... comia comia gafanhoto direto os gafanhoto, mole, gafanhoto lá eles ficavam doidos e aí rapaz é... o que é que eu fiz o Google Earth esse aplicativo ele tem um recurso ele tem uma régua que você retroage no tempo né você vai mexendo ali naquela reguinha você vai voltando no tempo ali então as imagens de satélite elas vão retornando. Então, o que, é que eu imaginei ali? Isso aí, depois de um tempo, né? Primeiro, o que, é que eu fiz? Eu comecei a andar toda a savana lá, eu comecei a mapear tudo. Peguei o GPS, comecei a mapear todas as trilhas, todos os pontos que eu achava que eram vulneráveis, fui mapeando tudo, tudo botando coordenada, fiz lá o meu esquema. Mas aí, quando eu fui no Google Earth, eu vi. Esse, essa, esse recurso que retroagia no tempo. E aí eu entendi, ali voltando no tempo, quando não havia ainda planta de carvão lá, eu vi que existiam umas, umas trilhas principais. Aí eu comecei a entender por que, que os bandidos eles entravam com tanta desenvoltura e conseguiam roubar e sair com, né, com tanta desenvoltura. Aí eu percebi, pô, eles todos aqueles pequenas trilhas elas convergiam para esses caminhos principais aí o que que a gente fez a gente pegou tinham diversos é, postos de, de vigilante a gente diminuiu esses postos pegamos esse excedente de, de vigilantes e aí eu treinei esses caras e formei as equipes chamado chacal baseado na experiência que o nosso exército brasileiro atuou na, na guerrilha do araguaia fazendo pequenas equipes né, chamadas zebras lá o deu o nome de chacal só mudei o bicho e aí eu treinei os caras e de forma a eles identificar número de bandidos por, por identificar pegadas se eles estão pesados se eles não estão pesados como montar uma emboscada tudo desarmado tá tudo para pegar na mão mesmo porque lá a arma é proibida. Você vai preso lá, você vai pra cadeia se você for pego com um chumbinho de uma arma de ar comprimido. Controle proibido. de armamento na África é... Pô, é É socialismo. Social... E roubar pode. Roubar pode à é vontade, desde que Mas seja... Mas o controle de armamento é todo na mão do Estado. E aí... O armamento lá é todo na mão do e, governo. E o roubo, o resto? Está... Ah, liberado. Todo mundo envolvido com, com a máfia lá de combustível, de roubo de combustível e, e de cobre. né? E aí eu ensinei os caras e aí começou a neutralizar. Os caras roubavam aqui, roubou aqui esse celular. Ele, não precisa mandar a equipe para lá para o celular aqui eles vão passar por aqui. Aí a equipe ficava aqui quando eles chegavam, opa, pegava neutralizava, que a gente chamava de neutralização na mão. na mão. Aí a porrada comia facão, escamba facão podia. E começou <laughs> e começou a neutralizar. Ou seja, era vaca Então, então começou o negócio a, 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 a aí começou a neutralizar e começou é, tinha os termos acho que usa, né, de para que o patrimônio não sai e tal, aí começou a dar certo. Só que eu queria é, melhorar o adestramento dele, só que lá tinha um problema. É, o pessoal já sabia que a gente era das forças especiais e lá tem guerrilha. Então o problema de é, seria vazar, ó, tem um cara, tem, um, tem forças especiais lá na vale e a própria guerrilha te capturar. Né, para você adestrar os caras. Eu, eu tinha muito cuidado com isso. E eu, minha casa era toda armadilhada, eu tinha rota de fuga, porque eu ficava muito cabreiro com isso. Eu fiz, eu fiz um planejamento de fuga para sair do país até, né? Pra, é tomar avião. Eu tinha tudo lá preparado. Porque os caras vêm, eu não vou ficar morrendo na África. Os caras me botam numa bola de ferro e, e vão, vão. né? Tá maluco? Eu tá, tá do... Não, não. Eu tava sequelado já. Fala, comandos, porra. Não, aí eu já tinha um planejamento. Que, eu, que eu, os fundos do condomínio onde a gente morava, tinha um quilômetro assim, até a cabeceira da, do aeroporto. Falei, porra, eu tomo a aer... arma do, do vigilante, tomo a aeronave e, ó, mete o pé pra Joanesburgo, me tira dessa porra aqui. Eu tinha. Eu levei essa proposta até pro pessoal da vaga, vale. não. não... Podemos pensar Eu falei, não, tudo bem, eu vou guardar pra mim. Não, já não tava mais lá. Ah, mano. isso que eu ia eu vou, falar, porra. Eu é, vou, eu vou guardar pra mim lá. isso aqui, que eu vou usar essa porra. Se eu quiser me, me, me prender aqui, guerrilha. Que lá tinha um problema de guerrilha, né? Então, tinha uma guerrilha da guerra. Guerrilha mas é a guerra. aí, porra, chegou. Ah, teve um ano lá que a gente evitou 12 milhões de dólares de, de furto. Então, Deus dinheiro seu. pra caralho muito dinheiro então a equipe funcionou mas eu tinha que estar tá sempre, é o que ele falou né o pessoal se corrompe e faz é, o pessoal vai comprando né cara? sim a equipe vai tá comprando. funcionando tá daqui daqui atu... Atu... os caras que eram cara... os cabeças todos se venderam todos depois que o, o, o galera foi substituindo eu falei aquele cara pô, se vendeu o cara se vendeu o cara se vendeu mandar um abraço aqui pro pro Rui pro Paulo Mugari Chachoca Algebra, olha os nomes das criaturas. Pascoal, Dudu, Renato, <laughs> dinheiro, dinheiro. E essa equipe aí que você tá mandando um abraço? É a equipe tua, da segura, é... Moçambicana, local. É. Ih, rapaz, eu, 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 os caras vibravam, que eu fazia, a gente montava, eu montava emboscada com eles à noite lá. Ficava lá, na, escondido lá, porto, Quase furei o olho lá andando à noite, naquela porra lá na é, Tu falando isso, eu lembro do que o Bodão falou, né? Que eles gostavam de aprender, né? Gostava de então aprender. Eu imagino Não, que, aí, os como caras... os caras vibravam lá pegando o um cozinho. Ensinei a fazer armadilha, gatilho. Armadilha para fazer barulho, né? Não pra... Só Sim. que tu tinha que ter disposição, meu irmão. Eu levei acho que quase sete meses ensinando um cara a fazer análise de risco. Ah, tu tinha que ter disposição. Porque uma, o aprendizado demorava. É, porque o, tipo os caras base. não tiveram um estudo. Tem base. Tu vai na escola lá, na época ainda era palmatória, escola num sol do caramba, fala: o que, que essas crianças estão aprendendo aqui, cara? Uf. Como é o nome daquele moleque? que era muçulmano, faroco? Fazulu. Fazulu! Fazulu. Aí ah, já tá faltando o nome. Já. Marcelão, Bragaia, Bragança. Bragaia. Mas aí da tua equipe. Só você, brasileiro? Só você. Não, com... eu, Bodão. Não, não, é, chegando. É, o Bragança, Luizão, tra... Luizão e o Marcelão. Marcelão. Na época era isso. E fora o pessoal da. Trabalhava nas operações, também tinha brasileiros é. lá. Nessa época que eu tive o derrame de estreia, eu trabalhava todo dia até 11 horas da noite. Ele não tinha chegado, não. E eu, cara, no ritmo alucinante, trabalhando, tinha que fazer, trabalho, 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 trabalho. E a gente tinha um tal do CCS, né? Tudo que acontecia, tu mandava pro CCS, pro CCS reportar. Genato, é, o... Pascoal. O Pascoal Car... e o... caralho <laughs> Caralho, ei, caras. Vamos distribuir é... é o Eu esqueci o nome dele. Vigalona. Vigalona. Vigalona, Caramba, Vigalona. Os caras raros. Os caras raros. Eram os melhores. <laughs> Só que, tipo assim, cercaram a mina, cara. Cercaram a mina. Deu um problema lá, né? nego, cercou a mina. Todas as saídas. Evacuamos a mina ficou eu e Bragança lá dentro e a segurança. Imagine, meu irmão. Só que, tipo assim, a parada começou, a gente tinha informação que que, que, eles, iam, que eles iam cercar a mina. E aí eu falei, Bragança? Aí chamei a, a empresa contratada. Dei treinamento, pá, não sei o quê. Falei o que tinha que fazer, revi. Era um português expatriado. eu falei, Bragança, essa porra vai dar merda. Vamos infiltrar antes. Eu infiltrei no domingo, 10 horas da noite. Cheguei domingo, 10 horas da noite, chamei o coordenador. Meu irmão, amanhã vai acontecer isso. Eu fiquei de 10 a 2 horas ou 2 e meia da manhã para o cara entender isso que eu já tinha brifado com ele na sexta. Repete para mim de novo. Quando ele conseguiu repetir tudo é, eu era o Mano Walter <laughs> o cara devia ser da família do Mano Walter pô, é, meu irmão é, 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 o golpe, o golpe, o golpe eu falava assim, é o... agora eu falava pro tipo, cara, agora, repete pra mim o que, é que eu te falei puta <laughs> merda, meu irmão aí o tô... maluco falou assim, eu vou pra lá o maluco apontava pra lá e falava, caralho meu irmão. eu tô há 20 meses fazendo isso com o Mano Walter Porra, <laughs> Exato e 20 é. não E não é burro, Não é burro, muito longe de assédio. Ele mesmo já tava assim, ó. Tu viu que ele que se acusou. É. Né? Não, ele que se acusou, né? Ele viu. que já falou. Pô, falando ah, nisso, aquele Bernardo. maluco lá que só come pizza, aquele é, lá. Porra, é, porra. Tô aqui parando, pô, já comeu uns sete pedaços de pizza, porra. E, e aí não sabe o que ele tá nessa forma. Ah, é, porra, forma de rolha. Aí, deixa eu te falar. Cara, beleza. Cara, aí de manhã. Porra, o vagabundo cercou e cadê? Tinha que trocar a guarda, fui eu lá negociar. Aí tô negociando com os caras, veio polícia, nada. Aí os caras não vai entrar ninguém, aí saiu todos os empregados, não tem que entrar a guarda, pá, não sei o quê. Aí trocamos. Conseguimos convencer os caras, o líder lá da, da, da resistência lá, porque eles queriam dinheiro da machamba, né? Que a Vale, quando pegou a, a mina desalojou o pessoal, então tinha que dar dinheiro porque tirou o cara da terra dele. Cada um tinha, aí tinha os pagamentos lá, mas sempre, o pessoal sempre queria mais. Aí negociei com os caras, deixamos, ó, vamos só a vai sair todos os funcionários, vai ficar só a guarda. E eu e Bragança a gente tinha um caminho que ninguém conhecia pra sair. Aí beleza. Aí, pô, meu bicho, isso foi Eu acho que isso foi sexta. Eu falei, me lembro, sei que eu fico lá Três dias, ficamos lá dentro, três não, foi segunda. Aí ficamos segunda, véspera de Natal. Eu saí 24 horas, eu saí 21 horas do Natal. Pô, aí mina cercada, pá, não sei o quê, não sei o que lá. E negou três dias, negociando, negociando. Aí entrou o, uma mudança de turno. Pô, bicho, todo mundo sabia da guarda, sabia que a G4S, todo sabia que a mina estava acertada. Aí entra um coordenador... Aí, tô eu e Bragança lá em cima do mirante, aí esse cara entra. Boys, boys, boys! O que que é? Esqueci o nome dele. Estou a ver homens a fazer fogueira. Aonde? Na ferrovia, estão bloqueando. Eu falei, pô, o senhor tá de sacanagem? Esses caras tão indo há três dias, pô. Qual foi o seu último serviço? Foi dia tal, ele. O senhor não sabe que a mina tá fechada? Ele. Ah, é! Era assim, olha. <laughs> ah, é! Eu falei, pô, você só pode estar tá de sacanagem. Cara, aí meu livro de estresse é beleza. <laughs> aí, cara, de noite, de noite, no dia 24, 24 sei lá, é, 24, o Pascoal. A barreira era uns 300 metros, eu tô naquela guarda lá de trás. Aí eu falei, Pascoal, vai lá negociar pros caras saírem. Então, logo, já negociei para caramba, vai lá. Aí o Pascoal vai lá, entra o ônibus da G4S, mobilia tudo. E aí, Pascoal, beleza? Beleza. Então eu vou retrair. Vou retrair pra casa. E amanhã eu tô aqui de novo. Eu entro lá pelo caminho. Você tá no turno? Tá no turno. É manter, Já estamos aqui há três dias. Dá pouquinho, cara. Quando eu chego em casa, a mensagem do CCS. É... Mina liberada. Todos os bloqueios foram liberados às nove horas. E eu assim, caralho. Cara, eu saí de lá nove, porra, ninguém me falou essa porra. Ligo pro Pascoal. Ô Pascoal, o que aconteceu aí? Ah, a mina tá liberada. Só que aí, meu, eu já mandei. Porra, tu tá de sacanagem comigo. Eu tava aí contigo. Quando que essa mina foi liberada? Nove horas? Não, aquela hora que eu fui lá, eu negociei com ele, eles falaram que eu tenho edição, eu só ali. Ia ser só até aquela hora. E tu não falou comigo, Pascoal? Não, pô, eu achei que não tinha necessidade. Eu falei, cara, quando pode três, tá tre... Cara, era assim as paradas, era meio desconexa. Aí, beleza. Aí no outro dia, cara, voltou o trabalho para o sei o quê. E quando tinha acidente, era monstrês. E na... no CCS saía. É... Fulano de tal quebrou a perna. Fulano de tal. Cara, eu sei que teve um acidente lá com um funcionário. será era 11 horas da noite, tinha acabado de chegar depois desse evento. Só que o cara quebrou o braço direito, o cara no CCS falou que ele tinha quebrado a perna esquerda, a cabeça, tu, cara, a médica me liga, porque essas paradas iam, iam parava no diretor, André Luiz, o cara teve só uma escoriação, porra, no braço direito, Tá, sabe, tá falando ele que ele quebrou a cabeça, quebrou quebrou perna. Eu liguei pro CCS, quem tá aí? Ah, falando de tal, o que que tu tá fazendo? Quem te falou que ele quebrou? Não sei o quê. Cara, o cara começou. O cara não entendia nada. Era um pato... Era um pato, bola, macaco, chiclete, cara. Tu falava pato, <laughs> o cara não entendia. Tá... Mano Val, tu fala pato, o cara não entende tá chiclete. <laughs> tu tá, bola, Ele tipo, porra, casulo. Meu né, irmão, eu sei que eu tive um, um pico assim, meu irmão, de estresse. Minha lado esquerdo do corpo começou a tremer. Eu, Bragança, Bragança, falando com o lado direito da boca assim. Bragança, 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 Bragança. Irmão desse Bragança que foi pra gente do Haiti. Vem aqui, Bragança, me pegou no carro. Cheguei lá, um médico moçambiano chegou. E eu falei, vai me receitar água quente. Tu passava mal lá, água quente. água quente. Aí ele chegou, pressão 12 por 8, batimento cardíaco normal. Me conta como foi tua semana. Porra, ah, porra <laughs> meu irmão. Eu comecei, meu Aí ele, bicho, o que tu tem aí é estresse. Tu teve um derrame por estresse. Para, relaxa, porra. Então, tipo assim trabalhar lá o estressante é que era mano era era vários mano valber porra te cercando <laughs> valber e tu tinha mistura de mano valter ah, é, com valber, essa, é, essa, essa, mano porra, valber. Eu... É, é Walter, né é, Walter. é mano Walter, vários mano valter mesmo e tu tinha que porra ficar ensinando toda hora e repetindo porra fala o que eu te falei e o cara nada com nada e tu falava caramba mijo aquilo ia me estressando foi sinistro aí cara. tá cheio de africano aqui mano porque eu Porra, pensando nesse problema do mano volta, eu trouxe outros caras. Agora eu tenho não. quatro mano volta aqui, ó. Porra, mano. Manda essa. Quando ele fala, porra, pato aí, pato bola, macaco, chiclete. Nada casa com nada. É macaco, Boa, chiclete. Xiclete. Pato é gostei, quando gostei, nada gostei. casa com nada. Pato bola, macaco, chiclete. Porra, <laughs> meu irmão. Falando grego aqui nessa porra. Ai, caralho. Mano volta. Assombroso vai ficar de casaco, não é? Não, não é casaco, não, né? O nome ficar, disso não vai... é casaco, é? Não, não, não. Não foi isso, não. não, foi isso, não. Porra, eu tô com uma gandola aqui que veio lá do Saz, cara. Porra, esse cara... Porra, quer tirar a parada, porra. Essa porra. aqui é do Corro Preto, essa camisa aqui, pô Cara, claro, o que mais acontece, pessoal, às vezes eu tô aparamentado. Porra, tá com calor, não? Porra. Trabalhei na África, Haiti. você sentir calor aqui, cara. Não tem como. Tá tranquilo. Tranquilax. Muito bom, irmão. E, pô, a África seduz também o cara, né? Ah, tem esse problema, mas seduz. Tem uma né? beleza, tem uma beleza. No, eu vou falar uma coisa que aconteceu pô. antes de eu ir pra, pra África. Quando eu tava já decidido ir e então, tal. Aí eu... Eu e a Sônia, a gente tem um casal de amigos, que o, o cara, ele tá já. Tá até hoje na... Em Angola, né? Já tem mais de quase 20 anos que ele trabalha lá. Aí ele virou. <laughs> A gente tava no shopping, ele, ele mandou assim para mim, mas na frente da minha mulher, cara. Eu falei: Caraca, cara, o que, que tu falou? Falou assim: Ó, tu não volta mais da África, não, hein? Eu, o que é isso, cara? Ferguete, o nome dele. O que é isso, Ferreguete? A África é vicia. Ele já estava lá alguns anos. Eu. Não, eu tenho um objetivo, ficar dois anos e tá... tal. Ah, tá bom. Eu fiquei dois anos. Né? Eu... Mas ele estava certo. Mas. Rapaz, a saudade que eu tenho da África. Eu também. Tenho muita saudade de Moçambique. a salvo lá é muito legal. Mas é, eu tenho saudade do sanhaço lá. Eu não tenho. Eu, não, eu fiquei é, em tete, eu não saí de tete, tá? Tete é interior de Moçambique, área rural. Tá Hipopótamo no... tomando banho é, no rio, vagabundo é, tomando banho no rio. Crocodilo. É. Eu não tava na, no, no litoral, não, que é maravilhoso. E eu tenho saudade daquilo. Eu tenho saudade do pessoal lá. Uma saída para Zimbábue, outra para Zâmbia. É, porra, eu corria na estrada da Zâmbia todo dia. Porra, era maravilhoso. O, o nascer do sol, o pôr do sol lá, não existe igual. E bondeiro, em que Bondeiro, cara. Em Bondeiro, aquela árvore maravilhosa. Tempestade de areia que invadia lá o condomínio. Todo aquele sanhaço, com todo aquele sanhaço lá, toda aquela dificuldade. Eu tenho uma certa. da polícia na hora de viajar, querendo tudo é, teu. É, porra. é refresco. Refresco. Refresco, bosta. eu refresco. sacava um suquinho aqui, toma aí, porra. É. Então eu tenho muita. Aí eu entendo, né? Porque tem muita gente que chama no trecho, né? Na África há muito tempo. Porque vicia, vicia. Tem os dólares também, óbvio, né? Mas. <laughs> que bom lembrar, né? Mas vicia, cara. Vicia aquilo lá, dá vontade de voltar. Eu tenho maior vontade, cara. E, assim, aí ele estava certo, né? Aí eu entendi. Tá na África até hoje, até separou lá. É, tu tinha um objetivo mais forte, né? É, eu mentalizei, eu tenho um poder de mentalização muito forte. Graças a Deus. Eu, eu traço um objetivo e eu vou embora. Caçador, né? é não, não. Eu é sei que eu tava ficando muito estressado. Eu já tava ficando mentalmente estressado. Eu fiquei lá seis anos e meio. Seis anos e meio, irmão. Eu já tava mentalmente estressado. Mas eu trabalhava junto com os caras lá no meio deles, né? Tinha até um depois que ele saiu, teve um outro é, analista, né? De, de segurança lá que falar pra mim porra e me chamar de instrumento porra, Tu não precisa disso, não. Tu não precisa ficar com os caras lá, não. Mas eu ficava, eu gostava de. de, de eles ficar. eram, a, o convívio com eles era muito legal, cara. É, Apesar não, de é, todas as dificuldades, o convívio era tudo, tudo eles muito são, legal. Eles é muito. Tu gente... ia no banco, Mané. Tu ia no banco. É. Maluco. Te encoxava. É, não, a fila, a fila lá. A é bicha, um... a bicha, o nome a da bicha, a a fila bicha era bicha. É um encosta é, no em outro. Portugal é bicha também. É, o cara te aí encoxava. Aí eu tô na, eu tô na fila, burguês. tu tava ali pegando teu dinheiro, tinha um maluco aqui. E colado. Aí, pô, eu comecei aí no banco, comecei a dar umas alopradas. Até que um coroa, aí tu vai nos coroa, ele falou, cara, na época que o português, que, que Moçambique, a independência uhum. tem a minha idade, né? Tem 40... Foi em 76. O português vinha pra cá. Embarcava a galera e dava chicotada pra nego ficar um perto do outro. Eles têm esse pra reflexo. Pra dar mais gente. Então hoje. eles têm esse reflexo até hoje. Então a, a fila é um coladinho no outro, mano. A fila é sempre pequena. A fila é pequena. E aí tu fica. Depois tu Rapaz. Ei, tu... português, tu... português. Aí, Agora vai... frutos do mapa, caramba. Em tete não tinha, não, mano. tete não tinha. Não. Só cabrito. O melhor cabrito da tamanho. África tá lá em tete. É o sabor da carne é maravilhoso. Agora, tu falou que, que, apesar de tudo, é um povo legal de conviver, né? Ah, caramba. Feliz, é. alegre. É igual o Mano Volta. É, cara. Mano Volta é africano. A mãe africana, cara. Mano Volta, oh, tu, que... tu tu, tu, porra, que... tu, é africano, Mano Volta. A mãe é é africana. É, cima, é, é, é um espetáculo. Não, casamento, o enterro deles, cara. Tudo tem um cerimonial totalmente diferente, cara. Eles são muito formais, tá? Eles são, não falam palavrão, não, não fala, anda sem camisa. Não anda sem camisa. E são extremamente respeitadores. Pois. Não, não atrapalha a tua, tua fase, que o Bodão faz toda hora. É, não tem corte, não. Porra. Não zoa, mano, Walter. Não tem, não? Não tem essa zoação, não. Não tem bullying, não. tem bullying, tem não. Bullying, Vai não. sentar aqui quatro moçambicanos pra discutir um assunto Cega. sério. Os malucos não vão alterar a voz um com o outro. Não vão. Não são mal educados. E eles estão discutindo. Eles... Não, porra. Não é. Eles estão discutindo. Então, é. no mas, mais, mais, não, alto é, mas, mais alto nível. no mais alto nível. Palavrão da porra. Soltar gases, essas é. coisas. Nada, nada. Não pode dar o. Um... Não, isso é, um alto, isso tá é maluco. altamente educado. Tá maluco. Cara. Aí. Por que que eu era, porra. São bolsa educado, né? Soltar gases, né? Eu ia, não é peidar, Soltar não. Soltar gases, qual hum. foi outro? Fratulenses. Ah, Fratulenses. Oh, não é no, na bolsa escrotal. É, sabe, é, é bolsa escrotal. Não, respeito, pessoal. Tá dizendo que eu não respeito então, né? Não, tu você é não. Foda. <risos> <risos> não tem escapatória aqui, né, cara? <laughs> aqui é para o <laughs> moçambicano. Não, mas é porra, cara. É. É, um, é um povo sensacional. Eu Ó, eu respeito muito, sem demagogia, tá? Eu respeito mais o africano. E o é, haitiano, porque muita gente na Europa, tá? Não vou falar o país, os países aqui, porque outras questões. Mas eu, a, até hoje, eu não, por exemplo, eu não conheci povo mais patriota do que o haitiano. Até hoje, não. O haitiano, ele fica em pé, de pé se a bandeira brasileira de outro país estiver sendo hasteada. Todo haitiano sabe o o hino nacional dele perfeitamente e ele faz questão de cantar com toda aquela pobreza com toda aquela aquela dificuldade que ele tem que eles têm as dificuldades que eles têm o moçambicano é outro respeitador é, trata bem uh, o, o estrangeiro educado formal então, uh, eu admiro muito esses, esses, essas duas nações né não conhecia o restante da África, mas o pessoal fala que o modelo é bem similar, né? O meu professor de inglês lá, ele era do Zimbábue, né? O Mr. Baira. Mr. Baira! Sivanai Baira, meu irmão! Sivanai Baira! O cara chegava, a ver se tava te dando aula, tu leva, ele estava dormindo. Ele, ele te dando aula e dormindo. Mas o maluco, meu irmão, vinha numa motinha, tinha... eu falava é moto assim... Motorbike, motorbike... Mr. Baira baira é, um, é moto um Motobike bro... Sempre de bom humor, né? Mas ele dava uma mais, estourada, mais assim. Dava um Cansado. Eu sabia. De novo ele está acusando. É. Ó. Tá vendo? É é. É. Que que você bully, bully, é vidoc. Ele se alta. Bully Doc. O bullying. <laughs> life, porra, é. é bom, é bom. É, mano, Walter, tem o nosso amigo aí que tá, porra, pedindo para descansar. Falou, mano, Walter, liguei meu superchat, tô cheio de sono, tem que dormir. Porra, mano, foi, o, foi o politicamente incorreto, Glaucio. Você essa mania, né? De. Porra, fica levando podcast até 5 horas da manhã, porra, o camarada quer descansar, porra, Essa nossa mania de fazer podcast é, bom, né? Pois é. Essa e... no, nossa mania de, porra, de hoje, hoje inovar. 1h15 e 1.700 e pessoas assistindo a gente. Muito bom. Que bom, que bom. Muito bom. É, chegou, chegou um superchat aqui de um camarada aqui, já teve aqui no canal, Coronel Montenegro, mandou Ô, mano. um superchat. Ah, tá, desculpa. Ele mandou aqui, ó. Grande abraço nos irmãos. Avisa a galera hoje que meu perfil no Twitter foi bloqueado. Um abraço aí pro Coronel que Montenegro. Pique, hein? Porra, abração, Montenegro. Liga, não, coronel. Força, coronel. Bem-vindo ao clube. Vai ser retomado, vai ser retomado. Agora, na repulsão. E o superchat do Pulishamente Correto? Isso. Já, já, que, já que você fez a pausa para falar o do superchat do, do Negro, deixa eu fazer a pausa aqui para falar do Estratégia e dizer que 2023 é o ano da aprovação. O Estratégia vai vir com a promoção a partir de 2 de janeiro, 10 da manhã. E aí vão ter vários horários: Estratégia Concurso às 10 da manhã, Estratégia Militares, Vestibulares. Então, fique atento na semana aí, ó. Iniciando dia 2 de janeiro, às 10 da manhã. Conquiste a sua vaga. O melhor ano para tu conquistar a sua aprovação é 2023. Então, acesse Estratégia Concurso e os outros, estratégias Militares, Vestibulares. E conquiste a sua aprovação. Mano, volta. Por gentileza. Diz aí. São mais de 55 mil vagas com salários de até 28 mil. Dia 2 do 1 de janeiro, às 10 horas da manhã. É o ano da sua aprovação, 2023. Muito bom, é isso aí. O que o politicamente eu correto posso... falou? Da sua, não. Da nossa aprovação. Você já teve a sua, né? É, mas eu não posso ser outra, pô. Ah, pode, porra, pode. Porra, glutão, glutão. É, pô, já. Diz aí. Vou ler dois superchats, porque vai direcionado pro Bodão. O Thiago Borges mandou aqui, ó. Fala, Bodão. Cabo dos Santos aqui. Queria agradecer pelo vídeo de aniversário e pela menção no início do podcast. Parabéns a todos vocês. Um abraço aí do Santos. E o politicamente correto mandou aqui. Bodão, Ogunhe, meu irmão. Assombroso abraço de um fã itaperunense. Fala Ogunhe, aí lá. Itaperunense. Oh, itaperuna. Faço. Itaperunense. Itaperunense, isso aí. O Porra. legado de vocês continua e inspira a gente com o um potencial que está com baixa vibração. Solta o Picas Label para os cães de guerra. Porra, exatamente. O pica Label é o Gold Label que nós bebemos um dia, né? Exatamente. Mas ele perde pro Jack, não? É, tá dentro da ideia. É, o p... Label é. é tudo que é bom. Tudo que é bom. E né? tem álcool, né? E malte. É porque naquele dia tinha, tinha um Gold, né? Não sei qual era a ideia. Alguém. Ah, sim, é porque tinha um, to, um top de gama aí, um. acho que era um Gold, né? Isso. Aí o cara falou que ia mandar o não sei o que, né? Eu falei, porra, é. vai mandar o Picas Label. Isso, exatamente. Pica. E aí eu sei que, porra, ah, é o, o teu o preferido, o Jack é o. Então nós providenciamos e eu trouxe esse aqui também pro, pro bodão, né? É, não ver. sei se vai dar tempo da gente beber. O que, que você gosto. acha desse aqui, assombroso? eu Não mete essa pro bodão aqui, rapaz. <laughs> Isso aí é mel de abelha, mano. O que, que tu acha desse aí? Não, eu não curto muito, não. cara tem essa abelhinha aí. Eu prefiro mais o tradicional. Mas tem gente que gosta, então. Tem pessoas muito distintas aí que gostam. Mano, o Walter gosta. Fala aí, hum. eu, eu gosto também. Diz aí, <laughs> mano, Walter, vamos lá. Então, o, o, o superchat do camarada que ia dormir é esse? Isso, isso mesmo. Fala com ele aí, o porra, vai torar então, pô Tá cansadinho, vai dar uma mimida, pô Ah, é, fraco. Fraco sem é ideal. Sem é ideal. Não, brincadeira. Obrigado aí, cara. Sei que você trabalhou muito esse dia. Tá com sono. Soninho. Ah. O camarada deixou uma mensagem bacana, né? O legado de vocês continua e inspira a gente demais com potencial. Que tá com baixa vibração. Tipo a dele assim, que vai dormir agora, né? É, tipo isso. Tipo isso. <laughs> Mas ele fala alguma coisa aí. Ele, ele, irmão de quê? Mandou um ogunê. O o quê? É uma frase de um banda. Ah, tipo um salve. É anda macumba, bota o gorro aí, mano. Porra, minha cabeça porra, tá suando, pô. Isso tá tudo zoado, hein? O cabelo porra. aí bagunçou tudo, Vou eu é o que costumo suar pra cabelo, o cabelo é ruim, mano. Suando. Ei. Tá suando aqui. É bom suar. Muito bom. Diz, mano. Olha o, o superchat aqui também, direcionado aqui ao, ao, ao boadão. O Jefferson Luiz mandou aqui, ó. São três superchats que são na mesma linha. Lembra da história do boadão do Haiti? Mãe arrastando filhos, estupro, caos. Ele falou: você não sabe o que é sofrer. Você não tem o direito de reclamar da vida. Essa história foi foda. Hoje vejo a vida diferente. Oh, espero foi... que isso sirva para você. Não se esqueça disso. Mantenha a pressão constante, pulso firme, sem pena de ninguém. O único animal que tem pena de si mesmo é o homem. Não tem mais nenhum outro. Quando tu vê um animal, ele está sofrendo, ele parte para o combate, ele parte para sobreviver. O homem não, ele tem, tá mal ali, ele começa a ter pena de si mesmo se autodestruir. Então, meu irmão, é, tem sempre alguém pior, tem sempre alguém que vai precisar de mais ajuda e aquelas pessoas que têm condições têm que estar tá pronto para ajudar os outros e não para se, se lamentar. Mas se você tiver nessa situação, procure ajuda, não é vergonha para ninguém. É isso aí, irmão. Aí o Santino mandou aqui, Glauber, mostrei o corte do Bodão. Prato de merda pra minha filha de 15 anos, faixa marrom de karatê. E ela repetiu: Pai, eu não posso reclamar da minha vida. Valeu, bodão e assombroso. Obrigado. De Fortaleza, Caralho, Ceará. Que maneiro, cara. Que porra. Tá vendo aí, irmão? Inclui mais essa aí na tua lista. Porra, fico até emocionado aqui, sem sacanagem. Mas essa aí do. Do prato de merda foi real o mesmo. Antigo. É, foi real, foi real. E eu guardo a cena até hoje. Eu guardo a cena daquele cara. Ele falando, eu sou trabalhador, eu sou trabalhador e o rato andando para um lado e para o outro. E o cara, o que, que eu tô fazendo aqui? Não. E a gente volta e meia tá reclamando ainda, né, cara? Na marca a gente pega uns. Os manovaldos um... da mano vida, né? <laughs> a gente tem que entender que ele, ele tá do nosso lado para a gente ser mais caridoso, mais paciente. Não. Mas é a gente reclama de tudo, cara. A gente reclama muito, a gente tem que se policiar muito ainda, cara. A gente, pô, tem que se placear muito. Mas eu espero que a história tenha servido para todo mundo aí. Obrigado. Mais uma vez, obrigado para todo mundo que mandou mensagem. E tamo junto, querido. tamo com vocês aí. Feliz 2023 para todo mundo. Muito bom, irmão. Mano, volta tá vendo a tua importância? Porra. Tu é sensacional, tá ligado, né? irmão. Tá ligado, né? Porra, hoje, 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 hoje o bodão tá pegando teu pé. Hein? Tá ligado, né? Mas é isso aí, cara. Serve mesmo pra. Dá um, Não. um. Fala. Não, fala tu, pô. É, pra isso aí mesmo, pô. É, é errando simples. que se aprende, né, mano, Walter? Eu sou rígido, mano, Walter. Pouquinho, ríspido? É isso? pouquinho, pouquinho, pouquinho. pouquinho que é isso? Sou... Mas eu tive rígido, um comandante. Uma, o comandante rígido. mais ríspido que eu tive, que foi o Coronel Barroso Marques, foi o que mais me que mostrou nome. aonde eu poderia ir. Foi o que mais tirou de mim o que eu mais tinha pra dar. E ele falava isso. Eu cobro. Eu sou ríspido, mas isso às vezes só funciona com quem tá pronto, né? Pra receber. Que tem gente que se milindra. Mas como ele só tá, falava que fosse especiais, então. E ele cobrava, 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 cobrava. Até que um dia ele falou assim: Eu cobro de você porque eu sei que você tem para me dar. Mas às vezes você não sabe que você tem para me dar. Então eu cobro. E aí eu falava: Cara, pior que é mesmo, cara. Quem você gosta, quem você quer bem. Você cobra porque você quer que a pessoa melhore. Quem você não gosta, quem você não quer bem, você não cobra, você deixa a pessoa se afundar. Ah. Joga não, tá? Já é, tamo junto. Ô, Gui, ô, Ana Tamo junto, tamo ano junto. junto. Ano lá, tem. Nem tanto, nem tanto. Rapaziada, é o seguinte, meus irmãos. Vamos voltar aqui pro Haiti, porque eu quero pegar do bodão. É. As experiências ali, né, cara? Do... A dificuldade aí no Haiti, momentos importantes. Nós, nós já ouvimos. Já ouviu o teu relato, já ouviu o relato do Marco Antônio, podcast separado. Falamos muito nisso no início do, do podcast também. Mas que relato de, de combate, superioridade, é, superar os desafios, conseguir os pontos principais ali, eu já sei. A, a Casa Azul, a Casa. Jamaica, é isso? Casa nome, Azul, assim. Escola Nacional, Base de Jamaica. Base de Jamaica. Então, BNF assim, Druyá. Partindo aí do, do, do Bodão, é, um relato, e aí o Assombroso também fazendo a participação aí, dentro da tua visão, a visão do, do Assombroso. Então, eu vou falar da missão que foi denominada Jauru Sud americano né? Que foi aquela ali que foi o ponto de inversão. A Casa Azul foi, mas aquela ali é tipo assim, meu irmão: chegamos para conquistar e quem vier para dentro nós vamos passar por cima. Que depois dessa operação, praticamente todas as outras a gente entrou como quis, saiu como quis, fizemos o que quis, prendemos quem, que, quem a gente quis, do jeito que a gente quis. Até ali eles ainda enfrentavam a gente, eles, eles ainda estavam. Cada vez mais eles enfrentavam menos. Só que nessa missão. É a Casa Azul, ela dava dominância sobre essa, essa favela, né? E essa daqui era o outro ponto que dava uma dominância. Então a gente falou, pô, se a gente dominar os dois, o próximo ponto é entrar pra dentro. é o que a gente dominava, a gente fazia ponto forte. E aí o Coronel Barroso Magno planejou uma missão é, com todos os países, porque era um cerco, né? Ia cercar uma favela toda, então... O contingente de Porto Príncipe era, sei lá, 7 mil pessoas. Da, da Minustara, 7 mil pessoas. Sei que usou chileno, batalhão isso, carro do, dos caras lá, árabes, Usou tudo, não me lembro de detalhe. E o que que acontece? Os, a cavalaria passava na, na, na... Era na rua da prefeitura isso, na rua do cinema, Cine Babé, Cine Babé. e a escola nacional. E a escola nacional era em U assim, né? E foi nessa que a gente reconheceu, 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 reconheceu. E o planejamento era entrar, sair do blindado, depois do tiro de AT4, sair do blindado, dobrar à direita e. Seguir pelo corredor, bater lá no final, subir pela escada para se expor menos. Tiramos foto, não. Ficamos na dúvida na foto, mas nego ah, é um portão. Ah, se for um portão, a gente mete ali uma cargazinha, mete um, um cordel detonante. A gente andava com o negócio no isopor assim, ó. Com os cordéis detonante colado, fita alto adesivo, o cara tirava rapidinho. Espoleta elétrica, escudo, bull, detonava, abria. Carga Charlie. É, carga Charlie, que fazia um C, né? Na fechadura, aí arrancava tudo. Aí, cara, tudo planejado, pá, não sei o que, beleza, a cavalaria vai fazer uma ação diversionária, porque a cavalaria... É, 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 passava ali e os caras largavam o prego. Aí, mesma tática. Irmão, vamos já sair da 2 até 4. Quem tiver dentro fica. For valente fica. Quem tiver. Quem não te for valente, corre. Aí, beleza. Acho que foi tu e o Marcico, o. o, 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 o... Claudio Mar, sei lá, quem deu. Aí dei o berro, né? Quebrava o sigilo, deu berro. Só que aí o que aconteceu? Foi essa missão que eu acho que eu, que eu ia morrer. Que eu, que eu senti. Quando a minha equipe saiu, ele saiu, aí era o cara com escudo, eu. Não sei se era o Marco Antônio, acho que era, era, o, che, era, o, eu, eu era o Capivara o, eu, eu era, era o capivara, eu era o Capivara era o demo. É, e eu tava atrás do Capivara. E a Capivara. Só que a gente saiu, dobrou a direita, bateu, meu irmão. Não era um portão. Não dava pra meter cargachá e o tiro comendo lá dentro. E, aí, e a equipe do laranja indo pelo outro lugar. Eu falei, caraca, cara, não é... Momentos que tu cola as placas assim, tu fala, cara, e agora? Só que é tudo muito rápido. Eu falei, pô, só que, tipo assim... O U, a escola era assim. E o portão aqui, quando tu metia a cara aqui, meu irmão, a favela tava lá e tinha um muro... Só que tu ia de peito aberto. E o, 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 o maluco do escudo, ele tava meio. Pô, quando a gente bateu, voltou, eu senti que ele deu uma travada. Ele, porra, e, eu, e, cada, e cada travada dele ali era a, era a equipe toda atrás do escudo. Pô, e aquela parada tipo assim: caraca, e tu vendo os tiro comer, né? Todo mundo atrás do escudo, os tiro comer. Pô, e aí. Tu vê que a gente começa, a, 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 tu vai num passo, a gente treina, treinava e num passo, agachadinho aqui assim, num passo. Tu vê que o negócio começou a parar eu comecei a empurrar, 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 empurrar. Cara, são, são momentos de, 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 de na minha cabeça que eu falava, cara, não posso ficar aqui, equipe do Laranja já andando. Porque lá no final eram duas escadas que meio que... A escada, tipo o muro te protegia até um ponto. E depois do muro, tudo a escada limpo. subia para tomar o terceiro lugar, era tudo limpo. Tudo exposto. Só que, bicho, eu sei que tava. Eu não reparei de onde tava vindo o tiro, eu sei que tava. Se, se, se os caras já estavam. Tomou o AT4, eles já pularam o muro, que, que a gente não encontrou ninguém dentro da escola. Mas quando eu entrei no U, tiro comendo. E, pô, e, e uma exposição muito grande, né? Não tinha, porra, barreira nenhuma. Mas ainda tinha o escudo. Aí o escudo cai. Aí o escudo, o maluco deu uma pá. Meu irmão, aí veio uma força de Deus. Eu peguei a porra, fui lá embaixo, peguei o cara, peguei o escudo, peguei a porra toda, levante. com o braço, eu acho que foi com o braço esquerdo, eu levantei tudo. Com o braço direito, eu botei o. Hoje eu não consigo nem fazer isso, porque eu tenho um problema no braço aqui, todo fodido. Botei o fuzil que assim, fui, só que num passinho ainda muito. Porra, falei, caraca vai tomar um tiro o aqui. O cara tava em cima do muro, é, largando aço. Aí o Marco Antônio numa num rompante de, de uma cena maluca, ele sai lá de trás aqui assim, vai lá na frente, dá uma pega uma rajada que assim, tata, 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 tata. tipo o Rambo quando chega no, no Rambo 2 que o maluco tá lá um tomando um café, eu troco o carregador, eu tô com um carregador de M1, né? eu que quando o Mordó lá, tá e ele chega é. quando eu vi, que eu, eu percebi que ele não ia né? Que a equipe não ia porque ele tava travando mesmo. Ele sentiu né? Porra, ele tava com o escudo né? Aí eu troco o carregador, boto o traçante. Aí a questão quando, de quando ele caiu, o bodão levanta ele, mas porra, não consegue levantar é assim para proteger. Aí eu saí e dei a primeira rajada. Quando eu dei a rajada de traçante, os tiros foram pegando no muro e incendiou tudo. Aí Claro, aí os caras que tava tinham dois, um pulou logo e o outro ainda resolveu enfrentar. Aí eu dei uma rajada nele de traçante, aí os tiros aí você deu para ver né, que o tiro entrava nele desviado. Eu, eu não tenho a plena consciência se o cara caiu ou não. Eu tenho a plena ah, consciência que, que eu meti a mão lá ah, por baixo. Não, esse aí não... Eu não tinha plena consciência de caiu, Eu tinha plena consciência que ele tava travando, que eu meto a mão por baixo, que assim segura o escudo e vem, vem empurrando ele. E pô, e aí tivemos que subiu. O cara qual? Aí vem o dentinho, pega a, a, a mini Mi, faz base, moleque corajoso pra caralho. Pegou a Mini Mi, botou no muro aqui assim, ó, fez base de fogo e fala: sobe, é, sobe, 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 é, sobe. Aí a gente subiu, conseguimos pegar a nossa posição, aí eles começaram. A, aí já decidiram quebrar, fazer buraco pra ter a visão da, da base. Mas esse momento ali e aí não foi consegui... um momento que eu, eu senti. Eu, eu fiquei desprotegido. E, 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 e o tiro comendo, e eu desprotegido, que o escudo não tava direito, ou porque eu tava tentando ver. Aí foi esse momento que eu falo, cara. Eu, eu senti. São segundos que tu fala assim, eu vou tomar um tiro, aí ele sai. A equipe Entendeu? tá aqui, tá? Olha, pra você entender. A equipe tá aqui, aí tem esse entreveiro, cai, né? Ele cai, o bodão levanta. Eu saio daqui e vem para aqui. Quando eu dou a primeira rajada, ilumina tudo. Você sai pra buscar a posição. Esse cara aqui, ele tá apontando a K-47 pra equipe. Aí eu. Janto ele, dou umas três rajadas curtas, né? Aí ele vai, cai do outro lado e aí, aí a gente consegue avançar. Só ficou um ali, bandido. O resto meteu o pé. E, e aí incendiou o muro ali também? Porra, ficou tudo. Porque o traçante a... ele, ele bate, né? Dá um efeito ali na é, cena. E, ele ele bate, e... bate. É, porque a gente carregava o carregador assim: três é, normais, é, um traçante. Três para a gente até ver onde o tiro tava batendo. Perfeito. Eu tinha um, eu tinha um só traçante, eu rasguei ali com traçante, aí no minuto, mas foi lindo, ficou tudo vermelho assim. <laughs> o da... Ele nem viu de onde veio, né? Porque eu tô fora do. Aí depois a gente subiu, aí veio a equipe uruguaia, que tinha uma metralhadora de ponto 40. De lança-granada. É. Uma semi-automática. Uma coisa linda. Mas aí demorou pra caramba. Nossa a missão era só tomar aquilo. E vinha uma companhia, mas deu um... um mas barato. aí você, você imputa ali, porra... Um salvamento ali. É, porque eu fico exposto... Imagina, tu tá no meio de um corredor, um tiro batendo, eu não consegui identificar de onde tava claro, vendo. Sabe. Minha não, visão tava o... meio tudo E eu, o... preocupado com o cara da frente, o escudo, vai, não vai, vai, não vai, vai, vai não vai. Eu... Só que, tipo assim, foram momentos que eu senti, vou tomar um tiro. Eu, eu sinto. Iluminou tudo, a gente eu senti, via. Vou ele Vou tomar um tiro. A agora. gente via ele, mas, mas ele eu, eu tenho toda. que sair daqui, porque tem um monte de gente aqui, eu tenho que sair daqui. Só que nesse momento ele já sai. Porque você tava com o visual e tá vendo que, a cena é, toda. Aí é, eu tava meio não, exposto. Foi buscar a posição. Foi sair pra direita, eu me expus. Acho que né? foi a esquerda que saiu. Não, a direita. A gente tá aqui do lado esquerdo, eu saio a direita, dou a rajada. É aí o vagabundo também aproveitou a luz ele viu a equipe. Aí ele levanta, o fuzil tá apontando a equipe, pro restante da equipe. Aí eu dou as três rajadas curtas. Porque não tinha pra onde passar a não tinha mais, eu falava, cara, muito. Tinha, era muito aberto. Era muito aberto. Se tivesse mais de um atirador ali, alguém tinha caído. Porque a, mais, a sorte que só tinha os dois, os outros pularam, né? Quando eles viram o sanhaço ali, encagaçaram. O pular. tiro de AT4 era, um, era uma porrada muito grande. Cara. Foi o Marcico, deu o primeiro, aí falhou, aí o, o Tatu deu o segundo, aí funcionou. O cara não mantinha posição com o tiro daqui, não. Não, era muito, muito forte. E tu falou que, né? Usaram tudo que tinha direito. Tudo, sempre. E era o cara do AT-4 e o cara da MAG. Na, na cabinezinha mantendo também. Entendeu? Não foi só o AT-4. Foi AT-4 e MAG. E a MAG é outra MAG porrada. 7.62 comendo... E a gente descendo. Era muito volume de fogo, né? Isso mantinha eles... É, Acirrado. Afastados ou com dificuldade para engajar a gente, né? Meu irmão, eu eu quero, não sei se eu vou ter que esperar o livro sair, mas eu quero ter o um relato e ter a noção do vocês ficaram 63, 60 conquistamos. Mas nunca contei essa porra é, aí. É, conquistamos. coisa desde, desde a primeira a atuação, primeiro dia, dia dia D ali 22 de dezembro. E aí em fevereiro, acho que 17 de fevereiro, se eu não me engano, a gente dá o último tiro na base eu dou o último tiro na base, Não, na, a base. Gente, na base jamais a gente deu o último tiro mas depois a gente começou a fazer um monte de operação que, que o coronel Maia falou assim agora eu quero operação sem nenhum tiro aí a gente lançava é, aviãozinho que saía procura se abandone que a gente vai entrar entregue-se nós vamos cercar tal dia que você é. gostaram, gostar o poder aí a gente mostrar, a começou a aprender for. aí começou a aprender a aí a população nós, aí ganhou, começou a aprender a e Citou o número aí de presos 270. É a, eu me lembro que era 270 e pouco. É, e a população sentiu confiança, né? Sentiu e Começava a entregar, né? começou a entregar a eles. Não, então sentiu confiança. E, e os caras também começaram a coar mais porque eles ah, estavam perdendo terreno. Começaram a esconder e, armas, e virou, né? começaram um a arma e viu a começar a o potencial é. que tava, tava diferente. A força tava. Estava forte e estava muito abaixo. Na primeira missão. Nunca tinha tirado de até quatro na ó. primeira missão, no batismo de fogo, no outro dia, os, os, os informantes chegaram falando, ó. Os bandidos lá do Beloni não entenderam quem, quem esse pessoal que chegou novo aí de preto, porque a gente usava equipamento ainda preto, né? Quem esse pessoal que chegou que é diferente? <laughs> aí eles começaram a sentir ali, né? Porque foi um número de baixa na primeira missão, foi altíssimo, né? Muito alto. Baixa nossa. De deles de... dele. Nossa, nossa zero. Não, tá. ah. em, em outro contingente não teve nenhuma baixa. Teve. Não teve, teve. Teve, teve. É, eu, eu... Teve, teve a, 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 a operação lá que matou o Dred né? Mas isso foi no terceiro, né? É, foi em 2005. Segundo, segundo semestre, acho que 2005, acho que foi. Foram 60, né? Foram 60 bandidos. Uma operação, mas uma operação, mega operação, né? Mas. Que é... teve um tiro também de. Até... Não sei se era até quatro. Não, como... foi os comandos. Quem atacou a posição, né? da a casa do. Os comandos do, do peruanos. Os <laughs> comandos for, Os comandos do Peru. Eles infiltraram por um pântano e deram um tiro de, de lança-rojão com munição com incendiária dentro da casa do vagabundo, né? Queimou ele, matou ele, a, a família toda, né? Zerou todo mundo. Foram os comandos do Peru. São muito bons. E outra coisa também, o batalhão todo tava tirando bem. Ah. Todas as companhias tinham caçador que a gente treinou. A gente adestrou os caras. A gente deu treinamento de deslocamento ponto a ponto, de fatiar, de slalom, de, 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 de. Todo mundo sabia andar ponto a ponto, todo mundo sabia fazer um fatiamento, todo mundo só fez o. Então, tipo assim, tinha. tinha, tinha tinha garoto com um fuzilzinho fal que tava acertando, o Lunetinha ah, deixa eu contar uma aí, essa aí é boa. Não sabe boa então os cara tava tipo assim pô bicho, tá difícil com esses cara a gente, como o Bodão falou, a gente adestrou ele, né eles, né, a equipe deles de caçador a gente adestrou e durante o adestramento da equipe deles de caçador, com o um fal, né aí eu lembrava da... meu fal lá com o Luneto IP, era isso que eles tinham, né porra, tava era especialista em, porra, trabalhar aquele aquele sistema, né? Aí adestramos, aí realmente um, os caras, eles eles desenvolveram, né? Eles eles a performance deles era muito boa. E mas tinha um é, alguns que se destacavam lá né? tinha um soldado lá que eu percebi que ele se destacava, atirava muito bem era muito tranquilo, eu falei, porra, esse cara tem potencial porra, não deu outra a gente, quando chega no Haiti é, eu acho que na primeira semana esse foi esse moleque, foi o primeiro, foi o primeiro é, abaixo foi esse moleque que fez, agora que eu lembro porra, mandou três pro barro, eles saíram a equipe deles saiu de blindado e bandidos ainda estavam todos muito a vontade. à vontade vontade foram para cima esse garoto ele mandou três pro saco e aí a gente tava lá no batalhão aí chegaram lá aí veio o tenente deles lá é, conversar com a gente porra os caçadores aí sei o que tá sim foi, o que que foi tenente não porque um garoto nosso <laughs> passou três mas ele tá tá, tá alterado lá ele tá, não tá bem não como assim não tá bem Mama, matou três e, e não tá bem não, ele, ele tá impressionado. Impressionado. Não dá para vocês lá conversar com ele? É claro, pô, vamos lá. Pô, chegamos lá, o moleque tava. olhar de, das 100 jardas, né? Ele tava meio assim. Porra, a equipe de caçador chegou, cara. Caralho, seu filho da puta, você não sei o que é bom pra caralho. Começamos a jogar o moleque pro alto, o moleque foi acordando assim, tipo assim, ué, eu fiz o negócio certo, né? É, pra essa porra que a gente treinou você, porra, que não sei o quê. E o moleque foi voltando ao seu normal e começou a, porra, obrigado, obrigado. A gente abraçou, essa porra mesmo, na próxima vai mandar, é cinco, que não sei o quê. Porra, vamos tomar uma, tomar uma mais tarde lá no destacamento. Aí o garoto, aí o tenente, porra, obrigado aí, porra. Ele, ele recuperou, a gente já pode usar ele de novo o garoto então, isso, é, se, isso é normal se chega o que, que que eu percebi vocês acolhemos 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 nós éramos multiplicadores de cama, forças. Camaradagem. Acolhemos. agora se tu de repente entra na questão porra, psicológica não não perdia tem que dar Até uma recuperar né? não tem que dar uma porrada e na vibração porque ele, ele é destruiu e foi para ir para isso pô e aí, eu, aí, depois, aí depois é o contrário, você tem que conter o cara, né? Isso. Porque eu, não é porra. Não, eu sou forte. É Se empolgar demais e, não, é, não. e é soberba no combate. Tu dá uma segurar, mas sabe, não, ele, Na primeira, mano. Agora, o. Ainda quebrou dois espelhos, né? Os caras fala porra, ele, ele Primeiro ele quebrou os caras, depois os caras botaram o espelho. Eles botavam o espelho assim, né? Pra saber onde a tropa tá, né? Sim. Aí ele atirou ainda nos espelhos né? Foi do. Trabalhou pra caramba. Mas que bom. O, o, o Bodão falou, cara, é, quando ele citou o número de presos, aí tu falou assim: porra, prendeu muito mais. Tu prendeu muito mais quando parou de ter o combate? Não, ou quando parou. Em questão parou. de quantidade. Porque assim, fazendo o meu papel aqui, o papel de quem tá em casa e quer saber, tu citou o número, me causou curiosidade. Se prendeu, a missão toda, né? Eu quero dizer uhum. se prendeu 270 e foi mais então teve esse número menor que esse de baixa lá Porque eu pensava em números maiores do que de do, dos, dos carros do da criminalidade lá então o destacamento ele prendeu umas 200 e poucas pessoas quase 70 eu acho que era isso na missão toda mas depois nós, nós começamos a prender depois da, da, da operação jauru depois disso 270 é, porque aí a gente colaborador... Cara, tem uma, tem uma entrada cogumelo. Lembra da entrada cogumelo? É, durante as operações, da entrada cogumelo, acho que a gente não prendeu ninguém. Ninguém. Durante a gente não prendeu ninguém. Só marcamos só em conta. Bate. Só baixa. Mas a entrada cogumelo... Tem duas entradas que, que eu... Que eu... Acho que os caras não se rendiam. É, não tinha é como. Aí os caras não se rendiam a gente, meu irmão, trabalhar aí de colaboradores. Antes da entrada cogumelo. Na é, entrada cogumelo, é que o... Exageraram na carga de explosivo A gente tava sem carga e aí, Charlie E aí explodiu a porra toda Mas antes disso <laughs> Colaborou 20, tinha um carômetro, né? Polícia ali, tinha os dados todos Porra, é esse, é esse, beleza Aí fizemos progressão ali, pá, não sei, só na calada de, da noite Carômetro Sim. era um papel Com a cara de todos os é, baralho. Os principais, né? Aí Cara, quando a gente entra, o maluco tá mandando em duas mulheres Mano um calor do caramba o quarto dele tinha acabado de ser pintado um fedor do suruba. caramba ali dentro eu falei meu deus do céu cara. a suruba comendo mano. é suruba comendo aí beleza pegamos o cara e fomos embora mas essa me marcou cara, aquela cena assim eu que, ah meu deus do céu e a outra a entrada cogumelo a gente acabou a carga chale só que o telhado da casa era era a telha em cima não tinha nada prendendo e acabou a carga chale, negócio, né? ah, não, tem um TNT aqui, pá, 50, pá. Só que, pô, como o lugar era fechado, meu irmão, botamos na porta, fez um efeito, meu irmão, que o telhado subiu. Quando a gente entrou no quarto, o maluco tava assim, ó, sentado em cima da cama. Parado, olhando pro horizonte, assim. Aí a gente, eu, ele olhava assim pra você, tá em choque. Aí botamos ele no. Cara, esse cara foi de lá até o batalhão. Que a prisão. A, a triagem era no batalhão, né? Podia ter pego alguém errado, aí vinha um cara policial, pegava aquele negócio todo, levava pra licenciada. Maluco, esse maluco foi assim, ó. Eu me lembro da cara do cara. Ele tinha uns dreadzinhos. O olho dele assim, ó. Que, que, que explodiu. Depois teve que voltar lá porque as casas do lado. Não tinha nada a ver. Consertamos. Tinha esse negócio. Fazia negócio, chamava o peleteiro, vai lá e conserta esse negócio. Sim. Entrada. Isso aí foram várias entradas. A gente foi prendendo assim. Aí fomos estourando o cachê assim. Só com rede de colaboradores. Onde está Fulano de Tal? Prende. E a outra parada, fazia grandes operações de cerco. E aí fazia vários pontos. E a gente só no baralho. O cara passava, olhava, confirmava. Beleza. Mas a gente de destacamento, a gente prendeu assim, operação. Que aí. Foi operação atrás de operação. No final a gente já tava fazendo operação até com a polícia. Conjunto. É. Aí foi muito, cara. Muito, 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 muito. E tudo isso continuou, né? Acabou a missão de vocês. Veio outro destacamento. É, me falam que agora, antes de sair, todo mundo, voltou a mesma farofa, né? Tá Tanto bem. é que eles estão pedindo missão. do. Pedindo pro Brasil. O Brasil parece que não quer, né? Não aceitou. Então, mas não... tá tendo missão. A ONU continuou lá. Não, não, não é. saiu, mas agora parece que estão que querendo de novo. Então eu escutei um relato aonde que lá tem tem, tem russos, tem, tem grupo apoiado pela Rússia, grupo ah, apoiado deve ter pelos Estados tudo. Unidos, grupo apoiado sei lá. Pela cara de Miami ali, né? Tá duas horas de Miami. Então tá todo mundo ali de alguma forma e, e os mercenários. Né? É. Aquilo ali é um ponto, pô, lindo, pro cara ir para aquelas praias paradisíacas lá e ficar. Do desfiado. lado aí, qual é? é? República Dominicana. República Dominicana, Que é um paraíso também. É. Paraíso. E que não teve, e que não foi destruído por terremoto, nada disso. Não, não, não atingiu, não. É só do lado da. E do é rico, artigo. né? Não, não é rico, não. não, não é rico. Tem muito rico, tem uma parte Viva... rica. Né? Tem muito risor, cara. É. Costa toda de risor. E vem muito europeu. Sim. Aí acaba movimentando ali uma riqueza ali, porque. Muito rico frequentando o poder. Uhum. Bom, mano, volta. Zegamos aí nossas perguntas. Eu tenho uma pergunta, sim, meu irmão. A pergunta de ouro, pro final, que eu vou perguntar pro Bodão. Porque o Bodão tem um perfil para responder essa pergunta. Se eu jogar pra São ele não vai responder. Então já tô ligado. Já joguei para vocês. E vocês, por favor, me ajudem para eu poder levar a informação para vocês. Combinado? Combinado. Vai bancar? Tô sempre banco. Pô. Ah, tá vendo? Não tô dizendo que você não banca, né, meu irmão? Não, bancaloei. <laughs> é porque o Assombroso, né? É mais ponderado. É, é, é mais ponderado. Um... Ele, entra, né? ele quer ver é um o. Um cavaleiro. Fala, mano, volta as perguntas aí. Tem, o Coronel Montenegro mandou aqui, ó. Pergunta ao Assombroso como foi a atividade com o regimento de comandos de Portugal e se ele já tomou o vinho dos comandos. Ah! Tu ganhou um vinho, foi? É, os comandos de Portugal lá, o regimento, me deram um, um vinho especial deles lá. Escrito comandos, não será bebido ainda nessa terra. tá guardado lá. Está tenho... <laughs> guardado na onde? minha eu adega vou... em destaque. Eu vou até fazer uma, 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 um post aí dele. Tá lá, não vou beber. Não vou beber. Vai ficar guardado lá. Ad eterno. Porra. Não vou beber. Vai... Porra, não tem como. Bebi lá com eles, agora vou guardar. É uma relíquia lá para mim. É, foi uma experiência excepcional. O, o comandante Cancelinha lá, a gente antes. Eu fui dar uma palestra lá para os comandos de Portugal, né, o, o regimento. E antes de começar a palestra, tivemos lá uma conversa com o comandante deles, o Cancelinha. Rapaz, eu não. Confesso que eu não sabia nada dos comandos de Portugal, mas fiquei sabendo de várias histórias deles lá. O próprio comandante ele foi, ele tem experiência de combate lá no Afeganistão. Ele passou Afeganistão, né? Foi Afeganistão ou Iraque? Ele foi emboscado lá. Ele conta uma história lá muito boa. É... Conheci, e comecei a ler a história dos comandos de Portugal. Realmente é de... são assim excepcionais excepcionais não devem nada a, a tropa de operações especiais nenhuma do mundo a gente teve uma recepção lá fantástica ficamos lá o dia todo palestrei lá para os snipers dos comandos portugueses foi muito muito interessante foi muito bacana lá conhecer a história deles a sala de honra lá com toda a história dos veteranos da, dos comandos portugueses muito bacana, muito bacana fiquei fiquei fã dos caras e a próxima vez que eu retornar a Portugal porque minha família está toda lá né? certamente eu vou lá fazer uma visita a eles aí sim, vou tomar o vinho deles lá. o meu deve estar tá guardado ó. irmão, já que tu citou aí o, o, os comandos lá de Portugal no Haiti ou em outras experiências você teve contato com outros comandos né? você citou os peruanos numa missão né? lá no Haiti Uhum. O que, que tu pode falar aí de, dos romanos de outros países? O que você viu, o que você estudou, tem conhecimento? É, lá, né, Bodão? A, a gente até interagiu com eles, mas não foi para operação com os comandos de, do Peru, não, né? Essa missão que eu falei, que eles eliminaram o bandido lá, o Dred ela ocorreu em 2005, a gente não estava lá ainda. Mas os comandos peruanos têm histórias aí de, de, de sucesso, né? tanto lá, naquela, um episódio que aconteceu, no, se eu não me engano, na embaixada deles lá na, no próprio país, onde eles estudaram muito a missão e cumpriram a missão lá. Então eles são reconhecidamente, mundialmente reconhecidos como muito eficazes. Né? É, tropa de Comandos, a gente teve lá um meeting né, com é, operadores especiais lá, mas foi uma atividade não era topa constituída né é, foi, é, não foi com foi um meeting onde a gente fez um intercâmbio lá fez uns tiros lá mas tudo em adestramento mas operar mesmo a gente não chegou a operar não só com os comandos da nossa marinha né que é o que é os comanfes lá o babu e companhia e realmente é um pessoal diferenciado os comanfes são realmente de alto padrão atuaram lá com a gente são destemidos são muito bons agora com os comandos de outras tropas lá não não atuamos não não enquanto é, unidade constituída de operações especiais tá eles deviam estar trabalhando lá mas em, isoladamente sem citar a tropa brasileira qual qual o melhor grupo aí de ah, eu... Eu considero o ah, né? Não à toa. É, Dá o teu respeito é, Eu considero eles porque é. tanto pelo processo de seleção, né? Como o próprio curso dele e, deles e as atuações deles, né? A começar lá década de 80, né? No resgate dos reféns na Embaixada do, do Irã na, na, em Londres. O 100% de... De êxito. E as histórias que a gente lê e escuta sobre eles realmente são fantásticas. Que eu tenho assim de. Também, o, o, os americanos. Até americ... comparado com os americanos? Né? É. Os americanos também são muito bons, né? o Sil é muito bom, o, a, os boinas verdes também, com certeza. O Delta, né? nem se fala, mas eles têm. É, óbices, né? Tem algumas histórias de, de fracassos aí que pesam sobre eles. Mas é aquilo, né? Só erra quem faz e quem estava lá no momento né, aconteceu daquela forma. Mas são tropas excepcionais, né? Tropas excepcionais, te, tropas testadas, né? Então, e os comandos peruanos também a gente tem muito, muitas boas referências. Os americanos são os mais testados. Ah, são os mais testados. Estão em todas, né? Estão em todas, aí praticamente em todas. Os lanceiros da Colômbia também, com o negócio de fax são muitos, é, né? é, muito testados. Porra, ai da Colômbia se não fossem os lanceiros, né? Assim, se a gente ficar falando, a gente acaba queimando a língua, né? Porque a gente deixa acaba cometendo injustiças, né? Porque tem muita tropa boa aí. É assim: a ideia também não é chegar ao julgamento de quem é melhor, né? mas não. assim, quem, o que você admira, né? O que você pô, tem conhecimento, buscou é. informação, teve intercâmbio. É, e... é que eu sou fã mesmo, o Sais né? Obviamente, nós, os comandos, o comando brasileiro é excepcional. Excepcional. Eu vi isso, eu passei 30 anos lá, então conheço bem. E o Saz. Uh, Todas as forças especiais norte-americanas também são muito boas. que eu, assim, a admiração mesmo, o Sainz na atuação na, desde a da, da Guerra das Malvinas, né, em 82. Tal. Os americanos envolvidos, boinas verdes, do desde o Vietnã. Tal. O, o, o Sainz tem, tem tido emprego, assim? É, tem, mas eles não aparecem, não. É. Né? Eles são muitos. Para tu ter uma ideia, esse brevet aqui, ele veio de lá. O size, ele não permite que seja vendido é, manicacas deles. Não, não permite. Eles controlam, né? Diferentemente das outras tropas. Eles têm maior controle. Isso aqui, para conseguir isso aqui, teve que negociar lá. É caminho negro para vir aqui. É um comando que está indo no Andres que ele conseguiu para mim e me mandou. Essa, esse camuflado aqui também veio de lá, do regimento. Mas isso aqui é mais, mais tranquilo conseguir. Agora, isso aqui é para conseguir ou uma réplica ou um autêntico que venha do regimento. Isso aqui é autêntico que veio do regimento. Então é, os caras são muito é, sigilosos, muito criteriosos. Agora, falando nessa questão do, do emprego, né? A tropa de comandos, o emprego da tropa de comandos, né, naquela ideia da destruição, como é que é? A retaguarda profunda, Máximo de morte e confusão na retaguarda, retaguarda profunda, profunda do inimigo. Do inimigo. Morte, destruição, confusão e destruição, né? Máximo de morte, confusão e destruição na retaguarda, a retaguarda profunda, profunda e... do inimigo. Então, nessa ideia aí, é, com todo o contexto aqui, né, com outras tropas, a, a tropa de comandos é a tropa que vai cumprir uma missão extremamente difícil, né? Um ponto estratégico, causar essa destruição é, é um de uma certa forma as missões mais não sei de que forma que eu posso colocar, mas mais suicida assim, é, Maior chance. É exatamente isso. É, exatamente. é o cara que vai se fuder e vai deixar a vida dele lá. Um, se der certo Deus, se não der certo não deu. Mas ah, ele é... vai para cumprir a missão. É assim, ó. Uhum. Deixa, depois o Bodão pode falar aí. Que... Fez puxa, exaora. puxa o microfone aí, irmão. Ele Atua. fez Pode puxar tu. Porra, como vocês homens nessa coisas isso. Então é aqui, ó. É... Brasil, tá? Vamos, um contexto internacional de guerra convencional. Brasil. Aí tu tem a, a zona de combate onde vai atuar, das né? tropas, brigada paraquedista, as tropas zona de combate, zona de administração, zona de defesa dentro do país no Zona de interior, no zona de interior com as zonas de defesa e zona de administração, que é a transição da, da, da do início da operação para a zona de combate. Os comandos eles atuam atrás da linha do inimigo. do inimigo. Então eles vão ter que atravessar isso aqui, a zona de combate, para voltar para a linha. linha. Então, quando eles são ativados para atuar lá, é porque é muito difícil voltar. Eles vão, vão lá para causar o máximo de destruição. Pegar o Hitler no, no seu bunker, no seu estratégia. castelo. É, é, mas é, alvos altamente compensadores que vão desequilibrar o teatro de operações, todo o teatro de operações, inclusive a zona de administração e defesa, a nível estratégico, político, que sai econômico. Isso é tropa de operações especiais. Só vai ser ativado, só vai ser acionado nesse contexto, para além do tático, do operacional, estratégico. Então por isso que se fala missão suicida, é porque dificilmente ele vai retrair. Vai retrair. Um caçador de operações especiais ele vai atuar aqui. Ele vai pegar um alvo altamente compensador, né, um general, um, um chefe de estado, ou uma, se ele usar o uh, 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 um antimaterial, um reator né, aeronave de um presidente, de um, de um general, um rotor principal do helicóptero não sei o quê. Né, um, enfim, ele vai causar um dano que vai impactar a nível estratégico. Todo o teatro de operação, todo. Tropa de operações especiais impacta o teatro de operações total. Tropas convencionais a nível é, tático. É, e operacional apenas. É, essa característica da linha profunda uhum. do inimigo, ações de comandos? Ações diretas ou ações de comando? E tem as tropas de operações Passou especiais a ser, é, O pessoal, direct action, né? o pessoal na década de 2000 começou a ir para os Estados Unidos fazer intercâmbio e trouxe o direct action, esse conceito para cá, e aí começou a substituir ações de comandos por direct action. Que seria ações de comandos, ela é cumprida por comandos. Direct action abre um espectro para outros se arvorar a ser operações especiais. E aí, nesse ponto do. Aí tu tem que ler o, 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 o glossário do, do exército, das forças armadas sobre. Que lá vai definir o que, que é que... tropa de operações especiais. É. Operações especiais é uma capacidade que a força terrestre tem, né, levando para o lado do exército, é uma capacidade né, do enfrentamento, de superioridade dentro do, do enfrentamento, né, é, é uma capacidade, essa capacidade ela é adquirida por vários fatores que a gente chama de dua Map, né Doutrina, organização, adestramento. Hum, material, sei o quê, educação, tal. Uh, a educação que o curso de comandos e forças especiais ele é totalmente diferente de tudo. Ele vai dar especificidade para o operador cumprir a missão aquela que eu te falei lá. A organização. Eu estou falando de um comando de operações especiais. Um batalhão de ações de, fogo, de comandos, com três companhias de ações de comandos, um batalhão de forças especiais com diversos DOFESP de operações, destacamentos operacionais de forças especiais, uma companhia de forças especiais destacada, ativada pelo COTER ou pelo próprio COPESP. Eu estou falando batalhão de operações psicológicas, olha a estrutura, olha a organização. Então, isso é muito pesado. Diferentemente de uma companhia ou até mesmo de um único batalhão. Então É uma capacidade. Dentro da, do rol do, do de capacidade do exército, está tá lá capacidade militar terrestre. Dentro da capacidade militar terrestre, você tem é, superioridade no enfrentamento. Sempre que possível, superior no enfrentamento. Dentro da superioridade no enfrentamento, eu tenho uma capacidade operativa que é a capacidade operativa de forças especiais. Então é uma capacidade, não é algo assim subjetivo. Ah, eu sou operação especial? Não. O que, que o exército tem? Qual a ferramenta dele para operar para as operações especiais? PESP. Ponto. Entendeu? E aí na nossa estrutura, vocês, os da é. selva Entra nisso, obrigado. Não? Que operação especial, não. Não. É só acho que o Comando dos Anfíbios e o MEC, né? Aí eu tô falando de exército, tá? Tô não, exército. Aí Marinha, né? Comanf, MEC. Marinha, e... Comanf, mergulhadores de combate. E, e no exército? Só vocês? Copesp. Operações especiais só. É porque tu fala. Eu não entendo as sigras, né? Copesp seria comando de, comando de operações de especiais. Primeiro, bat quem? primeiro batalhão, de, BAC, primeiro exato. batalhão de forças especiais, primeiro batalhão de ações de comando, com batalhão só... de apoio às operações, uh, batalhão de apoio, batalhão é, de operações batalhão psicológica, psicológica DKBM, de... e terceira e a companhia de forças e especiais e centro de ações de operações especiais. Perfeito. É... Mano volta. Nosso amigo aqui, Rafael Freitas, mandou para o Sombroso. Sombroso, você acredita que no, no tiro de 3.500 metros do sniper canadense que matou o membro do, do EI, no, EI no Iraque em 2017? Quão difícil é esse tiro? Abraço a todos. 3.500 metros? É, é, é tão difícil que eu gostaria de ver. O pessoal tem que tomar muito cuidado é, com esse tipo de, de informação. Porque tem muita coisa em jogo, tá? Tem um país em jogo, tem um fabricante de armamento em jogo, de munição em jogo, tem muita coisa em jogo. É um tiro muito difícil, difícil enquanto você você olha um alvo, eu quero aquele alvo e você faz um tiro naquele alvo e você atinge aquele alvo. Diferentemente de eu atirar aqui, pô, pegou no alvo lá. Então tem que ter muito cuidado com isso que é muito difícil, porque é uma distância muito longa onde entre o cano da arma e o alvo tem tudo ali, tem partículas suspensas, tem umidade, tem reverberação de sol, tem várias diversas variáveis, né, como o de vento, é muito complicado. É possível? É é difícil extremamente. O que é que você acha? Eu gostaria de ver mas aconteceu de fato isso eu ia falar que é impossível de fato com, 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 falaram de, né com de fato sim, sim. eu gostaria de estar tá lá para ver então e aquilo eu tem que o que, que é um tiro é, é, é efetivo preciso eu, eu olho o alvo eu falo eu vou atingir aquele alvo não importa Naquele ponto. não importa se eu vou dar 10 tiros mas é aquele alvo que eu vou buscar então eu vou pô, bateu um pouco a direita, tal, não sei o que tal, faça a correção. Okay, acertei. Esse é um tipo. Aí, é, pode considerar. Agora alguém falou. Alguém até filmou. E aí você hoje consegue fazer muita coisa. Eu 3500 metros, né? Atirar lá da do do Maracanã. Não nem do Maracanã da praça da bandeira não do maracanã passa o tiro passa por cima da praça da bandeira e acerta o cara lá em, na no relógio da central do brasil mais ou menos quem é carioca sabe do que eu tô falando é muito difícil não é, é impossível não é muito difícil eu sempre olho com muita parcimônia as, suas e as condições Climáticas, cara, até que ponto? Interfere muito, até... Consegue controlar numa distância dessa? Até a, até a rotação da Terra, pode inter interfere, né? Não muito. Não muito, mas interfere, né? A Terra está rodando, e a Terra está girando, o globo está girando e a munição está viajando no, no espaço, né? Mas quem está é, conectado ao... O alvo está conectado ao globo terrestre, ele está girando também, tem tudo isso para analisar, fora outras variáveis, essa é a menor delas. Né? Mas, é, mas é também muito rápido, né? é rápido a ponto de não Dez ser... segundos mais ou menos que vai levar para atingir lá. É isso que eu ia te perguntar. Faz isso. Por, pela distância dá para ter e essa E o calibre, dimensão? tem que ser um calibre maior, né? Tem que ter um, um calibre pesado, né? Tem que ser ali um ponto, uma ponto cinquenta... É um tiro muito difícil. Né? É, é improvável, mas não é impossível. Eu, mas eu gostaria de ver. Eu gostaria de ver. O que eu... me dá um indicativo de uma dúvida, então. Não, a eu tenho. Não, eu tô, tô sendo claro aqui, eu, eu tenho dúvida. Esses tiros aí. O do Chris Kyle, não, nem tanto, né? Foi mil e poucos, né? Mas... Isso que eu ia te falar. A mil metros já. Ah. Até no adestramento já é mais, mais pro... não, próximo. Não, é... Consegue-se. Né? Agora, 3 mil. Tem que ser um lunetaço também, né? É, porra. Tem como que que... é que vê? Como é que. É, é eu, história, que, eu tenho que trazer isso. Uhum. E, eu e tenho... geograficamente também uhum. falando, né? A Tem posição. Ter uma... Você ter uma um linha de visada. Linha, né, limpa. Eu sei nada de tiro, irmão. Tô aqui só pensando como leigo que fazendo o meu papel. Mas, porra, eu imagino. Tem que ter que, a irmão. linha de visada aberta. Exatamente, porra. Tem muita coisa que vai interferir ali, mas eu acho que, assim, tem que ter responsabilidade para divulgar um dado desse aí. Mas entram muitas questões, né? Propaganda do país, propaganda do armamento, propaganda da munição. munição. Dissuasão, pô, eu tenho um cara que Dissuazão, faz isso. Tem isso. Um, esse outro componente. Mas, no caso de de dúvida, pró-real, né? Pro real é, é, e acho que também tem aquela ideia de. tu dar um. Uma mensagem um um final um feliz na ilâmico. história, né? É. Tu dar um final feliz, uma mensagem. está E, e, ilâmico, e uma aqui. informação oficial ali, né? Ah, hum. sim. Se é contra o inimigo, nem é a justiça. Exato. É. É, tu, tu citou o outro, né? O outro muito famoso também, né? Chris Kyle. Chris Kyle. Falando aí do... Do do, né? do... do ambiente aí, do mundo do, dos caçadores, tem alguns nomes consagrados, né? Esse, qual é o nome, Mano Volta? Você sabe, né? Eu... Ah, os, os mais conhecidos. O dos 3.500 aí que, que foi falar. É o Chris Kyle, o... Não citou o nome? Não o nome não. Tá, aí tem o Chris Kyle aí voltando mais para a Segunda Guerra Mundial, o Vasili Zaysev o Simorraia, são os caras mais com score bem alto aí. São os que mais, são os expoentes aí, né? Tem esse pessoal mais novo aí, mas eu prefiro eu prefiro me resguardar esses caras realmente da antiga lá fizeram fizeram história, né? O Chris é de quando? O Chris é, ele teve quatro campanhas né, no, no Afeganistão ou Iraque. Iraque, né? Acho que foi Iraque. Quatro turnos, né? Foi Iraque, acho. Iraque. É, foi uma atuação muito consistente. Era um cara muito bom de, de tiro. O ambiente era muito favorável, né? Por quantidade de. De insurgentes lá, de, de combatentes elevados, atuando numa tropa de alto padrão, né, com um grande poder de, de infiltração, de penetração no teatro de operações. Então, com certeza ele, ele brincou lá, né? Deitou. deitou. Quatro turnos. O, o, o Simon Raia... Segunda Guerra Mundial, né? Seis anos, não sei se ele atuou seis anos. Segunda Guerra Mundial foram seis anos, né? Se não me engano, seis anos. E o, o Vassili Zaitsev, russo, né? Exército Vermelho também atuou na Segunda Guerra Mundial. Ambos com um sistema Mosin Nagant, né? Que é um não fuzil, assim, adequado. E o, e o, o Simon Raya ele atirava com mira aberta, né? Ele não usava luneta, então pô, tem que respeitar o cara. São esses que eu destaco. Os dois primeiros, os dois americanos, porque o Chris é, é o atirador americano do né? é filme. É o americano, é o norte-americano. Sim. É, tu, tu, tu tu deu destaque o fato dele ter tido quatro é, ele foi, se eu não me engano, quatro turnos, né? Ele não ficou direto lá. Não. Quatro, pessoal, quatro passagens, fazem... vamos dizer, quatro destacamentos, quatro, não sei como é que é o termo. Quatro passagens lá. No mesmo conflito, né? E, tem um livro, e existe, existe uma, uma dimensão do que ele pode ter feito? Esses quatro aí? Pelo eu... tamanho do, do, do conflito, que tem... da guerra que, que, que tinha lá? Eu acho que tem números aí dele, né? Eu não, eu não, realmente eu não sei... Parece que o Zaitsev foram 250, é, alvos, né? nazistas, né? A grande maioria de oficiais, ele, ele, ele visava muitos oficiais. Né? E o, o outro, acho que chegou a 500, o, o Morte Branca, o, o Simon Rai, acho que foi os 500. São os caras assim que... São mais conhecidos, né? mas tem mulheres também, não me vê o nome agora aqui, que atuaram na Segunda Guerra Mundial, russas, né? Não, não lembro o nome delas, Mas com certeza fizeram um grande trabalho. O, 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 aquele, aquele perfil aí do, do YouTube, o Sala de Guerra. Tem lá algumas histórias lá desses caçadores, desses snipers, né? Os homens e das mulheres. Então é interessante, pessoal, procurar saber lá. É, tu fala esses números e assim, 250, no meu imaginário era é muito mais que isso. Pô, é muita gente. Carrega isso nas costas. Eu sei, meu amigo. Eu é, sei. É complicado. Eu falo isso, cara. Quem a gente pensa numa guerra, a gente pensa em... Pensando no conflito desse, falou Segunda Guerra, Mas, dependendo do alvo, o, né? A questão é que é, a característica é, é outra, né? É, é bombardeio é, de um lado para o outro, artilharia, é, é, O que ele falou, o cara pegava só self, é aqui, pegava o oficial, pegava só o líder da fração, olha o, o efeito que isso O que ocorre, ocorre. né? É, é, é normal. O normal de caçador já é um, é um outro perfil, é, um outro é, alvo. É, é normal, é normal, qualquer ser humano... E principalmente pessoal que é entusiasta né da dessa atividade do tiro de precisão é, de caçadores essas histórias dos snipers é normal você fazer certas comparações mas elas não cabem eu, eu não vejo assim porque existem muitas variáveis né por exemplo ah vamos comparar os Zaitsev com com o assombroso vamos comparar o Chris Kyle com, com, com raia lá, com, Simone, com Morte Branca, enfim. Porque é, existe, a, a principal variável é, é dentro do enfrentamento, da superioridade no enfrentamento. Né? E você tem é, de ambos os lados. Né? É, quem estava do lado de lá, né? o nível de adestramento, a quantidade, o, os meios que ambos tinham ali, né? Então isso tem que ser analisado, comparado com outro sniper, outro caçador de outra época. Então, ah, oh, ah quanto tempo ficou? Os tipos de batalhas que foram foram desenvolvidas, tipo de missão, ah, o tipo de missão, a qual o tipo de missão por combate direto, era emboscada, era o então é, são muitas variáveis. É, o que eu penso assim que seria mais justo mais justo, talvez nem tão justos, justo assim. Seria você fazer uma média por dia. Quanto tempo esse cara ficou em combate? Ele ficou seis anos. Seis anos? Full? Ok, ficou seis anos full. Okay. E quanto tempo é, Fulano ficou em combate? há ah, tanto tempo. Então você divide o número de baixas pela, pelo número de dias ali, né? Aí você tem uma média. Seria assim. Se é que dá para fazer esse tipo de, de análise. Ah, porra, o cara ficou seis anos, o Assombroso ficou 63 dias. É. Mas aí eu teria que revelar o um número de. Entendeu? Eu acho que tu caiu na mardilha. É, entendeu? Ei, entendeu? E aí, fala para gente. Aí pode ser que alguém. Ei. Curioso, curioso, Ei. curioso. Aí pode ser que alguém. É até interessante, vamos, porra, eu posso, de repente, pedir para alguém fazer isso aí, cara, faz essa pesquisa aí. É, pega lá os dados reais lá do, do, do cara, eu vou te passar aqui aquilo, aquilo que, eu, que eu tenho aqui, tenta lá, pegar lá com, com o comando do exército, com não sei onde está isso, faça comparação aí, faz per capita, né? Olha, assim, é exato. De alguma forma, mas dá, dá destaque para nossas atuações, né? Seria interessante ter isso. E imagino que você, na sua humildade, não está preocupado em ter, zero, em zero. ter isso, zero. né? Mas. Eu sou fã dos caras. Cara. A gente dá destaque, igual nós falamos mais cedo aí no, no, no podcast, os caras criam. Os caras criam tudo isso através do filme, né? Através de Hollywood, as coisas. Ah, a sim. história do Chris e Kyle mesmo. Toda uma propaganda. Tem tudo isso. É... E, e, tá, e nós hum. não temos, né? Então, assim, às vezes. O número que vocês conseguiram lá em atuação no, no Haiti, o bem que vocês fizeram lá através da força, porque forças armadas é para isso, daria um destaque para a tropa e, e, e para o nosso país o exército brasileiro de uma outra forma. E nós não tivemos isso. Eu vou te falar uma coisa: zero vaidade nisso, tá? Mesmo porque, Mas é o legado, né? Mesmo porque eu estou falando de vidas, tá? e a gente tem que ter muito cuidado com isso. Eu não estou falando de pombo, não estou falando de, de alvo de papel, estou falando de vidas. Então, um dia eu vou, vou, eu vou prestar conta lá em cima. Porra, que, tu quer o teu número, tu, tu quer o teu, teu nome no livro de recorde por conta disso aí? Então, eu tenho muito cuidado com isso. Mas, é uma questão objetiva, né, que a gente pode discutir, mas, da minha parte, eu vou provocar isso aí ou ficar questionando ah eu comentei isso aí porque você perguntou estou nem aí se, se fulano tem um, tem, tem um score é, é, mundial de recorde ou se, se sou eu estou nem aí não estou preocupado com isso mas é uma questão eu estou levando para o lado né, se tiver que analisar o que, que é mais justo como é que, o que, que é mais justo eu não sei se Analisar por número de dias de, de combate ou por eventos. Não sei. Vai ter as outras. Eu só sei que é. eu sou fã dos caras. Todos esses aí. Todos? Todos sem exceção. Até do, do canadense lá, com certeza, se não foi 3 mil e pouco, foi 2.800. É. é, porque é porra, 2.800 porque... também fala é impossível, porra. 2.800 é muita coisa. É, irmão, por que que eu te falei isso, né? Tu falou, porra, pega 250 e carrega isso aí. A gente vive uma guerra aqui no Rio de Janeiro, uma guerra urbana, que é outro contexto, né? A gente vê mortes o tempo todo, né? É... Agora, o tiro de caçador é um outro tiro, é um outro... Você disse, o cara neutraliza alvos determinados que desestabiliza todo o exército. Então, se botar, a influência que tem esse. O cara bateu um alvo, Por um general, um, cara, um, um, um comandante de tropa, né? E Escalonando nessa, e, isso aí, e, tem e não é só não, maior, não é só esse o né? efeito, por exemplo. Eu tô progredindo. Aí o cara tá lá. Aí ele botou a cara, pô, na testa. O outro já não bota. E eu tô progredindo aqui. Eu, tropa, tô progredindo pra dentro dele. Tem um efeito tático também. A, a, a grande é, sorte que a sociedade aqui no Rio de Janeiro tem, né, que aqui a gente vive em guerra, faixa de gás, tem é que a formação de um caçador ela não é fácil. O tráfico de drogas aqui, por exemplo, ele tem total condição de comprar um sistema mais avançado do mundo, com a luneta mais pica do mundo. Agora, para formar um cara para botar atrás daquela coronha ali. É muito treinamento É muito difícil. difícil. O pessoal acha. É, é fácil, é só regular a luneta, a luneta aproxima tal, e você faz o tiro onde está o xizinho ali, a cruzinha. É muito. Vai muito além disso. Muito além disso. E tem coisas que. É, transcendem ali a, até a habilidade, né? que é a parte emocional, você está vendo ali a pessoa, né? mesmo que você não tenha zero pena ali, da, que você tenha zero pena ali, zero, zero resistência para executar, que é o caso do bandido, mas ele tem a empolgação, aí o cara erra o tiro ele não consegue corrigir ele está sob pressão também então o caçador pleno o sniper pleno pronto né na verdade que ele só está pronto depois do segundo tiro letal isso é uma outra coisa uma outra história porque você pode dar até o primeiro tiro e aí tem dados aí dos caçadores de operações especiais norte-americanos de quem deu de 10% a 15% não dá o primeiro tiro. E daqueles que deram o primeiro tiro, de, de 25%, 25 não dá o segundo tiro, porque fica piroca da cabeça. Então tem todo... E eu estou falando de caçadores de operações especiais norte-americanos, né? Onde só vai Sil, Delta, Boina Verde. São os caras cara testados. rodado, né? Cara rodado. Então não é fácil. O pessoal acha que é fácil, você tá vendo a cara do cara, você a luneta ela aproxima a vítima. É como se você fosse esfaquear, só que sem o, o calor da. Do, sem um esguicho de sangue vindo em você, sem o sopro do tórax, né? Que quando você esfaqueia uma, uma pessoa, o tórax ele emite um, um sopro. Você não vai sentir nada disso, mas é. Mas você vai estar tá vendo, vai estar tá principalmente vendo os olhos da, da pessoa, né? Então, há uma grande resistência para fazer isso, que é inata do ser humano, né? E, então, não é fácil. Ah, fácil. Não é fácil. Não é fácil. Bodão? Graças a Deus que não é fácil, porque senão eu estava cheio de vagabundo aí atirando na polícia. Tem precisão. Ah, tá. E, e sabemos que temos também, né? É. Bom, há relatos. Eu não estive lá pra poder afirmar. Bodão! Os tô falando que você tá dormindo, irmão. Porra, oh, tô não. nada. Quem tá falando essa porra aí? No chat. Oh. E o Mano volta também. É, é ruim. Tô aqui prestando atenção que a é história bacana, pô. Me responde aí, irmão. Esse cenário, né, cara? Aqui de Rio de Janeiro, número de abate, essas coisas... Comparado ao que tu comandou lá no Haiti, que lá também tinha favela, também tinha guerrilha, essas coisas, tem muita gente fala né, que o Rio de Janeiro, essas histórias do Haiti são muito parecidas com a história do Rio de Janeiro. O que que tu contribuiu? É, são parecidas, mas a realidade do Rio de Janeiro é muito pior. Eu considero. Primeiro pelo aspecto geográfico. Segundo pela a quantidade de de meios de comunicação, a quantidade de dinheiro do tráfico, a quantidade de maquinário que o bandido tem hoje, é, é, a quantidade de de, de da, gente defendendo e protegendo de gente, da, da justiça, Imprensa, lá a gente estava é... numa situação de exclusão com regras de ganjamento bem definida. Então, tipo assim, é, aqui a guerra dos caras é muito para mim é, é, é muito mais difícil, mas o Exército entrou no complexo alemão e fez seu trabalho, respeitando todas as, as, as regras. Não é impossível de, de se fazer. Só que o, o aspecto geográfico. Outra coisa, o treinamento. A gente ficou sete meses treinando. Não sei quanto como é que. As frações táticas aqui, se elas treinam, se elas se adestram, se elas se conhecem. Entendeu? Então são. Estudo terreno, planejamento. É, o cara até acaba conhecendo, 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 conhecendo. De, de mas às vezes ele não tem tempo de, de planejar. É ação direta, ação direta, ação direta, ação direta, ação de É reagindo, reagindo, xugando o gelo, enxugando o gelo, xugando o gelo, enxugando o gelo, gelo. E o outro lado lá, é, com milhões de equipamento, com, com milhões de, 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 de meios, com o arcabouço jurídico ao lado dele jogando com as regras e o cara. É, com família exposta, entendeu? Outra coisa, nossa família tava aqui, a gente tava lá. É. Então, tipo assim, aqui a guerra é muito Agora é impossível? Político. Não. Com calma, com jeito, com planejamento, com técnica, com tática, com treinamento, sai. Agora, tem que ter um, um, uma proteção jurídica, tem que ter. É, é, esse cara tem que ir pro, pro, pro presídio ou pra sei lá onde, onde ele for e. E essa ligação tem que ser cerceada dele com o mundo externo, entendeu? Senão é enxugar gelo, porque senão tu vai, tu vai tirar três, vai nascer 30. O consumidor de droga aqui não para. Entendeu? Então, é, é, lá, lá não tinha é, é, esse tráfico de droga, mesmo, porque não tinha nem gente com dinheiro para consumir. A droga que a gente encontrou lá, eles consumiam os líderes ali, mas. Não era um volume... Lá era um ponto de passagem de droga, né? A droga passava ali. Aqui não, a droga vem e fica. Entendeu? E, e pô, é roubo de carro, é roubo de carga, é roubo disso, é roubo daquilo. A situação é muito mais complexa. E, e o que eu vejo é a polícia tentando dar... É, rebolar nos 30, né? Policial rebolando nos 30 para manter. É... Só que sozinho não vai conseguir chegar a lugar nenhum, cara. Sozinho, o que ele faz? Ele contém. Minha visão, ele contém. Se ele também não fizer nada, o negócio se prolifera. Hoje tem 10, amanhã tem 30, amanhã tem 50. Ele contém, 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 contém. Tem que ser um trabalho conjunto. A gente, onde a gente tomou, a ONU veio, a gente, a força... Militar saiu, a ONU ficou com o seu braço civil. O Haiti voltou. É um trabalho muito longo, cara. É o melhor, já dizia Ronald Reagan, Margaret Thatcher. Melhor ação social é o emprego. O que tira o cara do é o emprego, educação e família. O Que vai tirar o cara do crime é emprego, educação e família. Ao contrário, família que da família, você vai ter educação, e de educação você vai ter emprego. Eu não vejo. A, a, a ação policial é enxugar gelo ali, é conter. Conter, pra pelo menos ter alguma força, algum anteparo. Tanto é que no Rio de Janeiro, aquela época que estavam queimando o caminhão e etc, etc, etc. Quando invadiram o morro, perguntei se a opinião pública falou alguma coisa. Ninguém atava mais ônibus ser, ser queimado? Aí fizeram aquela operação lá. Agora tu faz uma operação igual aquela. É muito bonito o cara que tá lá na, lá em cima, no alto, da, da varanda dele, ah, isso, aquilo, aquilo outro, ah, isso, aquilo, aquilo outro. E o cara que tá no dia a dia ali, ó, arriscando a vida dele, arriscando a vida da família, arriscando o, o, o bem-estar dele em prol de outro que esse outro não tá suportando com ele. Então, é complicado o trabalho da polícia, cara. Eu acho que são verdadeiros heróis. Pô. E, e, e eu não sei se eles têm o um treinamento que eles deveriam ter. para que fossem cobrados como se cobram deles. Eu não sei se tem. E... É, o que a gente percebe é que o, o Batalhão de Operações Especiais, o BOP, tem meios, tem treinamento, né? tem estrutura para operar. Né? Aí você pega o, o grupo da PRF, o, o GRR tem, aí o COT tem. Então assim... Parece que o Estado aqui, ele investe no seu grupo de operações especiais. Só que a realidade do Rio de Janeiro é complexa ao ponto de... O BOP tá operando aqui, tem mais um milhão de favelas contando é. um monte de merda. Que também saiu o BOP está lá. E aí o BOP não vai operar no mesmo dia em 15 comunidades. Né? Aí para isso é uns gates, né? Mas aí já não tem tantos meios, não tem tanto, tantos treinamentos. Tu colocou um ponto, cara? que é o tal do enxugar gelo, né? E a questão da opinião pública. Pô, tu enxuga para conter, né? Porque se, se tem 50, se pô, não fizer nada vai virar 100. Vai virar 100. E aí a demanda lá é para 50, os outros 50 vão fazer o quê? Vão ser mandados embora? Não, pô, vão para rua, vão tomar o território. E aí vai chegar aonde o estado não deixa chegar. Então o estado é muito eficiente para evitar que o terror aconteça na zona sul. Né? Em, uma, em uma parte da Zona Oeste. A gente começa a cutucar ele. Isso. Então, tiver, começa a incomodar, né? O, a força policial ela é controlada pelo Estado da forma que, atende, convém. que convém. Então, faz a operação, mata alto, baixa o mato. Agora, o dia que chega né naquele que criticam, o dia que chega naqueles que estão numa condição mais favorável. Né? Dá um jeito aí. Aí vai lá e aí compra. O... Não, tem, não, tem, não tem ataque. A opinião pública foi o que tu colocou. Né? É... é muito isso, porra. A gente que vive no Rio de Janeiro, isso aí tá claro, né? E o cara que consome droga, né, cara Começou o roubo na Zona Sul pra cacete, meu irmão. Roubando, matando, homicídio e tal, e jorna Vai ter operação, o Estado vai botar a força policial ali dando o é. um apoio. Ainda bem que ainda tem a repressão, né? Que é o, é o que dá para é fazer. Dá. E até hoje, eu, ó, sinceramente, eu, eu não vi nada ainda que seja mais apropriado do que a repressão. Ah, tem os teóricos aí, né? Mas o que funciona ainda, ainda que consegue conter um pouco, é a repressão. É ir para cima deles e esse combate. Tá enxugando gelo? Tá, mas pelo menos está contendo. contendo, contendo de certa forma. E não tem como fazer os outros passos sem antes fazer Não, isso. não tem como. Teria como entrar com outras ações lá no Sim. Haiti sem antes cortar o mal? Emprego. Família, educação, emprego. Não tem como. Não tem como cortar isso. Agora, meu irmão, vou pegar aqui um gancho pra gente fazer a pergunta de ouro, né? E finalizar o nosso podcast. Sombroso colocou um ponto, né? Quando, a gente, quando falávamos do, dos caçadores e tal. É, quantidade de tempo em terreno, um ficou seis anos, o outro ficou tanto tempo. Vocês ficaram 63 dias. O destacamento de vocês no Haiti foi um destacamento que teve situação real, bastante, bastante alvo abatido pelos caçadores destruição e tal, muito inimigo ali abatido. São números altos. Né? Lá no Haiti, irmão, tem esse dado na ONU, tem esse dado do, do, do Exército Brasileiro, de quanto que nós tivemos de resultado, quanto que de preso tem, né? Porque é mais fácil falar de preso do que falar de mortos. Né? Acho que os mortos têm um, um certo cuidado e uma omissão até da informação. Não tem a transparência do dado, uhum. né? A, a polícia do Rio de Janeiro, por exemplo, não, anuncia que teve, não sei quantos roubos, o, o dado de homicídio existe, mas não fala assim, ó. É, inclusive, teve uma divulgação dessa do BOP esses dias no, no Instagram, na rede social. 55 fuzis, não sei quantos, um número próximo disso, recolheram, mas não botou quanto mortos teve. Então, é, é um uma forma de, de gerir o estado. No Haiti, você tem esse número, você pode de alguma forma dar essa noção pra gente como comandante lá. A número quanto, de material quanto... apreendido, de munição apreendida, de presos tem, e de, de mortes morte. não tem. Não não existe esse dado oficial do batalhão Haiti como um todo e do nosso não. Ainda bem que não tem, eu por acredito quê? que não. por quê? Porque eles iam superdimensionar. Por quê? Ah, os bandidos lá também atiravam na população Iam acabar colocando isso na nossa conta Eu não sei se os médicos sem fronteiras fiz, fronteira fizeram É, é talvez os médicos sem fronteira lá devem ter Mas se for eles ver recebiam. Tá lá absurdo, né? Mas também muito bandido atirava na população Muitos mortos por conta de bandido E como vocês não conseguiam lá recolher o corpo, né? Ah, não, Zero porque aí você poderia dizer, ó, esse alvo aqui. Foi abatido, ó. mas não sei se morreu. Não. Tá na guneta, viu hum. lá, né, meu irmão? Encaixou o tio, tu sabe que tu bateu e que o cara morreu. Né? Não, mas às vezes tá correndo, eu só computava aqueles que eu via. Só os que eu via realmente ali tombado, aí eu. E a gente não cobrava? eu Não. Quando acabava assim que ninguém ninguém cobrava. Isso, isso eu queria saber. Ninguém tinha cobrava. Lá e relatar não, o... ninguém não, cobrava. Comando, não, ó. Não, não. Só uma vez. Só uma vez. Munição a gente contava, quem a gente prendia porque tipo, tinha que passar para polícia. Só uma Agora, vez. Agora o comandante me Bobo perguntou. Morto. Uma vez ele me perguntou, aí eu falei para ele, ele, bateu. Mas formalmente? Não. Não, não, não. É, porque isso aí dá dimensão pra gente, né? Mas eu tinha. E fica no nosso imaginário. Mas é, meu, é meu. Que, que tamanho foi essa, esse confronto? Que tamanho foi essa guerra? Que tamanho foi essa pacificação? Eu, eu, eu até passava, né, por operações, assim. Não sei se ele botava em relatório. Mas eu tinha o meu. O meu eu tinha. É, mas aí tinham outros tá, caçadores. Tinham pessoas como Com eu, também. países. Não, outros caçadores no destacamento. Tinham pessoas como eu também. Que também que, abatia. Que, que, é. Então, é. aí é cada um fulano. A tá posição, o, o mais fácil de ter isso são os caçadores, porque está aí. É, é, mais, é mais próximo, vamos dizer. É mais fácil. Pelo, pelo próprio equipamento, né? Você consegue visualizar melhor. É o emprego, né? E é um tiro muito cirúrgico. É, né? você vê o efeito ali. É muito cirúrgico. O disparou sem munições, você sabe mais ou menos. nas distâncias que tava, né pelo menos é, em movimento, não, não em movimento era possível errar. Uhum. Né, em movimento também muito difícil errar. Então, o meu número tem, que é econômico, que eu volto te dizer dizer. É, aquilo que caía fora do meu campo de visão eu não computava. Aí eu desconfiava né, que foi efetivo. Corredor assim, o cara atravessa. Quando some... tu fala econômica é que você só, sabendo que não dá para cravar você não, erra para baixo. Só o que eu visualizava. Visualizei, Aí eu, tá ali. Totalmente abatido. Tu... Aí eu contabilizava, senão. E esse número vai estar tá no livro de alguma forma? Vai estar na, no meu caixão quando eu for pro inferno. O oh, céu. Atormentar o capeta, né? A é, falar nisso, eu tenho que me confessar com o bom senhor lá. Estou devendo. mais importante que foram justas. Isso. Ah, da minha parte, sim, do pessoal. Também. A gente conversava muito sobre isso, né? De não cometer exageros. Que a gente sabe, né? Que tem histórias assim, de exageros. Agora todo mundo um dia vai ter que se explicar. Eu estou tranquilo, tranquilo. Tomo meu uísque, tranquilo, vou dormir tranquilo. Minha consciência está tranquila. O nosso pessoal lá, que eu saiba, tá muito tranquilo. Agora a gente escuta história, né? Não estou falando de Haiti. não. É, nós já tocamos um, um, uma ideia aqui no podcast. Quando você veio aqui, tu tá sempre nas datas importantes, hein, velho? Tu faz parte desse canal do início até hoje. Espero que Excelente. pra eternidade. Mano, Walter, último podcast na nossa... Nosso cantinho, nosso Niterói, modesto cantinho em bom... Niterói. No meu apartamento lá de um quarto. E uma sala que a sala virou o estúdio, tu fez o um podcast com a gente lá. E naquela ocasião falamos muito sobre o, o, o caçador, a diferença entre o caçador e o sniper, né? E aí, porra, com esse gancho do, do emprego, do tempo, eu fico imaginando, e eu também já entrevistei os colegas daqui do Rio, tem, tem vários o sniper da Core, o Gabriel Lotti, o Grande Roca, a lenda, o Roca, é, o. O Souza Santos, que também é um cara muito diferente lá no BOP. Esses caras têm um emprego de 10 anos, 15 anos. Às vezes 20 anos aqui no Rio de Janeiro. Como atirador policial, como sniper, né? Com a quantidade de vagabundo que tem aqui, meu irmão. Esses caras têm. Porra, números talvez assim. maior. do que essas lendas de, de da guerra clássica, né? Que nem você citou. Tu consegue ter esse mesmo racional que eu? Só eles podem dizer. É. Só eles podem dizer. Não sei se todas as missões que eles foram, eles foram empregados como caçador, tem uhum. isso também. Mas eles devem ter alguns números considerados. Mas é só eles podem dizer. Só o caçador que pode dizer, cara. É, no caso eles não são é caçador, né? O cara é o, o, o atirador. É, tá ali dentro da patrulha, né? Assim como tem um corte e tal. Então, o cara tem a vantagem de ter o, o tiro de precisão, o armamento, mas também o de assalto, né? Uhum. Então, esses caras, porra, numa operação, o cara tá 15 anos fazendo operação no Rio de Janeiro. Eu atuei como caçador, em basicamente, em quatro missões, né? Eu tenho o meu número aqui. Eu acho que foi bastante relevante para o nosso cumprimento, o cumprimento da nossa missão lá. E eu acho que foi extremamente é, adequado para preservar a vida do meu pessoal. Isso é o que me importa. Ponto. Não, sim, pô. perfeito. Eu. eu... Eu estou tentando colocar aqui, até porque pô, o Roca já veio aqui, pode vir novamente para eu fazer essa pergunta direto a ele. Uhum. É que vocês e, e o, o Cris Caio, esses caras todos, são caçadores de forças armadas. Uhum. Não é? E os caras são, são policial, sniper, no combate urbano. No mundo, quem vai ter mais do que esses caras daqui? Ah, sempre atuando. Né? Mas é aquilo que o Bodão falou, tem que ver. É, nem toda a missão você é empregar, você tem demanda para você, tá? Então o pessoal acha que ah, foi, foi ativada a equipe do BOP, foi ativada, com, ativado com o caçador, com o Sniper. Nem sempre ele vai estar tá atuando, fazendo baixas, engajando o alvo. Só eles podem dizer todo mundo aí tem o seu, tem a sua anotação né. mas é aquilo não dá para comparar né São várias, muitas variáveis né? desses ícones da história aí passando por nós aqui mais contemporâneos, o pessoal da polícia. O certo é que a polícia tinha que ter muito mais caçador do que ela tem. No meu tem, ponto de né, vista. É muito mais. Muito mais. Eu também acho. Eu concordo. Batalhão normal tinha que ter tantos caçadores. É, pelo que eu converso aí, pelo que eu, que eu vejo, conversando com pessoas da Polícia Federal, do COT, eles usam um termo que nasceu nessas aí, roca, com o pessoal do COT, que é o. Porra, me fugiu. Lembra não, mano, Walter? Tá atirador. É o cara que vai no meio da patrulha. O atirador designado. Designado, né? Então, assim, ó, suponho que cada patrulha do Bop, cada patrulha da Core, tem lá um o atirador. E aí. Cara, sabe, a origem, caras... sabe a origem do, do atirador designado? O porquê que ele foi. Que... Não. O, foi um americano que inventou isso aí. Eu, ninguém me falou, mas eu tenho certeza que foi isso aí. É, o atirador designado, ele é para neutralizar, ele foi concebido né, inicialmente para neutralizar os atiradores de AK-47. O AK-47, é, para além de 300 metros, ele é extremamente impreciso. Então, se eu tenho um atirador designado, um atirador com uma corg ou até mesmo uma luneta mesmo, mas com 5,56, para neutralizar até 300 metros, eu mantenho os atiradores de AK-47 numa distância que ele é pouco efetivo. Então foi para isso, que ele foi utilizado. Eu tenho um caçador que vai buscar o cara 300, 400, 500, 600 mil metros. Mas eu tenho ali os atiradores designados que, são, que não passam por um processo de enrijecimento físico e psicológico, eles não passam por um curso é, onde ele é ele é testado assim, ele é um tirador diferenciado que ele vai ter um sistema diferenciado ali, o um sistema de armas de precisão é, o que era a gente no destacamento. É, todo mundo atirava. E vai manter. Estava pensando E atirar, os... todo mundo foi treinado para atirar 300 metros. Era isso. Era isso. É, e vai manter lá, né, originalmente, manter os atiradores, os insurgentes de AK-47 longe, do, longe do, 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 do tiro efetivo deles. Sim. Né? Foi para isso que foi. Um... Antigamente chamava-se atirador de escola, né? Aí depois mudou, o pessoal adotou aí o atirador designado, mas é isso. Perfeito, irmão. Perfeito, mano. Volta. Antes que tu durma pela décima vez aí e agora o Bodão tá dormindo também. Tô nada. Eu vi. Tô nada, me pá. Porque eu tô, tomei muito sol, porra. Tô com sol pra cá na praia. Lá. Porra, ah, tá meu irmão. Isso aí, o cara é... Carteador. Bookmaker. Só, só, Tem quantas só pessoas aí assistindo a gente, prestigiando? Milzão. Mil, mil pessoas. Porra, parabéns, os mil que estão aí. E três da manhã vai dar. Vamos encerrar, irmão? Vamos, vamos. Eu tô... Tranquilo, cara. O bom de vocês é que vocês sempre estão tranquilos. Estão na merda. Estão cansados. Quem tão tá na sono, merda aqui, cara? Querem mijar? Mijar? Mas eles falam. Ele já tô, quer mijar. Ele já quer mijar. Cara, comando, eu já, fi, ó, já fiquei oito horas numa escada. Ele já quer mijar. Eu saí dessa escada com as vistas queimando de fadiga ocular. Praticamente eu não piscava. Oito horas. Os pés estraçalhados. Escutando Take That, Back for Good. Que o meu MP3, eu estava escutando a musiquinha, ele deu pane e ficou repetindo essa música. Só um eu sei a letra todinha. Famoso MP3, né? Long time ago. É. É, eu numa escada, com os pés, o, o pandeiro lá na base da escada, fazendo a minha segurança para retaguarda, escada mesmo, de pintor de... Eu apoiado lá, esses caras procurando o amaral. Lá, ó, então, Amaral lá. Belonina? Não, Amaral, que Amaral. fugiu e deixou a comida em cima da mesa. Morava naquele casarão, né? Morava no casarão, ó. Porra, vou, vou aqui, ó. Tranquilo, ar-condicionado era... ligado, tomando, lixo. Dela, <laughs> tomando. Tomando Walter, ele soprando. Porra, mano. maluco mano. lá comendo pizza como se fosse porra pipoca. É o último porra. dia mano, do, da caralho, vir... porra. Comendo lá. pizza como se fosse mano, pipoca, porra, mano. Porra, mano. Parece que é o último dia porra, da vida. Deu farofa dele. pra gente, pra ele pizza. Pensou em ter ali, vou tá dar logo pega um porradão pega nele. farofa ele, aqui, porra, meu irmão. só a carne, tu viu, né? É, farofa <laughs> pra ele pizza, mano. rejeitava a farofa, farofa boa. Não, porque eu ia ficar cuspindo aqui. É, foda. E o amendoim? Volta e o amendoim, que porra, a amendoim ficou. Clock, clock, clock. barulheira. Não dá, né? Não, não, não porra, mano, ser. volta. Vibra, caralho. E aí? Dá o papo. Tem até, até errei a pegada aqui. em seis superchats, tá? Seis? É. Manda pra Pô, gente. Pode mandar, aí, cara. Aí, vamos lá, calma aí. Lá. Ua, calma aí, deixa, deixa eu relembrar que tu é africano. Eu tô ensinando, mano, volta. Pato bola. Já faz um tempão. Não assusta. No final do podcast, depois de seis horas. Ele fala assim, porra, tem, tem superchats pra caralho. Tem 10 não assusta. E um de cada vez. É, vai introduzindo Quando tu fala mano. que tem seis, os caras já ficam assim, cara. Vai introduzindo meu irmão. Ainda tem seis. Porra, africano, agora tu vai ser africano. Não, aí os africanos vão ficar putos, né? Porra, é. tá bom, é. Depende, respeito Respeita os africanos. <laughs> fala, mano, Olha, volta. Foi viral Portela de Matos, mandou aqui, ó. Boa noite a todos. Minha modesta contribuição aos nossos ilustres convidados. Everaldo Portela, aqui de Barra Mansa, Rio de Janeiro, terra natal do nosso amigo assombroso. Barra Mansa? Isso. Não sou barra Mansuína, não, cara. É, o cara... é Meu Agora pai que é. Agora tu é. Eu o meu pai. Pô, pai, Sou é barra Ele <laughs> Fica puto comigo. Não, o pessoal de Barra Mansa tem vários amigos lá. Tem lá a Angélica Leal. É, eu escrevia para jornal dela, amigacíssima minha. Ela e o filho dela estão lá, Barra Mansa, terra boa demais. Muito bom, agradeço aí a Moral e o podcast está aqui, irmão, para entregar exatamente isso para vocês. Fala, mano. Brasil, pela verdade. Assombroso, não esquece de mandar um abraço para Kaila Malê. Ah, menina atiradora. Está ansiosa, esperando seu forte, seu abraço. Repete o nome dela aí. Kaila Malê. Kaila Kaila! Mali. Pô, aprende, tá aprendendo a tirar agora. Criancinha. Aqui? Beleza. Esse tem a equipe aqui que aponta onde está. Kaila, é, tá minha continência para você. Um beijo grande. Já estava esquecendo meu. tal, aqui anotado no, no celular, estava procurando aqui. Ainda bem que me lembrou. Um beijo, desculpa aí a falta de jeito. Fica em paz aí, tudo de bom. Obedece papai e mamãe, hein? Muito bom. Oscareco mandou aqui, ó. Mas é que é o nome? Oscar Eco. Entendi, Oscar Eca, mano. Também, mano. <laughs> oh, Oscar ah, entendi Oscareca, oh, mano. Oscareca. Porra, Essa sacanagem, mano. Ele mandou aqui, ó. Nas ruas do país existe uma multidão de homens dispostos a acabar com a tirania. A afronta se lava com fibra de herói. Rapidão, agora. Uma mensagem dessa. Qual o nome do, do negócio? Oscar. O que é? O nome do. do, do Camarada? É. Do negócio, do camarada buscar eco. É. E o que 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 você interpreta depois de ler essa mensagem? Isso foi lá atrás, ele mandou lá atrás. É, Aí, né, já fica nervoso. Começa é, a ele colar, saca, a... meu irmão. Aí ele fica, fica inventando, cuidar, assim, né, irmão? Né? O Super de novo. Começa então. a se coçar que nem o um urso do cabelo duro, mano. Nas, nas ruas do país existe uma multidão de homens dispostos a acabar com a tirania. A afronta se lava com fibra de herói. A afronta se lava com fibra de heróis, de gente brava, bandeira do Brasil, ninguém te manchará. Aí vai. Muito bom. É, eu acho que a gente já falou o suficiente sobre isso, né? O Bodão um... falou, eu falei. Eu acho que tá bem entendido aí o que, que a gente pensa desse do que tá acontecendo aí. Não. Manda. Rodrigo Dourado, o que acham de designar o Exército para retirar as pessoas de bem que estão nas manifestações? E se possível, e, e, e a pergunta que ele faz é: e se possível, usar a força? Porra, aí é o fim da picada. Aí é a, a vergonha total. Acho que tem que sair por ela mesmo. É absurdo. Primeiro, que, a, que, que, a, que o civil. ele... É, tem direito de se manifestar. Pô. Tem direito. E o que é, que é o militar? O militar ele é um brasileiro com farda e com treinamento. E quem paga nosso salário? E, e a razão de ser do militar? Qual é? É o povo, pô. Não existe isso. É, o que está em questão é que se tá ordeiramente ali o povo tá lá ordeiramente e tal então não, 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 não teve a, a, a força do Estado ou o Estado tentando desestimular aquilo, né? É. Falamos sobre isso é. agora, vai mudar o governo vai mudar a linha de pensamento né? e vai é. mudar a linha de comando então a grande questão é essa, né? a preocupação do camarada que mandou o superchat é nesse sentido é nesse né? sentido é, imagino que provavelmente vai mudar totalmente essa direção aí eu não quero crer. Parece que o ministro da Justiça, o próximo já até falou, né? Sim. E o da defesa e o ministro da Justiça. E aí vai o ministro da defesa já tá anunciado, uhum. que é civil, né? É o Foi do, foi do TCU. TCU. Então, o ministro da Justiça ele foi além, ele não falou sobre isso, ele disse que aquilo é crime, né? Uhum. É o Flávio Dino. Então, é isso. Agora vai ser o exército, vai ser a polícia, vai ser o Batalhão de Choque, vai ser o quê? Vão criar um distúrbio civil para usar o choque. Eu sei que eu não serei. Ou então vão voltar, que nem esse cara aí que explodiu lá não sei o quê, Brasília, né? Cara, eu não vai, sei... vai vai ter uma infiltração para que Oh, sei lá, né, irmão? Sei lá o que é. vai acontecer. Tudo isso é que, especulação. O que acontecer, como é a área militar, o culpado vai ser as Forças Armadas. O responsável é a força. É, porque poderia ter evitado isso. E tem como evitar. Fala, mano, volta. camarada chamado Marcos Almeida mandou dois superchats de 54,90 no início do podcast, sendo que não tinha pergunta. Não tinha mensagem, não conseguiu localizar, irmão. Então. Dois de 54,90? Mandou dois superchats azuizinhos, 54,90. Não tinha nada escrito. Conhece né? algum Marcos Almeida? Só o Glauco. Eu também conheço. Conheço o nome todo porque a gente emite a passagem aérea, né? É. E eu vejo o nome. É Marcos Glauco Almeida. Exatamente. Mandou dois de 54,90? Dois de 54, Pagou a pizza? Pagou? Pagou? Pagou, pagou, pagou. Deu carne. pra pagar? Porque pagou, se não pagou. deu, avisa que ele manda mais, porra. É o Glau, porra, pro nosso tem dinheiro, porra, tem dinheiro. É irmão, Ai, é da casa. Né? Cara, é forças mano. especiais. Porra, cabeça de porra, microfone, mano, porra. Cabeça de quê? Microfone. Como é que é o negócio? Tu, tu. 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 <laughs> cabeça. De... Que pariu. O Vitor. Ô, mano, volta. Ou você não sabe contar, ou eu não sei. Porque eu já contei os seis superchats. Cinco. Cinco. Cinco, cinco, cinco. cinco? Então eu não Praia sei. Porra, Obrigado na conta, hein? Acontecia essas faladas contigo lá, meu irmão. De tanto tu guidar que eles eles acabavam ah, às vezes e você dando. É, né? Eles confundiam tua mente, mano. Eles <laughs> tanto e confundia tua mente. Eu tô fazendo as rebaixa aqui, já foram cinco. Eu, eu tava dia, também, né? mas ele botou dois do Glauco, aí eu pensei, pô deu seis, não? Ah. Vai, irmão. O Vitor mandou incessantemente. No chat. E por último aqui, ele mandou o superchat. Ah, então agora ele aprendeu, né? Que é, não adianta ficar é, mandando vagas é. no chat. Desde oito ah. horas. Desde que começou a transmissão ele mandou. E... Mano, Walter, pede pra eles falarem do campo de concentração. É o, é, o último capítulo lá do... A última entrevista que eu dei lá pra biógrafa e o, o editor foi... Saber. Campo de concentração. Ah, bom, eu passei por dois campos. O do PREC e o do Comandos. o comando é claro que é bem pior. Mas para mim, pior foi a captura. A minha captura do curso de comandos foi muito escrota. Porra, ali eu, ali eu cheguei a uma conclusão. Nunca mais quero ser capturado na minha vida. Onde <laughs> eu for, eu vou lutar até a morte porque eu não vou me entregar mais. Tirando todas as brincadeiras, mas. A captura pra mim vou falar do Flávio do a captura marcou muito. E foi mar pra marcar. Quem fez, fez para marcar. Pra ficar tipo assim, irmão, tiver que correr na hora de filtrar, se tiver que lutar, tiver que planejar, tiver que fazer tudo certo. Não queira passar por não sequer queira ser capturado. Mas, sendo capturado, aí começa um, um jogo né psicológico. Tem todo uma, um planejamento. Eu, como fui instrutor, depois do outro lado, eu vi. Tem todo um planejamento. O cara te bota em várias oficinas, mas tem oficina que pode ser muito pior do que aquilo. E muito mais real, realística. Tem uma realidade, né? Tem um sofrimento. É... Mas lá no fundo, no fundo, tu sabe que aquilo ali é um curso. Eu imagino que se isso aqui é um curso, se o nego é mal assim, que nem pica-pau, eu ele... vi é, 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 é. Já viu pica-pau? Mal que nem pica-pau? Então. Se. se... Se ali é um curso e o cara é mau assim, pô, imagina a realidade. Eu, o, o, que, o que eu assimilei, né? Eu sou muito prático, assim. Sou tão detalhista. Irmão, eu não quero passar por isso. E a fuga também, meu irmão. Pô, bicho, caraca, pra fugir, meu irmão, não dá pra caramba. Tem que... Todo arrebentado, não consegue pisar no chão. Nossa, a fuga deve ser horrível. Se fugiu também, não quero ser capturado de novo. E... Por mais que eu tente falar para você o que, que é, cara, vocês têm que passar, pô. É chato, é deprimente, é cansado... Can... Tem gente que se caga, tem gente que se mija, que perde os, os controles. Muito frio, né? Muito frio, muito... Muito... Muita coisa psicológica na tua cabeça. Tem gente que se perde. O cara ensaia. É C, é C, é C, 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 História xereca. Isso e aquilo, aquilo outro. O cara... Ah, quando chega lá, o cara... Toma, na primeira já cai tudo. Ele perde meio que o controle. É... No meu, que me marcou foi isso. Captura. Captura, para mim, foi muito pior do que o campo. para mim. Não sei se eu tava marcado, não sei o que que era, meu irmão. Mas maluco. Eu, eu, chegou uma hora que eu falava, cara, se esse cara me der mais uma aqui. Porra, não sei, o que que vai acontecer aqui? Vai ficar. O grunhar muito. Mas. Eu não, so, eu não sofri tanto no campo. Nem do PREC, nem do comandos. Eu, eu, mentalmente, eu não sofri. Sofri mais mentalmente no TRL. Porque eu tava ali, tipo assim, cara, me matar aqui, eles não vão. E aguentava, tipo assim. Eu tava, pô, é isso, aguenta, é isso, aguenta, é isso, aguenta. Doía, machucava, dolorido, mas eu já tava tipo assim: meu irmão, depois disso aqui acabou mesmo, é só fugir. Aí, se for capturado, vou apanhar mais um pouquinho, mas é só fugir de novo. Não é possível, isso aqui é um curso. Entendeu? O mais realista, eu, eu mentalmente eu não sofri. Fisicamente eu sofri muito. Mentalmente eu não sofri tanto. Eu sofri mentalmente com a captura. É meu testemunho, assim. Não, eu achei interessante que tu falou da captura, né? E tu falou, porra. E depois, quando eu fugi, foi uma merda também, porque eu olhei pra caralho. <laughs> Me fugi de novo. É. Porque, porra, quando tu foste, tu fala, acabou o sofrimento. Porra é. nenhuma. Foram 90 e poucos quilômetros andando. Caralho. 96, eu acho. 100. 100, é, sei lá. 100 quilômetros. Agora, irmão, é, todo mundo é capturado, é uma regra? Todo mundo é. Todo mundo, né? Tem que ser capturado e tem que fugir. Mano, volta. É o que, que, o que, que você estava fazendo na Páscoa de 1984? Mano, volta ou eu. Não, você. Ih, mano. Volta. está olhando né? para mim, qual foi? Ih, Depois fala bateu que. <laughs> <hein>, ah, <bateu sonho. risos> oh, o Meu ó, irmão, aqui. Igualzinho, ó. Oh. Né? É, tá... é, alguma é. coisa que aprende, né, é, cara? Não, não uma pequena é. coisa. Fala, aí, aí, quem não tava nesse ponto, não entendi. Vou reformular Acho que eu tô te bagunçando: o que, que você estava fazendo na Páscoa de 1984? Cara, eu não me lembro. Eu que eu lembro, nesse dia foi o primeiro dia que meu pai saiu com a minha mãe e eu tava no saco do meu pai na Sacanagem, tudo a respeito aos meus pais, é claro. Eu nasci em 86. Próximo da Páscoa de 86, porque eu, eu, eu nasci 11 de abril. Tem de 36 86 de 86. anos? Você ainda Não tava parece sendo? mais tempo. Tá acabadinho tá pra caramba, cara. hein, mané? Demais. Tá puído, Mané. Demais. Mas eu fico feliz quando, quando eu descubro que tu tem 45. Pô, eu tenho 46. Ah, tá acabado né? ah, <laughs> ó, São 10 anos a mais Com dois campos de concentração <laughs> é, quase, quase, porra, Com caraca, a com a Haiti Caraca, puta que parei. Irmão, é, é a porra do todinho Dessa geração porra. minha aí Envelhece rápido, irmão porra. Você aí em casa O que, que você estava fazendo Na Páscoa de 1984 Bom, eu tava Aprendendo a seguinte canção Avante sempre, avante. As avante sempre, avante. Exboslávia. E mostra o mundo inteiro seu valor. Seus filhos estão prontos para a luta. No céu, no mar, na terra, onde for. Exboslávia, seus filhos preferem morrer. Exboslávia, seus filhos preferem morrer. A viver sem te defender. A viver sem te defender, esposa Slavia, esposa Slavia, era a música do campo de concentração. Por que, que eu lembro dela até hoje? Porque eu aprendi com muito sofrimento, cara. muito sofrimento. Campo de concentração é algo brutal. Não existe treinamento para dor, não existe treinamento para tortura, não existe. Mas o campo de concentração para os comandos é para você entender, se conhecer, saber que você pode segurar a informação máximo até certo ponto. Segurar informação é, significa que alguém está saindo da linha inimiga, tá chegando. está entrando num, num corredor de fuga e vazão, está conseguindo escapar, significa que a tropa está conseguindo cumprir a missão, mas você está ali segurando a informação, e isso tem um preço. Então, para isso que existe no curso de comandos o treinamento de prisioneiro de guerra, campo de concentração. Foi em 1984, a gente... É tudo isso que o Bodão falou, você é capturado, você passa por um processo ali de, de muita pressão psicológica de muita pressão física, de você ser exigido fisicamente, você é levado ao seu limite ali, físico, psicológico. E o e pior medo que você tem de, após empreender a, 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 a fuga né, é você ser recapturado e passar aquilo tudo de volta. Está é, tá sendo escrito lá no meu livro, está né, sendo colocado lá, é, como é que foi meu campo de concentração? Foi muito criterioso, ali, muito prudente para colocar isso lá, porque realmente é um negócio muito sensível. Ainda vou ler novamente, vai voltar para mim o texto, eu vou ler novamente, vou ver se mantém lá o que eu, o que eu falei, mas é um negócio que é o, é o grande ponto do curso de comandos, né é, é muito forte, quem passou é, sabe que é, é, é algo que marca. E é isso. E é, tem uma, uma cena, tem um, um episódio da, desse período, que após a gente fazer a fuga, né, a, a, a gente faz o corredor de fuga e evasão são 100 quilômetros em condições sem alimentação, sobrevivendo com os próprios recursos da região, é a Serra do do mar, você atravessa lá. E, e você vai... As forças especiais, os forças especiais, eles montam né, pontos onde você tem que passar. Né? Isso em guerra ocorre. Você passa por aqueles pontos onde é trocada a senha ali, você recebe uma nova orientação para você seguir destino até que você chega às linhas amigas. E o último ponto foi muito... Foi algo assim que eu nunca vou esquecer, né? porque o quem coordenava esse último ponto era um sargento que, que até então a gente achava que o cara odiava a gente não queria a gente ali o sargento Adir tá vivo hoje tá ele mora lá no sul cara fantástico mas a gente achava assim caramba esse cara odeia a gente ele ralava a gente demais falava as coisas para gente e nesse dia ele estava lá no último ponto e foi quando a gente chega o meu grupamento chega eram, eram uns cinco e a gente chega e ele ele diz que acabou e deixa a gente botar o gorro dele, cada um um a um vai botando o gorro dele com a caveira, aquela sensação ela fica pro resto da vida. Você botar a caveira, assim se sentia, botei assim se sentia a caveira aqui, falei, caramba, consegui, caralho. Então é marcante. Mas é, é tão marcante que eu lembro, eu lembro da canção até hoje. O Rocha Marcelo de Rocha, que foi meu canga desde o 25 BIPQDT, ele incorporou comigo, me acompanhou no curso de comando meu canga, meu amigo até hoje. Ele lembra de todas as senhas desses pontos. Porque você tinha que decorar todas as senhas, para cada ponto daquele, você tinha que fazer uma troca de senha diferente. E ele lembra delas até hoje. Todas. Porque ele fez uma música, né? as senhas, ele lembra. Todas as senhas. Eu botei no livro lá todas as senhas. A quantidade, é. não, são, são é. quantas? Ah, são... Dezenas? Não. Passa de dez. Se... E aí a gente chega até chegar as linhas amigas, aí tava lá o, o É em Paraty, né? A minha chegada. Não, meu foi em Meu sai a de e chega... em Paraty. E aí a <laughs> gente é uma... É uma uma clareira assim no meio das montanhas, aí o CH-34 da Força Aérea vai nos resgatar, né? Aí estávamos lá com o capitão Cid, falecido capitão Cid, né? o Cid estava lá, que era o coordenador do curso. Então, é isso, o campo de concentração do curso de comandos, assim como o TRL, são, são pontos muito fortes do curso. E... Ficam marcados, né? Marcados, mas marcados mesmo. É um sofrimento, são três dias ali, é isso tudo que ele falou. Não é diferente para ninguém, né? Não, é, só muda às vezes o local, assim, mas a, a forja é a mesma. São, são três dias no campo. Incluindo a captura. São... E a fuga. É, acho que da captura até a fuga dá mais. Duas noites, na terceira noite a fuga. Sim. O frio, assim, absurdo. Você sem proteção nenhuma. É... E, e a fuga, tu falou assim, 100 KM, né? 100 KM, o isso corredor aí, de fuga e vazão. Isso aí dá e se você for, for recapturado, você perde o curso. É... Se você for recapturado, você não volta para o campo de concentração, você é desligado. É o, da última fase. Do... Então, é, no meu curso, teve gente que se jogou num barranco para não ser capturado. Se jogou. Não sei se dá dois dias, dois dias e meio, três dias. andar uns 30 quilômetros por dia? Sabe? Pois é, 100 km daí no mínimo é. dois dias, né? Eu quando finalizei eu fui me pesar eu tinha perdido eu já era magro tinha perdido 16 quilos. Né? É isso. Fechamos. Fechou? Não senti firmeza. Fechou pô. Antes queria agradecer a galera que está ainda tem mil pessoas assistindo então galera brigadão. É isso. Curujão Curujão do Fala Globo Podcast com assombroso nosso Enda. grande sargento Marco Antônio. Enda. E o nosso boadão Major André Luiz. Certo? E o nosso Glauber. É, isso aí, irmão. Tamo junto. Obrigado por tudo. Fala, mano. Volta. As participações do, do Assombroso foram é, é, as últimas, né? Foi a última lá dia 20 de fevereiro desse ano, em Niterói. E hoje. A última do ano. A última do ano. Isso aí, irmão. E foi uma honra ter recebido esse convite para ser a última do ano. Pois é, graças a Aline aí, eu tô aqui. Aline, eu te amo. Pois é, capricha do presente ah, amanhã. Ah, presente tá. Pô, já foi dado. Já foi dado. Bom. É isso, irmão. 2023 aí, eu quero conseguir ter um estúdio aqui no Rio, né? E trazer o nosso estúdio pro Rio, se não trazer, manter os dois. Então, a gente gosta de fazer as coisas com capricho, com carinho, né? comemoramos os 100 mil, comemoramos a saída do estúdio pequeno em Niterói, ah. comemoramos a inauguração do estúdio em Brasília. Estamos comemorando o final do ano, certamente comemoraremos e muito o novo estúdio aqui que o Papai do está preparando para a gente, abençoando. E os senhores, não sei como é que vai ser a programação, mas certamente serão convidados para fazer parte da festa Tamo no já. canal, porque vocês são parte e... As realizações do, do, do canal. Tem lá o tijolinho de vocês. Eu, um tempo. Eu fiquei um tempo falando, né? O tijolinho. O tijolo do episódio e tal foi assinado por fulano. Tem tempo que eu não falo. Então, Sombroso já assinou aí alguns tijolos ou tijolos. Qual é o plural? Tijolos. Aí sim. Porra, tu tá, até português tu é bom, hein, cara? Mais ou menos. <laughs> é isso aí, meu irmão. Tamo junto. Olha, Feliz 2023 para cada um de vocês. Que Deus os abençoe, São Jorge os proteja, que vocês corram atrás dos seus objetivos. E a amizade é o mais importante dessa vida. É isso. A amizade. Nem mesmo a força do tempo irá destruir Somos verdade. Muito bom. Antes de passar para o assombroso, eu quero pedir. Pro Bodão, porque ele não pode, porra, passar por aqui sem. Bodão! Jogo rápido, 30 segundos. Como é que foi a vibe da sua escolha em fazer o curso de comandos? Não é isso não, não é isso não, Amor, porra. Musiqueiro. Né? É, porra, ela tá doidão, ela tá doidão. Caralho, era pra acordar, porra! porra o isso... lá! E a porrada comeu Já começou o campo de concentração ali né? Muito bom E aí depois, é bom, é bom, é bom, comandos Aí sim, como é que é? E aí É aquele que começou com essa porra né? é, E a aí, bonita, meu irmão rapaz. Jogando aqui a palavra pro, pro assombroso Pegando esse gancho Você contou pra gente aqui que tu falou, só vou sair se o bordão latir, latir bordão. Caralho, cara. Como é que foi esse ciclo? Eu lembro esse como foi essa assim. Não, foi a sul americana é, Então foi, foi essa que a... eu quase fui pro bar. Foi a conquista da base jamaica, né? Que começou com a, com a tomada da, da Escola Nacional. Aí vai tomar as porra ao vivo os três, hein? Boa. Pô, mas, oh, foi, mas foi legal porque, rapaz, a, a gente chega, né? no caminho, antes, assim, tipo, 50 metros antes da freada definitiva do blindado. Nessa hora precisa do cara adrenalizado, entendeu? E aí, <laughs> porra, cara, a Tem gente sabia, né? a gente sabia que eles iam defender com tudo ali, né? Eu sabia. E aí eu, porra, cara, Podão, eu só saio se você latir. Ele olhou para mim assim. Ele deve ter pensado, caralho. Assombroso, não caga sua, não vai querer. Desse. Falei, tô falando sério, pô. Se você não, não latir, eu não saio dessa porra. Ele, não, eu vou latir, pô. Porra. porra, bodão, tu vai latir. Eu vou latir, pô. E aí, quando a blindado para assim, olho para ele, aí ele começa a latir, aí a porta. Psh, abriu aquele barulhinho do ar comprimido da porta. Psh, ali não tem mais volta. É. Aí ele já tá latindo, aí a gente desce. Pô. Aí aquilo tudo que aconteceu, né? O cara cai e tal, a gente erra lá e tal, o cara da rajada. Mas foi isso mesmo. Foi, caralho, esse latido aí. Só se leva da vida a vida e que se leva. Contagiou, né? Contagiou todo mundo. Era a ideia era essa. É isso, meu irmão. E também queria prestar uma homenagem a todos que comporam aquele. Compuseram aquele... Destacamento, a gente está aqui contando as nossas histórias, mas foi graças a todos eles. E ao Coronel Barroso Magno. Coronel, Que Deus o tenha. Combi p Ser mais do que parecer. Obrigado, irmão. Eu ia para casa e que botar no tardo aqui. Não, combite pela pé combate pela paz. O ser mais do que mais. Do que... É, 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 é o. Bota aí, Era o lema do batalhão. Sim. Combatendo pela paz. Porra, e aí, assombroso? Então é isso, irmão. Mais uma vez, obrigado. Pô, te dá aí um momento aí de tu ah, Imagina, eu que agradeço. É, a confiança aí, o pé, o pé quente aí do, do podcast, né? É, foi um divisor de águas pra mim também a partir da, do momento que eu tive lá no primeiro podcast realmente eu fiquei muito conhecido até hoje as pessoas que chegam é, me seguindo falam que, que me conheceram no, no podcast do Fala Glauber então desde o início eu vi o profissionalismo eu identifiquei o profissionalismo mas também um caráter assim pessoal você leva você, isso aqui para você é a tua vida você deve ter hobby lá fora, mas aqui é a tua atividade. Eu, eu vi isso. Eu vi o envolvimento da tua família, isso aí para mim é fundamental. O envolvimento do teu pai da esposa. Então tinha todo esse envolvimento, então isso aí me cativou. Sempre foi muito transparente. Eu, eu assisto, né? eu assisti praticamente todos os seus podcasts, sempre muito transparente, sempre muito correto. Então está de parabéns. Não tem como, é a receita, né? Não tem como dar errado. Se você faz um bom trabalho, é, mesmo que demore, não é o teu caso, um dia será reconhecido. Então, essa é a mensagem. Insista né, em ser honesto, ser correto, ser ético, que uma hora vai dar certo. Aqui, graças a Deus, está dando certo. Me sinto muito lisonjeado de ter é, fechado aí o ano no podcast e principalmente, né, porra, olha só, na presença de um cara que eu admiro desde o Bodão, eu fui eh, 2010 para missão no Haiti por conta dele. Eu já tinha praticamente decidido que eu não iria, pesou muito, porque é um cara que eu confio, que eu, porra, tenho total confiança, é um grande amigo que eu fiz nas forças especiais. Eu tenho um seleto de do FESP de amigos na, nas forças especiais. Eu sempre regulei da seguinte forma: o que, que é amigo? Dentro das Forças Armadas, dentro do Exército. Quem eu levaria para impor a missão com praticamente zero chance de, de, de voltar? E aí eu tenho esse cara está lá, tem outros, são um Cortes está lá. Não vou me estender muito, que vai ter gente que vai chorar, foda-se. Mas esse cara está lá, entendeu? Então, é um grande amigo que eu fiz. Então, terminar o ano fazendo o podcast aqui, no teu podcast. Porra, isso aí para mim é a realização. Então, porra, obrigado a equipe toda aí, parabéns pela condução aí. A Sônia, obrigado por sempre me apoiar, me incentivar para comparecer comparecer esses eventos, enfim. A todos, a todos que assistiram, né? tiveram paciência. Tem gente até agora, às três e vinte e pouco da, da manhã, assistindo. Né? Então, obrigado a vocês. A fidelidade, a paciência de estar escutando aí veteranos, soldados veteranos contando suas histórias de vida e de, de combate. Então, muito obrigado. Isso aí, irmão. Porra, que honra. Que honra receber vocês e saber que é, vocês admiram e têm respeito por mim. Graças à nossa relação aí, né, fora das câmeras, naturalmente eu já me sentia lisonjeado por isso. Fico mais ainda com as tuas palavras, irmão. Obrigadão mesmo. E, porra... Tamo junto misturado. Obrigado, irmão. Viva a morte. Viva, viva a, guerra. a guerra Viva, viva, Valdito, Valdito. Valdito, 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 guerra. De guerra. Bom demais. É isso aí, rapaziada. Ei, bateu agora, é bom, é, Agora é. fez. Foi... Agora foi. Não dá não, não sou comando, não sou porra nenhuma, Tua vozinha de pombo ainda vai melhorar. <laughs> É isso aí, rapaziada, aqui comigo, ó. Quero dar um recado para vocês mais uma vez. 2023 é o ano da aprovação. Eu botei isso na minha cabeça que em 2013 seria o ano da minha aprovação. Sabe o que aconteceu? Não veio. Mas no teu ano pode vir, mas depois veio. Então, essa é a minha história. Eu quero te dizer o seguinte, porra, vocês têm que entender, rapaziada. Tem que parar de rir, porra. Aí, cambada. Pare... o que é isso. Sabe quem é a culpa? É falta de, de, de incentivo. A culpa é tua, captura, irmão. É, oh, tu foi elogiar né? esses caras, meu irmão. Acabou. Mas aí seguindo. Vai, vai. Falta seguindo, de captura, seguindo, falta de captura. É porque os caras não têm um filho. É, eles não sabem é, que é, é vir depois, é, eles estão rindo antecipado. Falta é. captura. Ó, tu falou o quê? O que leva da vida são quem? Só se leva os da vida amigos. a vida que se leva e Aí o fora tu bota os amigos no teu negócio. Aí eles ficam, porra, te ficam bagunçando. Então, todo respeito ao estratégia, porra. É. Eu quero passar a mensagem para vocês que 2023 é o ano da sua aprovação, acredite nisso. Sabemos que a caminhada é difícil, nem todos vão passar. Naturalmente, é, você também sabe disso. Agora, o teu ano é 2023, depende de você. Você tem que se dedicar. Faça a sua parte, porque eu tenho certeza que o estratégia falar a parte deles vai te dar o melhor material, o melhor conteúdo. Se você não passar porque você não está maduro se você continuar no mesmo material, com a mesma qualidade de estudo e de suporte, a sua aprovação vai chegar. 2013, eu sonhei que seria meu ano. Não passei porque eu não me dediquei o suficiente e não tinha acesso a material de verdade. Quando eu tive acesso a material de verdade e consegui estar maduro para me dedicar, as coisas aconteceram. Assim foi no podcast. Então, se você me permite, fica aí o meu conselho de final de ano para você. É um clássico, né? Porra, ano que vem eu vou fazer isso. Bote isso como verdade na sua vida, que você vai conseguir. Fica com Deus, Deus te abençoe, abençoe sua família. Tamo junto e. Fala, Glauber!